Mas ele não saiu correndo, porque, apesar do horror, sentiu uma estranha sensação de conforto. Conforto e outra coisa, uma coisa mais básica, uma sensação de volta ao lar. Há sete de nós aqui, pensou ele de novo, quando Bill terminou de falar. Ele abriu a boca sem saber direito o que ia dizer. Eu vi o palhaço, disse ele. O quê? Rit e Stan perguntaram ao mesmo tempo, e Beverly virou a cabeça tão rapidamente que o rabo de cavalo voou do ombro esquerdo para o direito. Eu ouvi no 4, disse Mike lentamente, se dirigindo mais a Bill. Os olhos de Bill intensos e totalmente concentrados estavam nos dele, exigindo que prosseguisse. Sim, no 4 de julho. Ele parou de falar por um momento, pensando. Mas eu conhecia ele. Eu conhecia ele porque não foi a primeira vez que vi uma coisa, uma coisa errada. Ele pensou no pássaro, então, e foi a primeira vez que se permitiu realmente pensar nele, exceto em pesadelos, desde maio. Ele achava que estava ficando maluco. Foi um alívio descobrir que não era maluco, mas era um alívio apavorante mesmo assim. Ele molhou os lábios. — Continua, disse Bev com impaciência. Anda logo. — Bom, a questão é, eu estava no desfile. — Meu, eu te vi, disse Ed. Você estava tocando o saxofone. Ah, na verdade é um trombone, disse Mike. Toco na banda da escola batista Neibolt. Então eu vi o palhaço. Ele estava entregando balões para as crianças no cruzamento das três ruas no centro. Estava exatamente como Ben e Bill disseram: de roupa prateada com botões laranjas, maquiagem branca no rosto, sorriso grande e vermelho. Não sei se era batom ou maquiagem, mas parecia sangue. Os outros estavam sentindo agitados agora, mas Bill só continuou olhando para Mike com atenção. Tufos laranjas de cabelo, perguntou Mike, fazendo-os inconscientemente na própria cabeça com os dedos. Mike assentiu. Ver ele assim me deu medo. E enquanto eu estava olhando para ele, ele se virou e assinou para mim, como se tivesse lido minha mente ou meus sentimentos, ou seja lá como se diz. E isso, ah, me deu mais medo ainda. Eu não sabia por que na hora, mas ele me deu tanto medo que por alguns segundos não consegui tocar mais o trombone, minha boca secou completamente e senti. Ele olhou rapidamente para Beverly. Ele lembrava claramente agora a forma como o sol, de repente, pareceu insuportavelmente intenso no metal do trombone no cromado dos carros, a música alta demais, o céu azul demais, o palhaço levantou uma das mãos com luvas brancas, a outra estava cheia de fios e balões, e acenou lentamente de um lado para o outro com um sorriso sangrento vermelho demais e largo demais, um grito de cabeça para baixo, ele lembrava com a pele de seus testículos ficou arrepiada que seu intestino, de repente, pareceu frouxo e quente, como se ele pudesse eliminar um bolo casual de merda na calça. Mas não podia dizer isso na frente de Beverly. Não se diziam coisas assim na frente de garotas, mesmo se ela fosse o tipo de garotas para quem se pode dizer coisas como piranha e filho da puta. Senti medo, concluiu ele, sentindo que era uma declaração fraca, mas não sabendo como dizer o resto. Mas eles estavam assentindo, como se entendessem, e ele sentiu um alívio indescritível tomar conta de si. De alguma forma, aquele palhaço olhando para ele, dando o um sorriso vermelho, com a mão de luva branca se balançando de um lado para o outro. Aquilo foi pior do que Harry Bowers e todos os outros atrás dele. Muito pior. Logo passamos por ele, prosseguiu Mike. Marchamos até a colina da rua Main. E vi ele de novo, dando balões para as crianças, só que muitas delas não queriam pegar. Algumas das menores estavam chorando. Não consegui entender como ele conseguiu chegar lá no alto tão rápido. Pensei que deviam ser dois, sabe, os dois vestidos do mesmo jeito, uma dupla. Mas ele se virou e acenou para mim de novo. E eu sabia que era ele. Era o mesmo cara. Ele não é um cara, disse Rite, e Beverly tremeu. Bill passou o braço ao redor dela por um momento, e ela olhou para ele com gratidão. Ele acenou para mim e piscou, como se a gente tivesse um segredo. Ou como, como se ele soubesse que eu tinha reconhecido ele. Bill tirou o braço dos ombros de Beverly. Você re reconheceu ele? Acho que sim, disse Mike. Preciso verificar uma coisa antes de dizer com certeza. Meu pai tem umas fotos, ele coleciona. Escuta, vocês brincam aqui sempre, né? Claro, disse Ben, é por isso que estamos construindo a sede. Mike assentiu. Vou verificar se estou certo. Se estiver, posso trazer as fotos. Fofotos velhas? Perguntou Bill. É. Que que mais? Perguntou Bill. Mike abriu a boca e voltou a fechar. Ele olhou ao redor com insegurança e disse: Vocês iam achar que estou louco, louco ou mentindo? Você a, acha que nós somos loucos? Mike balançou a cabeça. Pode apostar que não somos, disse Ed. Tem muita coisa errada comigo, mas não sou o Lelé. Acho que não. Não disse Mike. Não acho que vocês são loucos. Não, não vamos pe pensar que é lo, lo doido também. Disse Bill. Mike olhou para eles, limpou a garganta e disse: Eu vi um pássaro. Uns três meses atrás eu vi um pássaro. Stan olhou para Mike. Que tipo de pássaro? Falando com mais relutância do que nunca, Mike disse: Parecia um pardal mais ou menos, mas também parecia um pintarroxo. Tinha peito laranja. — Bem, o que um pássaro tem de tão especial? — perguntou Ben. — Tem um monte de pássaros em Derry. Ele se sentiu desconfortável e, ao olhar para Stan, teve certeza de que ele estava se lembrando do que tinha acontecido na torre de água e como impediu que as coisas acontecessem gritando nomes de pássaros, mas esqueceu tudo sobre isso quando Mike voltou a falar. O passo era maior do que um trailer, disse ele. Ele olhou para os rostos chocados e impressionados, esperou pelas gargalhadas, mas não ouviu nenhuma. Stan parecia que tinha levado um golpe com um tijolo. O rosto dele estava tão pálido que ficou da cor da luz delicada do Sol de Novembro. Juro que é verdade, disse Mike, que era um pássaro gigante, como um daqueles em filmes de monstros que são para ser pré-históricos. É como em um ataque vem do polo, disse Hit. Ele pensou no pássaro que tinha uma aparência meio falsa, mas quando chegou a Nova York ele ainda estava empolgado bastante para derramar a pipoca pela murada do balcão do Aladdin. Fox Fox Wart, o teria expulsado, mas o filme já tinha acabado mesmo. Às vezes você levava uma surra, mas, como Big Bill dizia, às vezes você também ganhava uma. Mas não parecia pré-histórico, disse Mike, e não parecia um daqueles, sei lá como se diz, que os gregos e romanos inventavam histórias sobre eles. Ro Roca, sugeriu Bill. É, acho que é isso. Não parecia um desses também. Era só uma combinação de pinta roxa e pardal, os dois pássaros mais comuns que se vê. Ele riu com um pouco de exagero. O Onde? começou Bill. Conta pra gente, disse Beverly, simplesmente, depois de um momento para relembrar. Mike contou... E ao contar a história, ver os rostos deles ficarem preocupados e assustados, mas não incrédulos nem debochados, ele sentia um peso incrível se retirado do peito. Como bem com sua múmia ou Ed com seu leproso e Stan com os garotos afogados, ele tinha visto uma coisa que deixaria um adulto louco, não só de pavor, mas com a força intensa de uma irrealidade grande demais para ser explicada ou por falta de explicação racional simplesmente ignorada. O rosto de Elias ficou queimado e preto com a luz do amor de Deus, pelo que Mike leu, mas Elias era um homem velho quando isso aconteceu, e talvez isso fizesse diferença. Não teve um outro desses caras da Bíblia, um pouco mais velho do que uma criança que lutou com um anjo de igual para igual. Ele tinha visto aquilo e prosseguiu com a vida, tinha integrado a lembrança, a visão do mundo. Ainda era jovem o bastante e a visão estava tremendamente ampla. Mas o que aconteceu naquele dia assombrou os cantos escuros de sua mente mesmo assim e às vezes em sonhos ele corria daquele pássaro grotesco quando a sombra dele caía sobre Mike, vinda do céu. Ele se lembrava de alguns desses sonhos e não se lembrava de outros, mas eles estavam lá, sombras que se moviam sozinhas. O quão pouco ele tinha esquecido e o quanto isso ainda o perturbava, conforme ele cumpria suas tarefas diárias, ajudando o pai, indo para a escola, andando de bicicleta, fazendo pequenos serviços para a mãe, esperando que os grupos americanos aparecessem em American bandstand depois da escola, talvez fosse mensurável apenas de uma maneira. O alívio que ele sentiu ao compartilhar com os outros. Quando fez isso, ele percebeu que foi a primeira vez que se permitiu pensar inteiramente no acontecimento desde aquela manhã perto do canal, quando ele viu as marcas estranhas e o sangue. 4. Mike contou a história do pássaro na siderúrgica e como ele correu para dentro da chaminé para fugir dele. Mais tarde, três dos otários, Ben, Rich e Bill, foram andando na direção da biblioteca pública de Derry. Ben e Rich estavam de olho em Bowers e companhia, mas Bill só olhava para a calçada com a testa franzida, perdido em pensamento. Cerca de uma hora depois de contar a história, Mike foi embora, dizendo que o pai o queria em casa às quatro para colher ervilhas. Beverly tinha que ir ao mercado e fazer o jantar do pai, disse ela. Tanto Ed quanto Stan tinham coisas para fazer, mas antes de se separarem eles começaram a cavar o que se tornaria, se bem estivesse certo, a sede subterrânea do clube. Para Bill e para todos eles, desconfiava ele, começar a cavar parecia um ato quase simbólico. Eles tinham começado, fosse lá o que eles tivessem que fazer como grupo, como unidade. Eles tinham começado. Bem perguntou a Bill se ele acreditava na história de Mike Hanlon. Eles estavam passando pela casa comunitária de Derry e a biblioteca ficava logo à frente, uma construção de pedra confortavelmente protegida pela sombra de olmos de um século de idade e intocados pela grafiose, que mais tarde os infectaria e diminuiria sua quantidade. Acredito. Disse Bill. Ah, acho que era a verdade. L loucura, mas verdade. E você, Rite? Rite assentiu, acredito. Detesto acreditar se é que vocês me entendem, mas acho que entendem. Lembram o que ele disse sobre a língua do pássaro? Bill e Ben assentiram. Tofos, laranja nela. Foi o detalhe final, disse Hit. Parece coisa de vilão de quadrinhos. Lex Luthor, ou Coringa, ou alguém assim, sempre deixa uma marca. Bill assentiu pensativamente. Era como um vilão de quadrinhos. Por que eles vinham assim? Pensavam nele assim? Sim, talvez fosse isso. Era coisa de criança, mas parecia que era disso que essa coisa se alimentava de coisas de criança. Eles atravessaram a rua para o lado da biblioteca. Eu perguntei a esta Stan se e ele já ouviu falar de um pássaro assim, disse Bill. Não, não necessariamente grande, mas só de verdade, sugeriu Hit. Bill assentiu. E ele disse que pode existir um pássaro assim na América do Sul ou na África, mas não por aqui. Então ele não acreditou perguntou bem ele a acreditou sim disse Bill e então contou uma outra coisa que Stan sugeriu quando Bill andou com ele até onde tinha deixado a bicicleta. A ideia de Stan era de que mais ninguém poderia ter visto aquele pássaro antes de Mike contar a história para eles. Outra coisa talvez, mas não aquele pássaro, porque o pássaro era um monstro pessoal de Mike Hanlon. Mas agora, porque agora o pássaro era a propriedade do clube dos otários todo, não era? Qualquer um deles poderia ver. Poderia não ter exatamente a mesma aparência. Bill poderia ver como um corvo, Hit como um falcão, Beverly como uma águia dourada, até onde distância, sabia. Mas a coisa podia ser um pássaro para todos eles agora. Bill falou para Stan que, se isso fosse verdade, então qualquer um deles poderia ver o leproso, a múmia ou, possivelmente, os garotos mortos. — O que quer dizer que temos que fazer alguma coisa logo, se é que vamos fazer alguma coisa? Respondeu Stan. — A coisa sabe. — O quê? Perguntou a Bill intensamente. — Tudo o que sabemos. — Cara, se a coisa souber disso, estamos ferrados, — respondeu Stan. — Mas pode apostar que a coisa sabe que estamos sobre a coisa. Acho que vai tentar nos atingir. — Você ainda está pensando na nossa conversa de ontem? — Estou. — Eu queria poder ir com você. — Bebem, ri, rite, vão. Bem é muito inteligente. E rite também quando não está de sacanagem. Agora de pé em frente à biblioteca. Riet perguntou a Bill exatamente o que ele tinha em mente. Bill contou para ele, falando lentamente, para não gaguejar demais. A ideia vinha circulando em sua mente nas duas últimas semanas, mas foi preciso a história de Mike sobre o pássaro para que ela se cristalizasse. O que você fazia quando queria se livrar de um pássaro? Ah, atirar nele era definitivo. O que você fazia quando queria se livrar de um monstro? Aos filmes sugeriam que atirar neles com uma bala de prata era bem definitivo. Ben e Rich ouviram isso com respeito suficiente. Depois, Rich perguntou: "Como se arruma uma bala de prata, Big Bill? Manda encomendar? Muito engraçado. Vamos ter que fa fazer. Como? Acho que é por isso que estamos na biblioteca", disse Ben. Rit assentiu e empurrou os óculos no nariz. Por trás dele, seus olhos estavam atentos e pensativos, mas cheios de dúvida, pensou Bill. Ele mesmo estava cheio de dúvidas, pelo menos não havia tolice nos olhos de Rit, e isso era um passo na direção certa. Está pensando na Walter do seu pai? perguntou Rit, e a que levamos para a rua Naboth? É, disse Bill. Mesmo se pudéssemos realmente fazer balas de prata, disse Rit, onde conseguiríamos a prata? —Deixa que eu me preocupo com isso, disse bem baixinho. —Ah, tudo bem, disse Heath. Vamos deixar um monte de feno se preocupar com isso. E depois o quê? A rua Neibolt? De novo? Bill assentiu. —A rua ne ne ne, -Ne -Neibolt. de novo? E então a gente explode a porra da cabeça dela? Os três ficaram ali mais um momento, olhando uns para os outros solenemente. Depois foram para a biblioteca. Cinco — Minha nossa senhora, é aquele sujeito negro de novo! — gritou Ritchie, com a voz do policial irlandês. Uma semana tinha se passado, já era quase o meio de julho, e a sede subterrânea do clube estava praticamente pronta. — Uma ótima manhã para você, senhor O'Halloran. Um dia lindo, lindo. Ele promete ser lindo, como batatinhas crescendo, como minha mãe. Até onde eu sei, amanhã acaba ao meio-dia, Ritchie disse bem, aparecendo no buraco. E meio-dia foi duas horas atrás. Ele e Ritchie estavam reforçando as laterais do buraco. Bem tinha tirado o moletom porque o dia estava quente e o trabalho pesado. A camiseta dele tinha cor cinza de suor e grudava no peito e na barriga protuberante. Ele parecia incrivelmente alheio à aparência, mas Mike achou que, se bem ouvisse Beverly chegando, colocaria aquele moletom largo antes que desse para piscar. Não seja tão fresco, você parece Stan, o cara, disse Hit. Ele tinha saído do buraco cinco minutos antes porque, ele disse para ben, estava na hora do intervalo para um cigarro. Pensei que você tivesse dito que não tinha cigarros, dissera bem. Não tenho, respondera Hit, mas o princípio permanece o mesmo. Mike estava com um álbum de fotos do pai debaixo do braço. Cadê todo mundo? perguntou. Ele sabia que Bill tinha que estar ali por perto, porque havia deixado a bicicleta parada debaixo da ponte perto de Silver. Bill e Ed foram para o lixão meia hora atrás para procurar mais tábuas, disse Hit. Stan e Bev foram até Reynolds, material de construção, para buscar dopradiças. Não sei o que o monte de feno está fazendo lá embaixo, mas não deve ser coisa boa. O garoto precisa que alguém fique de olho nele, sabe? Aliás, você nos deve 23 centavos se ainda quer participar do clube. Sua parte nas dobradiças. Mike passou o álbum do braço direito para a esquerda e enfiou a mão no bolso. Ele contou 23 centavos, deixando um total de dez em seu tesouro pessoal. E entregou para Hit. Em seguida andou até o buraco e olhou dentro. Só que não era mais um buraco. As laterais estavam quase retas. Cada lado foi reforçado com tábuas. Eram tábuas velhas. Mas bem, Bill e Stan tinham trabalhado direito para ajeitá-las com ferramentas da oficina de Isaac Denbrog, E Bill tinha tomado muito cuidado para garantir que todas as ferramentas voltassem para o lugar todas as noites e na mesma condição que estavam quando retiradas. Ben e Beverly tinham pregado pedaços em cruz entre os suportes. O buraco ainda deixava Ed um pouco nervoso, mas era da natureza de Ed, empilhados cuidadosamente, um dos lados estavam quadrados de terra, com grama que, mais tarde, seriam presos à cobertura. Acho que vocês sabem o que estão fazendo, disse Mike. Claro, disse bem, e apontou para o álbum. O que você trouxe? O álbum de Derry, do meu pai, disse Mike. Ele coleciona fotos velhas e recortes sobre a cidade. É o hobby dele. Eu estava olhando alguns dias atrás. Contei que pensei ter visto aquele palhaço antes, e vi aqui. Por isso eu trouxe. Ele estava com vergonha de acrescentar que não tinha tido coragem de pedir permissão ao pai para fazer isso. Por medo das perguntas que um pedido desses poderia despertar, ele tirou o álbum da casa como um ladrão, enquanto o pai plantava batatas no campo oeste e a mãe pendurava roupas no quintal. Pensei que vocês deviam dar uma olhada. Vamos ver então, disse Rit. Eu gostaria de esperar até todo mundo estar aqui. Pode ser melhor. Tudo bem. Para falar a verdade, Hit não estava tão ansioso para ver mais fotos de Del, desse ou de qualquer outro álbum, não depois do que aconteceu no quarto de George. Quer ajudar a mim e bem com o resto do reforço? Pode apostar. Mike colocou o álbum do pai no chão com cuidado, longe o bastante do buraco, para não ficar sujo com terra voando, e pegou a pá de bem. «Cave aqui», disse bem, mostrando o local para Mike. «Cave uns 30 centímetros, depois vou colocar uma tábua e segurar reta contra a lateral enquanto você coloca a terra de volta». «Bom plano, cara», disse Hit, com sabedoria de onde estava, na beirada da escavação, com os tênis balançando no buraco. «O que tem de errado com você?», perguntou Mike. Tenho um osso na minha perna, disse Ritchie confortavelmente. Como está indo seu projeto com Bill? Mike parou para tirar a camisa e começou a cavar. Estava quente ali mesmo no Barrens. Grilos cricrilavam baixo, como relógios de verão na vegetação. Ah, nada mal, disse Ritchie. E Mike pensou tê-lo visto lançar um olhar de aviso para bem, eu acho. Por que você não liga o rádio, Hit? Perguntou Ben. Ele colocou uma tábua no buraco que Mike cavou e segurou ali. O rádio de Hit estava pendurado pela tira no lugar de sempre, no galho grosso de um arbusto ali perto. As pilhas acabaram, disse Rit. Você levou meus últimos vinte e cinco centavos para as dobradiças, lembra? Cruel, monte de feno, muito cruel. Depois de todas as coisas que fiz por você, além do mais, aqui só pega a WABI e lá só toca rock, bobo. Hã? Perguntou Mike. Monte de Feno acha que Tommy Sands e Pat Boone cantam rock and roll, disse Hit. Mas isso é porque ele é doente. Elvis canta rock and roll. Ernie K Doy canta rock and roll. Carl Perkins canta rock and roll. Bobby Darin, Buddy Holly, Ah, oh, o Peg, my Peg, su, por favor, Hit, disse bem. Além desses, disse Mike, apoiando-se na pá, tem Fats Domino, Chuck Berry, Little Richard, Shep and the Limelights, Laverne Baker, Frank Lymon and the Teenagers, Hank Ballards and the Midnighters, The Coasters, The Isley Brothers, The Crests, The Shorts, Stick McGee. Eles estavam olhando para Mike com tanta admiração que ele riu. Me perdi depois de ler o disse Rich. Ele gostava de ler o mas se tinha um herói secreto do rock and roll naquele verão, era Jerry Lee Lewis. A mãe dele tinha entrado por acaso na sala quando Jerry Lee estava tocando em American Bandstand. Foi na parte do show em que Jerry Lee subia no piano e tocava de cabeça para baixo, com o cabelo caindo no rosto. Ele estava cantando High School Confidential. Por um momento, rich achou que a mãe ia desmaiar. Ela não desmaiou, mas ficou tão traumatizada pelo que viu, que falou no jantar daquela noite sobre mandar Hit para um daqueles acampamentos, estilo militar, durante o resto do verão. Agora, rich balançou a cabeça para o cabelo cair sobre o rosto e começou a cantar. Come another baby, all the cats are their high school rocking. Bem começou a cambalear ao redor do buraco, segurando a barriga protuberante e fingindo vomitar. Mike tapou o nariz, mas estava rindo tanto que saíam lágrimas dos olhos. — Qual é o problema? — perguntou o Heath. — O que incomoda vocês? — Isso foi bom, foi muito bom. — Ah, cara — disse Mike. E agora ele estava rindo tanto que mal conseguia falar. — Foi incrível, quero dizer, foi realmente incrível. — Negros não têm gosto — disse Heath. — Acho até que está na Bíblia oh mama disse Mike, rindo mais do que nunca, quando Hit perguntou com perplexidade sincera o que aquilo queria dizer, Mike se sentou e se balançou para frente, e para trás, uivando e segurando a barriga. Você deve achar que estou com inveja, disse Hit, deve achar que quero ser negro agora bem também caiu sentado, rindo loucamente, seu corpo todo tremia e balançava de forma alarmante, seus olhos estavam saltados. Chega, Ritchie! — Conseguiu dizer ele? Vou cagar na calça, vou morrer se você não pá parar. Eu não quero ser negro, disse Ritchie. Quem quer usar calça rosa e morar em Boston e comprar pizza de fatia? Quero ser judeu que nem o Stan. Quero ser dono de uma casa de penhores e vender canivetes e vômito de plástico e guitarras usadas. Bem e mais que agora estavam berrando de tanto rir, as gargalhadas deles ecoavam pela vegetação e pela ravina que tinha o um nome errôneo de barrens, fazendo pássaros levantarem vôo e esquilos ficarem momentaneamente paralisados. Era um som jovem, penetrante, vital, sem sofisticação, livre. Quase todas as coisas vivas no alcance daquele som reagiram a ele de alguma forma. Mas a coisa que saiu de um esgoto largo de concreto no alto do Kenduskeg não estava viva. Na tarde anterior tinha havido uma tempestade repentina. A futura sede do clube não tinha sido muito afetada, desde que as operações de escavação começaram. Bem cobria o buraco cuidadosamente cada noite com um pedaço rasgado de lona que Ed tinha arrumado atrás do Wallace spa. Tinha cheiro de tinta, mas funcionou. E os escoadouros abaixo de Derry ficaram lotados de água durante duas ou três horas. Foi o fluxo da água que empurrou essa coisa desagradável para o sol, para que as moscas a encontrassem. Era o corpo de um garoto de nove anos, chamado Jimmy Cullen. Exceto pelo nariz, o rosto não existia mais. Havia uma maçaroca sem feições, onde antes ele ficava. A carne viva estava sarapintada de marcas pretas fundas que talvez apenas Estan e Yures reconhecesse o que eram. Bicadas, bicadas feitas por um bico bem grande. A água corria por cima da calça de algodão lamacenta de Jimmy Cullen. As mãos brancas flutuavam como peixes mortos. Elas também tinham sido bicadas, mas não tanto quanto o rosto. A camisa estampada inflava e murchava, e inflava e murchava como uma bexiga. Bill e Ed, carregando tábuas obtidas no lixão, atravessaram Candleskeg, pisando em pedras a menos de 40 metros do corpo. Eles ouviram Hit bem e Mike rindo, sorriram um pouco e se apressaram pelos destroços não vistos de Jimmy Cullen para ver o que era tão engraçado. 6. Eles ainda estavam rindo quando Bill e Ed chegaram à clareira, suando com o peso da madeira. Até Ed, normalmente pálido como um queijo, estava com o rosto corado. Eles largaram as tábuas na pilha de suprimentos, quase vazia. Ben saiu do buraco para inspecioná-las. Que beleza! Disse ele. Uau, ótimo! Bill desmoronou no chão. Posso ter meu ataque cardíaco agora ou preciso esperar até mais tarde? Mais tarde, disse bem distraidamente. Ele tinha levado algumas ferramentas para o Barrens e estava agora examinando as novas tábuas com atenção, martelando pregos e retirando parafusos. Ele jogou uma de lado porque estava rachada. Bater em outra provocou um som oco em pelo menos três pontos e ele também a descartou. Édia estava sentado em um monte de terra, observando. Ele deu uma borrifada na bombinha na mesma hora que Ben tirou um prego enferrujado de uma tábua com a parte de trás do martelo. O prego gemeu como um animal desagradável no qual alguém pisou e que não gostou nada disso. Você pode pegar tétano se se cortar com um prego enferrujado, Ed informou a bem. É, disse Hit. O que é tétano? Parece doença de mulher. Você é um palhaço, disse Ed. É tétano, não tetano, e é um tipo de infecção. Tem os micróbios especiais que crescem na ferrugem, sabe? E se você se cortar, eles podem entrar no seu corpo e um foder seus nervos. Ed ficou ainda mais vermelho, usou a bombinha de novo. Jesus, disse Rit impressionado, parece horrível. Pode apostar. Primeiro, seu maxilar trava com tanta força que você não consegue nem abrir a boca nem para comer. É preciso abrir um buraco na sua bochecha para enfiar líquidos por um tubo. Ah, cara, disse Mike, de pé na beira do buraco. Seus olhos estavam regalados, as cornas muito brancas no rosto marrom. Tem certeza? Minha mãe me contou, disse Ed. Depois sua garganta trava e você não consegue comer mais e acaba morrendo de fome. Eles refletiram sobre esse horror em silêncio. Não tem cura, acrescentou Ed. Mais silêncio. Então disse Ed bruscamente: "Sempre prestem atenção em pregos enferrujados e merdas assim. Tive que tomar vacina de tétano uma vez e doeu muito. Então por que você foi pro lixão com Bill e trouxe toda essa merda?" perguntou o. Hit. Ed olhou rapidamente para Bill que estava olhando para a sede do clube e havia amor e adoração ao herói suficiente naquele olhar para responder à pergunta. Mas Ed disse baixinho: "Algumas coisas precisam ser feitas mesmo quando existe risco". Foi a primeira coisa importante que aprendi e que não foi com a minha mãe. Eles ficaram mais um pouco em um silêncio não tão desconfortável, e então Ben voltou a martelar pregos enferrujados, e depois de um tempo Mike Hanlon se juntou a ele. O rádio de hit, agora sem voz, pelo menos até que ele recebesse a mesada ou encontrasse um gramado para parar, se balançou no galho baixo da brisa fraca. Bill teve tempo para refletir sobre como tudo isso era estranho, como era estranho e perfeito que eles todos estivessem ali no verão. Ele conhecia algumas crianças que tinham ido visitar parentes, conhecia algumas que tinham ido para a Disneylândia na Califórnia, ou para Cape Cod, ou no caso de um cara, para um lugar inimaginável que parecia muito distante, com o nome estranho e ligeiramente familiar de Havia crianças em acampamentos de igreja, em acampamentos de escoteiros, em campos de riquinhos, onde se aprendia a nadar e jogar golfe, acampamentos onde você aprendia a dizer "ei, mandou bem!" em vez de "foda-se!" quando seu oponente mandava um saque fatal para cima de você, no tênis. Havia crianças cujos pais simplesmente as levaram para longe, Bill conseguia entender isso. Ele conhecia algumas crianças que queriam ir para longe, apavoradas pelo bicho papão que rondava Derry nesse verão. Mas desconfiava que havia ainda mais pais apavorados por esse bicho papão. Pessoas que tinham decidido passar as férias em casa resolveram ir para longe. — Bistade? Era na Suécia, Argentina, Espanha? De repente, parecia um pouco o pânico da polio em 1956, quando quatro crianças que foram nadar na piscina do O'Brien Memorial pegaram a doença. Adultos, uma palavra totalmente sinônima de mães e pais, na mente de Bill, decidiram na época, assim como agora, que longe era melhor, mais seguro. Qualquer pessoa que pudesse se afastar, se afastou, Bill entendia longe e conseguiu refletir sobre uma palavra de tamanho mistério, como guistade, mas mistério era um consolo frio em comparação com o desejo. Guistade era longe, Derry era desejo. E nenhum de nós foi para longe, pensou ele, vendo bem em Mike arrancarem pregos velhos de tábuas velhas, enquanto Ed andava até os arbustos para dar uma mijada. Você tinha que ir assim que pudesse, para evitar dano sério à bexiga, disse ele para Bill uma vez, mas também tinha que tomar cuidado com ela venenosa, porque quem precisava disso no pinto? Estamos todos aqui em Derry. Nada de acampamento, nada de parentes, nada de férias, nada de longe. Todos aqui, presentes e participantes. Tem uma porta ali embaixo, disse Ed, fechando o zíper ao voltar. Espero que você tenha balançado, Ed, disse Hit. Se você não balançar sempre, pode pegar câncer, minha mãe me disse. Ed pareceu assustado, um pouco preocupado, mas depois viu o sorriso de Hit. Ele lançou um olhar intenso, ou tentou, e disse. Era grande demais para nós carregarmos, mas Bill disse que se todos nós fôssemos lá, dava para trazer para cá. É claro que nunca dá para sacudir completamente, prosseguiu Rit. Quer saber o que um homem sábio me disse uma vez, Edis? Não, disse Ed, e não quero mais que você me chame de Edis. Rit, eu sou sincero, não chamo você de Dick. Tipo, tem um chiclete aí, Dick? Então não entendo por que esse homem sábio, disse Rit, me contou isso. Não importa o quanto você se contorça e dance, as últimas duas gotas sempre ficam na cueca. E é por isso que tem tanto câncer no mundo, Ed, meu amor. O motivo de ter tanto câncer no mundo é que nerds como você e Beverly Marsh fumam cigarros, disse Ed. Beverly não é nerd, disse bem com voz ameaçadora. Cuidado com o que fala boca de lixo. Bip, bip, pe pessoal, disse Bill, sem prestar muita atenção. E falando de be be Beverly, ela é bem fo forte, poderia ajudar a pegar aquela porta. Bem perguntou que tipo de porta era. De mogno, eu acho. Alguém jogou fora uma porta de mogno? Perguntou bem surpreso, mas não descrente. As pessoas jogam tudo fora, disse Mike. Aquele lixão me mata ir até lá, falando sério, me mata. É, concordou bem. Muitas daquelas coisas poderiam ser consertadas com facilidade. E tem gente na China e na América do Sul que não tem nada. É o que minha mãe diz. Tem gente que não tem nada bem aqui no Maine, Sunny Jean, disse Rich de forma implacável. Que que é isso? Perguntou Bill, reparando no algo que Mike levou. Mike contou para ele e disse que mostraria a foto do palhaço quando Stan e Beverly voltassem com as dobradiças. Bill e Rich trocaram um olhar. Qual é o problema? Perguntou Mike. O que aconteceu no quarto do seu irmão, Bill? É, disse Bill e não quis falar mais nada. Eles se revezaram, trabalhando, no buraco até Stan e Beverly voltarem. Cada um com um saco de papel pardo com dobradiças. Enquanto Mike falava, Ben ficou sentado de pernas cruzadas e fez janelas sem vidraças que abririam e fechariam em duas das tábuas longas. Talvez só Bill tivesse reparado o quanto os dedos dele trabalhavam rápido e facilmente, o quanto eram competentes e sábios, como dedos de cirurgião. Bill admirou isso algumas dessas fotos são de cem anos atrás meu pai disse contou mike a eles segurando o álbum no colo ele consegue nessas vendas de jardim que as pessoas fazem e em lojas de coisas usadas às vezes ele compra ou troca com outros colecionadores Algumas são estereoscópios, são duas iguais em um cartão comprido e quando você olha por um negócio que parece um binóculo, elas parecem uma foto só, mas em 3D, como a casa de ceira, o monstro da Lagoa Negra. Por que ele gosta dessas coisas? perguntou Beverly. Ela estava usando uma calça leves comum, mas tinha feito uma coisa diferente na barra. Tinha coberto os últimos dez centímetros com um tecido estampado, chamativo, de forma que parecia a calça de um marinheiro extravagante. É, disse Ed, durante a maior parte do tempo, Derry é bem entediante. — Ah, não sei direito, mas acho que é porque ele não nasceu aqui — disse Mike com timidez. — É como se... sei lá... como se fosse tudo novo para ele. Ou como se... sabe... se você entrasse no meio de um filme. — Claro, você iria querer ver o começo — disse Bill. — É — disse Mike — tem muita história em Derry. Eu acho meio legal. E acho que parte dela tem a ver com esse negócio. Essa coisa, se você quiser chamar assim. Ele olhou para Bill... E Bill assentiu com olhos pensativos. — Então eu estava olhando o álbum depois do desfile de 4 de julho porque eu sabia que tinha visto aquele palhaço antes. Eu sabia. E vejam, ele abriu o álbum, folheou as páginas e entregou a Ben, que estava sentado à sua direita. — Não, não, não. Toque nas páginas, disse Bill. E havia tanta urgência na voz dele que todos pularam. Ele tinha fechado a mão que cortou ao enfiar no álbum de George. Ritchie percebeu. Fechado e apertado em, em um nó rígido e protetor. Bill estava certo, disse Rich, e aquela voz branda, totalmente diferente da de Rich, teve um poderoso efeito de convencimento. Tomem cuidado. É como Stan disse. Se vimos acontecer, vocês também podem ver. Sentir, acrescentou Bill sombriamente. O álbum passou de mão em mão e cada um segurou com cuidado, como se ele fosse uma banana de dinamite respingando gotas grandes de nitroglicerina. O álbum voltou para Mike. Ele o abriu em uma das primeiras páginas. "Papai diz que não tem como descobrir a data dessa, mas deve ser do começo ou do meio dos anos 1700", disse Mike. Ele consertou a serra de fita de um cara por uma caixa de livros e fotos velhas. Essa era uma delas. Ele disse que pode valer 40 pratas ou até mais. A foto era uma xilogravura do tamanho de um cartão postal grande. Quando chegou a vez de bio olhar, ele ficou aliviado de ver que o pai de Mike tinha o tipo de álbum em que as fotos ficavam por baixo de uma folha de plástico para protegê-las. Ele olhou com fascinação e pensou, pronto, estou vendo ou vendo a coisa, vendo mesmo. Essa é a cara do inimigo. A foto mostrava um sujeito engraçado fazendo malabarismo com pinos de boliche enormes no meio de uma rua lamacenta. Havia poucas casas dos dois lados da rua e algumas cabanas que Bill supôs serem lojas ou postos de escambo, ou como quer que chamassem naquela época. Não parecia em nada com Derry, exceto pelo canal. Estava ali, com as laterais feitas de pedra. No fundo, ao alto, Bill conseguia ver um grupo de mulas em um caminho de sirga arrastando uma barcaça. Havia um grupo de, talvez, seis crianças reunidas ao redor do sujeito engraçado. Uma delas estava usando um chapéu de palha pastoril, outra estava com um ar e uma vareta para fazê-lo rolar. Não era o tipo de vareta que viria com um aro que se comprava hoje em dia. Na Old Words era um galho de árvore. Bill conseguia ver os nós onde os galhos menores tinham sido cortados com uma faca ou uma machadinha. Aquela gracinha não foi feita em Taiwan nem na Coreia, pensou ele, fascinado por esse garoto que poderia ter sido ele se tivesse nascido quatro ou cinco gerações antes. O sujeito engraçado tinha um sorriso enorme no rosto, não usava maquiagem, só que para Bill a cara inteira dele parecia maquiagem. Mas era careca, exceto por dois tufos de cabelos esticados como chifres por cima das orelhas, e Bill não teve dificuldade em reconhecer o palhaço deles, duzentos anos atrás ou mais, pensou ele, e sentiu uma onda louca de terror, raiva e empolgação percorrer o corpo. Vinte e sete anos depois, sentado na biblioteca pública de Derry, lembrando-se da primeira vez que olhou o álbum do pai de Mike, ele percebeu que se sentiu como um caçador deveria se sentir ao dar de cara com o primeiro rastro recente de um velho tigre assassino. Duzentos anos atrás, tanto tempo, e só Deus sabe por quanto tempo mais, isso levou a se perguntar por quanto tempo o espírito de Pennywise estava aqui em Derry, mas descobriu que era um pensamento que não queria desenvolver. Me dá, Bill, Rich estava dizendo, mas Bill ficou segurando o álbum um momento mais, olhando fixamente para a imagem com a certeza de que ela começaria a se mexer. Os pinos de boliche, se é que eram isso, que o cara engraçado estava usando para malabarismo, subiriam e cairiam, subiriam e cairiam. As crianças ririam e aplaudiriam, só que talvez elas não fossem todas rir e aplaudir. Algumas talvez gritassem e saíssem correndo. As mulas puxando a barcaça sairiam da extremidade da foto. Nada aconteceu e ele passou o álbum para a Hit. Quando o álbum voltou para Mike, ele virou mais algumas páginas, procurando uma coisa. Aqui, disse ele, essa é de 1856, quatro anos antes de Lincoln ser eleito presidente. O álbum passou de mão em mão de novo essa imagem era colorida uma espécie de desenho que mostrava alguns bêbados de pé na frente de um salão enquanto um político gordo de costeletas e bigode declamava de cima de um palco que tinha sido colocado entre dois barris ele segurava uma caneca de cerveja coberta de espuma em uma das mãos o palco no qual ele aparecia de pé estava consideravelmente curvado sob o peso dele. A uma certa distância, um grupo de mulheres de chapéu estava olhando para o show de palhaçada e descontrole com asco. A legenda embaixo da imagem dizia: Política em Derry é trabalho árduo, diz o senador Garner. Papai disse que imagens assim foram muito populares por uns vinte anos antes da Guerra Civil, disse Mike. Chamavam de cartões bobos e as pessoas mandavam umas para as outras. Eram como algumas das Charges, da média, eu acho. S -s Sátira, disse Bill. É, disse Mike. Mas agora olha o canto dessa aqui. A foto parecia com a Mad. de outra forma. Tinha tantos detalhes e pequenas piadas quanto um painel de Morte Drucker. Havia um homem gordo e sorridente derramando um copo de cerveja na boca de um cachorro malhado. Havia uma mulher que tinha caído de bunda em uma poça de lama. Havia dois moleques de rua enfiando fósforos na sola dos sapatos de um empresário de aparência próspera e uma garota pendurada de cabeça para baixo em um olmo, com a calcinha aparecendo. Mas apesar dessa quantidade impressionante de detalhes, nenhum deles precisou que Mike mostrasse o palhaço, vestido com um berrante terno xadrez de três peças de caixeiro viajante. Ele estava fazendo o jogo dos três copinhos com um bando de lenhadores bêbados. Estava piscando para um lenhador que, a julgar pela expressão surpresa e boca aberta, tinha acabado de escolher o copinho errado. O caixeiro viajante palhaço estava recebendo uma moeda dele. —Ele de novo? —disse bem. —Quanto? —Cem anos depois. —Mais ou menos —disse Mike. —E aqui tem uma de 1891. Era um recorte da primeira página do Derry News. —Viva! —dizia com exuberância a manchete. A siderúrgica abre. Logo abaixo diz —Cidade se prepara para a piquenique!— a foto mostrava uma imagem da cerimônia de corte de fita inaugural da siderúrgica Kitchener. O estilo lembrou a Bill as gravuras de Courrier and Ives que a mãe tinha na sala de jantar, embora essa não fosse nem um pouco tão definida. Um cara vestido de paletó e cartola segurava uma tesoura enorme aberta acima do laço de fita da siderúrgica, enquanto um grupo de talvez 500 pessoas assistia. À esquerda estava um palhaço fazendo uma pirueta para um grupo de crianças. O artista tinha capturado de cabeça para baixo o que transformou o sorriso em um grito. Ele passou o álbum rapidamente para Hite. A foto seguinte era uma sobre a qual Will Hanlon tinha escrito. 1933, revogação em Derry. Embora nenhum dos garotos soubesse muito sobre a lei seca e a revogação dela, a foto deixava os fatos importantes bem claros. A foto era do Wallis Spa, no meio acre do inferno. O lugar estava quase literalmente cheio até a borda de homens usando camisas brancas abertas, chapéus palhetas, camisas de lenhador, camisetas, ternos de banqueiro. Todos seguravam copos e garrafas no alto, com um pose de vitória. Havia dois cartazes grandes nas janelas. Bem-vindo de volta, John Barleycorn, dizia um. O outro dizia: cerveja grátis hoje. O palhaço, vestido como o maior dandy que você já viu, de sapatos brancos, polainas, calça de gangster, estava com o pé no degrau, debaixo da porta de um automóvel réu, e tomando champanhe em um sapato de mulher de salto alto. 1945, disse Mike. O Derry News de novo, a manchete: Japão se rende. Acabou. Graças a Deus, acabou. Um decile seguia dançando pela rua Main na direção da colina App Mile, e ali estava o palhaço ao fundo, usando a roupa prateada com os botões laranja, congelado na matriz de pontos que compunha a foto granulada do jornal. Parecendo sugerir, ao menos para Bill, que nada tinha acabado, ninguém tinha se rendido, nada foi vencido, nada ainda era a regra, nada ainda era o costume, parecendo sugerir, acima de tudo, que tudo ainda estava perdido. Bill se sentiu gelado, seco e assustado. De repente, os pontos na foto desapareceram e ela começou a se mover. Foi o que começou Mike a dizer. O -o Olhem, disse Bill, a palavra caiu de sua boca como um cubo de gelo parcialmente derretido. P -p Pessoal, o -o olha isso! Eles se reuniram ao redor do álbum. Ah, meu Deus! sussurrou Beverly, estupefata. É a coisa. Rich quase gritou, batendo nas costas de Bill em empolgação. Ele olhou para o rosto branco e contraído de Ed, e para o paralisado de Stan Iris. Foi o que vimos no quarto de George. Foi exatamente o que. Shhh! disse bem, escute! E então, quase chorando, dá para ouvir! Cristo, dá para ouvir eles aí! E no silêncio, rompido apenas pelos movimentos leves da brisa de verão, todos perceberam que conseguiam ouvir. A banda estava tocando uma marchinha, em tom baixo e metálico, devido à distância, ou à passagem de tempo, ou o que quer que fosse. Os gritos da multidão pareciam sons de uma estação de rádio mal sintonizada. Havia estalos também baixos, como som abafado de dedos estalando. Bombinhas! sussurrou Beverly e esfregou os olhos com mãos trêmulas. São bombinhas, não são? Ninguém respondeu eles ficaram olhando a foto com os olhos ocupando metade da cara o desfile seguiu na direção deles mas pouco antes de as pessoas chegarem ao limite da frente no ponto em que parecia que sairiam da foto e entrariam em um mundo treze anos depois elas sumiram como se uma espécie de curva imperceptível. Os soldados da Primeira Guerra Mundial primeiro, com os rostos estranhamente velhos sob os capacetes, com a faixa que dizia os veteranos de guerra de Derry saúdam a chegada dos rapazes corajosos, depois os escoteiros, os ki unians a tropa médica, a banda cristã de Derry, depois os veteranos de Derry da Segunda Guerra Mundial em pessoa, com a banda do ensino médio logo atrás, a multidão se movia e deslocava, tiras de papel e confete voavam das janelas de segundo e terceiro andar dos prédios comerciais nas ruas, o palhaço pulava na lateral, fazendo splits e dando estrelas, imitando um atirador de elite, imitando uma saudação, e Bill reparou pela primeira vez que as pessoas estavam se afastando dele, mas não como se o vissem exatamente. Parecia mais que sentiam uma corrente de ar ou o cheiro de alguma coisa estragada. Só as crianças realmente o viam, e elas se encolhiam para longe dele. Bem esticou a mão para a foto, como o Bill fez no quarto de George. — Não, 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 não! — gritou Bill. Acho que não tem problema, Bill, disse bem. Veja, e colocou a mão no plástico protetor sobre a foto por um momento e a levantou de volta. Mas se você tirasse essa cobertura, Beverly gritou, o palhaço parou de fazer palhaçadas, quando bem afastou a mão, saiu correndo na direção deles com a boca sangrenta pintada, murmurando e rindo. Bill se encolheu, mas continuou segurando o álbum, achando que ele sumiria da mesma forma que o desfile, a bandinha, os escoteiros, o Cadillac conversível com a Miss Derry de 1945, mas o palhaço não desapareceu naquela curva que parecia definir a beirada daquela existência antiga. Em vez disso, deu um salto com uma graça assustadora e ágil para cima de um poste que ficava na extrema esquerda da imagem. Ele pulou como um macaco em um galho e, de repente, o rosto dele estava pressionado contra a grossa folha plástica que o Will Hanlon tinha colocado por cima de cada uma das páginas do álbum. Beverly gritou de novo e, desta vez, Ed se juntou a ela, embora o grito dele fosse baixo e quase sem fôlego. O plástico foi empurrado para fora. Mais tarde, todos concordariam terem visto isso. Bill viu o bulbo do nariz vermelho do palhaço se achatar, da forma como seu nariz se achata quando você o pressiona em uma janela. Matar todos vocês. O palhaço estava rindo e gritando. Tentem me impedir e vão matar todos vocês. Vão enlouquecer vocês e depois matar todos. Vocês não podem me deter. Sou o homem biscoito de gengibre. Sou o lobisomem adolescente. E por um momento, a coisa foi o lobisomem adolescente, com o rosto prateado e redondo do licantropo, olhando para eles por cima da gola da roupa prateada, com dentes brancos à mostra. Não podem me deter, sou o leproso. Agora o rosto do leproso, assombrado e descascando, podre de tantas feridas, olhava para eles, com olhos de morto vivo. Não podem me deter, sou a múmia. O rosto do leproso envelheceu e foi tomado de rachaduras estéreis. Ataduras velhas ocupavam parte da pele e estavam solidificadas ali. Bem se virou, com o rosto branco, como coalhada, uma das mãos sobre o pescoço e o ouvido. —Não podem me deter! Sou os garotos mortos! —Não! —gritou Stan Yuris. Os olhos dele saltaram acima dos arcos de pele que pareciam hematomas. —Olheiras de choque! —pensou Bill aleatoriamente. E foi uma expressão que ele usaria em um livro doze anos depois, sem fazer ideia de onde tinha vindo. Simplesmente a usaria como escritores usam as palavras certas na hora certa, como um mero dom daquele espaço sideral. —Espaço adicional! — de onde as boas palavras vêm às vezes. Stan arrancou o álbum das mãos dele e fechou com força. Segurou-o fechado com as duas mãos e os tendões saltaram na parte interna dos pulsos e antebraços. Ele olhou ao redor para os outros com olhos que pareciam quase insanos. Não, disse ele rapidamente, não, não, não. E de repente, Bill percebeu que estava mais preocupado com a negação insistente de Stan do que com o palhaço e entendeu que esse era exatamente o tipo de reação que o palhaço queria provocar. Por quê? Porque talvez a coisa esteja com medo de nós, com medo de verdade pela primeira vez em sua longa vida. Ele segurou Stan e o sacudiu duas vezes com força, segurando nos ombros dele. Os dentes de Stan estalaram ao baterem e ele largou o álbum. Mike o pegou e guardou rapidamente, não gostando de tocar nele depois do que viu. Mas ainda era do pai dele e ele entendia de forma intuitiva que o pai jamais veria ali dentro o que ele tinha acabado de ver. Não disse Stan baixinho. Sim disse Bill. Não disse Stan de novo. Sim, todos nós. Não, não, nós vimos, Stan disse Bill. Ele olhou para os outros. Sim disse Ben. Sim disse Rite. Sim disse Mike. Adeus. Sim. Sim disse Bev. Sim, Ed conseguiu dizer ofegante pela garganta que se fechava rapidamente. Bill olhou para Stan exigindo com os olhos que Stan olhasse para ele também. Não, não, não deixa isto te, te afetar, cara, disse Bill. Você também viu. Eu não queria choramingou Stan. Havia suor na testa dele, uma camada oleosa. Mas vo você viu. Stan olhou para os outros, um a um. Passou as mãos pelo cabelo curto e deu um grande suspiro trêmulo. Seus olhos pareceram se livrar daquela loucura que tanto perturbou Bill. Sim, disse ele. Sim, tá, sim. É isso que vocês querem? Sim, Bill pensou. Ainda estamos todos juntos. Ele não nos deteve. Ainda podemos matar a coisa. Ainda podemos matar a coisa se formos corajosos. Bill olhou para os outros e viu em cada par de olhos uma parte da histeria de Stan. Não com tanta intensidade, mas estava lá. É, disse ele, e sorriu para Stan. Depois de um momento, Stan também sorriu e parte daquele choque horrível sumiu de seu rosto. Era o que eu que queria ser o seu mijão. Bip, bip, dumbo, disse Stan e todos riram. Foram gargalhadas histéricas e berradas, mas melhor do que nenhuma gargalhada, pensou Bill. V -v Vamos, disse ele, porque alguém tinha que dizer alguma coisa. Vamos te -te terminar a sede do clube. O que vocês de dizem? Ele viu gratidão nos olhos deles e sentiu uma certa felicidade por eles. Mas a gratidão quase não ajudou a fazer desaparecer o horror que ele sentia. Na verdade, havia alguma coisa na gratidão deles que o fazia ter vontade de odiá-los? Será que ele jamais poderia expressar seu próprio pavor com o risco de os laços frágeis que os uniam se soltarem? E, na verdade, uma coisa assim não era justa, era. Porque, de certa forma, ele os estava usando, usando os amigos, botando a vida deles em risco para acertar as contas da morte do irmão. E era essa a questão? Não, porque George estava morto, e se a vingança podia ser executada, Bill desconfiava que só podia ser executada em prol dos vivos. E o que isso tornava um merdinho egoísta sacudindo uma espada de lata e tentando se fazer parecer com o rei Arthur. A Deus! Gemeu ele em pensamento. Se é nisso que os adultos têm que pensar, nunca quero crescer. A determinação dele ainda estava forte, mas era uma determinação amarga. Amarga. PASTA 18 CAPÍTULO 15 O BURACO DE FUMAÇA 1. Um. RITITOSIA EMPURRA OS ÓCULOS NO NARIZ o gesto já parece perfeitamente familiar, embora ele use lentes de contato há 20 anos. E pensa com surpresa que a atmosfera mudou na sala enquanto Mike relembrava o incidente com o pássaro na siderúrgica e os lembrava do álbum de fotos do pai que se moveu. Ritchie? Senti um tipo de energia louca e eufórica crescendo na sala. Ele tinha usado cocaína umas nove ou dez vezes ao longo dos últimos dois anos. Em festas, em geral, cocaína não era o tipo de coisa que você iria querer ter em casa se era um disque-jockey famoso. E a sensação era bem parecida, mas não idêntica. Essa sensação era mais pura, mais um barato de droga injetada na veia principal. Ele pensou reconhecer o sentimento da infância quando o sentia todos os dias e passou a encará-lo como parte da vida. Ele achava que, se alguma vez pensou naquele tipo de energia profunda, quando criança, ele não conseguia se lembrar de já ter pensado, simplesmente descartou como fato da vida uma coisa que sempre estaria presente, como a cor de seus olhos ou as deformações horrendas dos dedos dos pés. Bem, isso acabou não sendo verdade. A energia que lhe dava vida de forma tão extravagante quando você era criança, a energia que você achava que jamais terminaria, ela sumiu em algum momento entre os 18 e os 24 anos e foi substituída por uma coisa mais sem graça, uma coisa tão falsa quanto o barato de cocaína propósito talvez ou objetivos ou qualquer palavra da Câmara Júnior de comércio que você quisesse usar não era nada demais não sumia tudo de uma vez com um estalo e talvez pensou rich essa fosse a parte assustadora que você não deixa de ser criança de uma vez com um grande estrondo explosivo como um dos balões daquele palhaço com slogans de Burma Shave nas laterais a criança em você ia se esgotando como o ar em um pneu, e um dia você se olhava no espelho e havia um adulto olhando para você. Você podia continuar usando calça jeans, podia continuar indo a shows de Springsteen ou Seeger, podia pintar o cabelo, mas o rosto no espelho era de um adulto de qualquer jeito. Talvez tudo acontecesse quando você estava dormindo como uma visita da fada do dente. Não, pensa ele. Não da fada do dente, da fada da idade. Ele realto da extravagância estúpida dessa imagem e quando Beverly olha para ele querendo saber o que foi, ele balança a mão para ela. Nada, gata, diz ele. Só estou pensando, pensamentos. Mas agora Aquela energia voltou, não, não completamente, ao menos ainda não, mas está voltando. E não é só nele. Ele consegue senti-la ocupando a sala. Mike parece bem pela primeira vez desde que todos se reuniram para aquele almoço horroroso perto do shopping. Quando Rich entrou no saguão e viu Mike sentado ali com Ben e Ed, ele pensou chocado. Ali é um homem que está ficando louco, talvez quase pronto, para cometer suicídio. Mas aquela expressão já sumiu. Não foi apenas sublimada, sumiu. Hit está sentado ali, observando os últimos traços desaparecerem do rosto de Mike, enquanto revivia a experiência do pássaro e do álbum. Ele está energizado. E o mesmo está acontecendo com todos. Está no rosto deles, nas vozes, nos gestos. Ed se serve de outra dose de gin com suco de ameixa. Bill bebe um pouco de uísque e Mike abre outra cerveja. Beverly olha para os balões que Bill prendeu à microfilmadora na mesa principal e termina o terceiro screwdriver rapidamente. Todos estão bebendo com entusiasmo, mas nenhum deles está bêbado. Ritchie não sabe de onde vem a energia que está sentindo, mas não é de uma garrafa de bebida. Criolos de Derrick se fodam. Azuis. Os otários continuam otários, mas Stanley e Yuri finalmente saiu na frente. Laranja. Meu Deus, Rit pensa, abrindo uma nova cerveja. Não é ruim o bastante que a coisa possa ser qualquer monstro que queira? E não é ruim o bastante que a coisa possa se alimentar de nossos medos? Ela também acaba sendo Rodney Dungfield vestido de mulher? É de quem rompe o silêncio. O quanto vocês acham que a coisa sabe sobre o que estamos fazendo agora? Pergunta ele. Ela esteve aqui, não esteve, diz bem. Não sei se isso quer dizer muita coisa, responde Ed. ''Biocente, são apenas imagens, diz ele. Não sei se quer dizer que a coisa consegue nos ver ou saber o que estamos planejando. A gente consegue ver um repórter de notícias na TV, mas ele não consegue ver a gente. Esses balões não são apenas imagens, diz Beverly, e aponta para eles por cima do ombro com o polegar. São de verdade. Mas não é verdade, diz Ritchie, e todos olham para ele. Imagens são reais, claro que eles são. Eles, e de repente, uma outra coisa se encaixa, uma coisa nova. Se encaixa com força, tão firme que ele coloca as mãos nos ouvidos, seus olhos se arregalam por trás dos óculos. Ah, meu Deus! grita ele de repente. Ele tateia na mesa, começa a se levantar, depois cai na cadeira de novo com um baque, derruba a lata de cerveja ao tentar pegá-la, consegue segurar e bebe o que restou. Ele olha para Mike enquanto os outros olham para ele, assustados e preocupados. O ardor! ele quase grita. O ardor nos meus olhos, Mike. O ardor nos meus olhos. Mike está sentindo, sorrindo um pouco. H — Rit? — pergunta Bill. — O que foi? Mas Rit mal o escuta. A força da lembrança o percorre como uma onda, deixando-o alternadamente com frio e calor. E ele, de repente, entende por que essas lembranças voltaram uma de cada vez. Se ele tivesse se lembrado de tudo de uma vez, a força teria sido como a de um tiro psicológico a dois centímetros de sua têmpora. Teria destruído toda a parte de cima de sua cabeça. Nós vimos a coisa chegando, diz ele para Mike. Nós vimos a coisa chegando, não vimos? Você e eu? Ou fui só eu? Ele segura a mão de Mike, que está em cima da mesa. Você também viu, Mike? Ou fui só eu? Você viu a coisa? Um incêndio na floresta? A cratera? Eu vi, diz Mike baixinho, e aperta a mão de Hit. Hit fecha os olhos por um momento, pensando que nunca sentiu uma onda tão calorosa e poderosa de alívio na vida, nem mesmo quando já tinha o jatinho que pegou de Los Angeles para São Francisco, deslizou na pista e parou de repente, sem ninguém morrer, sem ninguém se ferir. Algumas malas caíram dos compartimentos superiores, e isso foi tudo. Ele pulou no escorrega amarelo de emergência e ajudou uma mulher a se afastar do avião. A mulher virou o tornozelo em uma protuberância escondida na grama. Ela estava rindo e dizendo: Não acredito que não estou morta. Não acredito, não consigo acreditar. Então Rite, que estava meio que carregando a mulher, com um dos braços e balançando o outro para os bombeiros que faziam gestos desesperados para os passageiros irem logo, disse: "Tudo bem. Você está morta. Você está morta. Está melhor agora?" E os dois riram loucamente. Aquela foi uma risada de alívio, mas esse alívio era maior. "Do que vocês estão falando?", perguntou Ed, olhando de um para o outro. Rit olha para Mike, mas Mike balança a cabeça. Vá em frente, Hit. Já falei demais por hoje. Vocês não sabem, ou talvez não lembrem, porque foram embora, conta Rit. Eu e Mike, nós somos os dois últimos índios no buraco de fumaça. Buraco de fumaça, reflete Bill. Os olhos dele estão distantes e azuis. A sensação de queimação nos olhos diz Rite por baixo das lentes de contato, senti pela primeira vez depois que Mike ligou para mim na Califórnia. Eu não soube o que era na hora, mas sei agora. Foi a fumaça. Fumaça com 27 anos de idade. Ele olha para Mike. Psicológico, você diria? Psicossomático? Uma coisa do subconsciente? Eu diria que não, responde Mike baixinho. Eu diria que o que você sentiu foi tão real quanto esses balões, ou a cabeça que vi na geladeira, ou o cadáver de Tony Tracker que é de viu. Conta para eles, Ritchie. Ritchie diz. Foi quatro ou cinco dias depois que Mike levou o álbum do pai dele para o Barrens. Lá para meados de julho, eu acho, a sede do clube estava pronta, mas... O troço do buraco de fumaça, aquilo foi ideia sua, monte de feno. Você tirou de um de seus livros, sorrindo um pouco, bem assente. Hit pensa, estava nublado naquele dia, sem brisa, estava trovejando, como no dia, um mês depois, mais ou menos, em que ficamos de pé no riacho e fizemos um círculo, e Stan cortou nossas mãos com aquele caco de garrafa de coca, o ar estava parado, esperando que alguma coisa acontecesse, e mais tarde Bill disse que foi por isso que ficou tão ruim lá e tão rápido porque não tinha vento. 17 de julho, sim, foi isso. Aquele foi o dia do buraco de fumaça, 17 de julho de 1958, quase um mês depois do início das férias de verão, e o núcleo dos otários, Bill Ed e bem, ter se formado no Barrens. Deixe-me procurar a previsão do tempo para aquele dia quase vinte e sete anos atrás, pensa Hitch, e posso dizer as palavras antes mesmo de lê-las. Richard Tozier, também conhecido como grande mentalizador, quente, úmido, com chances de chuvas de verão, e cuidado com visões que pode acompanhar enquanto você está lá embaixo, no buraco de fumaça. Isso foi dois dias depois que o corpo de Jimmy Cullen foi descoberto, o dia depois que o Sr. Neal desceu para o Barrens de novo e se sentou na sede do clube, sem saber que ela existia, porque ele já a tinham coberto e o próprio bem tinha cuidado da aplicação de cola e recolocação da terra. Se você não ficasse de quatro e engatinhasse pela área, nem sonharia que havia alguma coisa ali? Como a, a represa, a sede do Clube de Bem foi um sucesso estrondoso, mas desta vez o Sr. Nell não soube nada sobre ela. Ele os interrogou detalhadamente, de forma oficial, e anotou as respostas no caderninho preto, mas havia pouco que eles pudessem contar, ao menos sobre Jimmy Cullen, e o Sr. Nell foi embora depois de lembrá-los mais uma vez que eles não deviam brincar no Barren sozinho nunca! Ritchie supôs que o Sr. Nell teria simplesmente mandado que eles fossem embora se alguém do departamento de polícia de Derry realmente acreditasse que o garoto Golan ou qualquer um dos outros tinha sido morto no Barrens. Mas eles sabiam que não. Por causa do esgoto e do sistema de escoamento, ali era apenas onde os restos costumavam ir parar. O senhor Nel foi no dia 16, sim, um dia também quente e úmido, mas ensolarado. O dia 17 é que estava nublado. Você vai contar pra gente ou não, Rit? pergunta Bev. Ela está sorrindo um pouco, com lábios carnudos e rosados, os olhos iluminados. Só estou pensando em por onde começar, diz Rit. Ele tira os óculos, limpa na camisa e de repente sabe onde. Com o chão se abrindo aos pés dele e de Bill. É claro que ele sabia sobre a sede do clube, assim como Bill e o resto deles, mas ainda se apavorou ao ver o chão se abrindo como um pedaço de escuridão daquele jeito. Ele se lembra de Bill levando-o na garupa de Silver para o local habitual na rua Kansas e depois guardando a bicicleta debaixo da ponte. Ele se lembra dos dois seguindo pelo caminho para a clareira, às vezes tendo que virar de lado porque a vegetação era muito densa. Eles estavam no meio do verão e o Barren se encontrava no apogeu da vida daquele verão. Ele se lembra de bater nos mosquitos que zumbiam perto demais dos ouvidos deles, até se lembra de Bill dizendo: Ah, como tudo volta tão claramente, não como se tivesse acontecido ontem, mas como se estivesse acontecendo agora. Ah, ah, aguenta um sas dois. S -s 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 -se segundo, o Ritch tem um enorme na sua nuca. Ah, Deus, disse Hit. Ele odiava mosquitos. Pequenos vampiros voadores. Era isso que eles eram, se você analisasse os fatos. Mata Big Bill. Bill bateu na nuca de Hit. Ai, e, e, está vendo? Bill esticou a mão na frente do rosto de Hit. Havia um corpo de mosquito partido no meio de uma mancha irregular de sangue. Meu sangue, pensou Hit, que foi derramado por você e por muitos. Eca, disse ele. Não, não, não se preocupe, disse Bill. O merdinha nu nunca mais vai dançar Tango. Eles seguiram andando, batendo mosquitos, afastando muniçocas atraídas por alguma coisa no cheiro do suor deles, uma coisa que anos depois seria identificada como feromônios, fosse lá o que fossem. Bill, quando você vai contar pro pessoal sobre as balas de prata? Perguntou Rit, quando eles se aproximaram da clareira. Nesse caso, o pessoal era Bev e Ed, Mike e Stan, embora Ritchie achasse que Stan já tinha uma boa noção do que eles estavam estudando na biblioteca pública. Stan era arguto, arguto até demais. Rit às vezes pensava: no dia em que Mike levou o álbum do pai para o Barrens, Stan quase surtou. Heath chegou a ficar quase convencido de que eles não veriam Stan de novo, e o clube dos otários viraria um sexteto, uma palavra da qual Hit gostava muito, sempre com ênfase na primeira sílaba. Mas Stan voltou no dia seguinte, e Rit o respeitou ainda mais por isso. Vai contar hoje? N -n não hoje, disse Bill. Você acha que não vai dar certo, né? Bill deu de ombros e Hit que talvez compreendesse Bill Denbrog melhor do que qualquer outra pessoa compreenderia até a chegada de Aldra Phillips, desconfiava de todas as coisas que Bill poderia ter dito se não fosse o bloqueio criado pela gagueira, que crianças fazerem balas de prata era coisa de livros de garotos, coisa de revistas em quadrinhos. Em uma palavra, era besteira, besteira perigosa. Eles podiam tentar, claro, bem Hanscom talvez até conseguisse executar. —Tá, claro. Em um filme, funcionaria. —Claro. Mas... —E então? —Tenho uma i ideia, disse Bill. —Mais simples. Mas só se Be Beverly... —Se Beverly o quê? —De deixa pra lá. E Bill não quis falar mais nada sobre o assunto. Ele chegara à clareira. Se você olhasse com atenção, poderia achar que a grama ali parecia meio esmagada, tinha uma aparência meio usada. Poderia até pensar que havia alguma coisa meio artificial, quase planejada, nas folhas espalhadas por cima da terra. Bill pegou uma embalagem de ring-ding, de bem, era quase certo, e colocou distraídamente no bolso. Os garotos andaram até o centro da clareira, e um pedaço de chão, com uns vinte e cinco centímetros de comprimento por oito de largura, se levantou com um gemido de dobradiças e revelou uma pálpebra preta. Olhos observaram daquela escuridão que provocou um arrepio momentâneo em irrite, mas eram apenas os olhos de Ed kasprak e foi Ed, que ele visitaria no hospital uma semana depois, que falou com voz seca. Quem está passando pela minha ponte? Risos vindo de baixo e o piscar de uma lanterna. Soemos los rurales, senhor, disse Rit, agachado, girando um bigode invisível e falando com a voz de Pancho Vanilla. É? perguntou Beverly lá de baixo. Mostra seus distintivos. Los distintivos? gritou Hitt satisfeito. Não precisamos de malditos los distintivos. Vai para o inferno, pantio respondeu Ed e fechou a grande pálpebra. Houve mais risadas abafadas vindas de baixo. Saiam com as mãos para o alto! gritou Bill, com voz grave e autoritária de adulto. Ele começou a andar de um lado para o outro por cima da tampa coberta de terra da sede do clube. Conseguia ver o chão se movendo ao passar de um lado para o outro, mas bem de leve. Eles tinham feito um bom trabalho. Vocês não têm chance! berrou ele, vendo-se como o destemido Joey Friday, do Departamento de Polícia de Los Angeles, em sua imaginação. Saiam daí, punks, senão vou começar a atirar. Ele pulou para enfatizar o que disse, gritos e risadas soaram embaixo. Bill estava sorrindo, sem perceber que Rite estava olhando para ele com sabedoria. Olhando para ele não como uma criança olha para outra, mas naquele breve momento como um adulto olha para uma criança. Ele não sabe que nem sempre gagueja, pensou Rite. Deixe eles entrarem, Ben, antes que derrubem o teto, disse Bev. Um momento depois, a porta se abriu, como a escotilha de um submarino. Bem olhou para fora, estava vermelho. Rich soube imediatamente que Ben estava sentado ao lado de Beverly. Bill e Rich entraram pela abertura e Ben fechou-a de novo. Agora estavam todos ali, apertados nas tábuas que serviam de parede, com as pernas encolhidas, os rostos ligeiramente visíveis na luz da lanterna de Ben o que, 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 que está rolando? perguntou Bill. Nada demais, disse Ben. Ele estava realmente sentado ao lado de Beverly e o rosto dele parecia feliz, além de vermelho. Só estávamos. Conta, bem, interrompeu Ed. Conta a história para eles. Vamos ver o que acham. Não seria bom para sua asma, disse Stan, em seu melhor tom de alguém que tem que ser prático aqui. Rich se sentou entre Mike e Ben, segurando os joelhos com as mãos unidas. Estava agradavelmente fresco ali embaixo, deliciosamente secreto, seguindo o brilho da lanterna ao ser dirigida para um rosto atrás do outro. Ele esqueceu temporariamente o que o impressionou tanto um minuto antes. Do que vocês estão falando? Ah, bem estava contando uma história sobre uma cerimônia indígena, disse Bev. — Mas Stan está, está certo. Não seria muito bom para sua asma, Ed. Pode ser que não cause nada, disse Ed, parecendo, para crédito dele, pensou o Hit, apenas um pouco desconfortável. Normalmente é só quando me aborreço. De qualquer modo, eu gostaria de tentar. Tentar o que que? perguntou Bill. A cerimônia do buraco de fumaça, disse Ed. Que que é isso? O raio da lanterna de Ben apontou para cima e Hit seguiu com os olhos. Ele seguiu aleatoriamente pelo teto de madeira da sede do clube enquanto Ben explicava. O raio de luz atravessou os painéis cinzelados e rachados da Porta de Mogno, que os sete carregaram até lá direto do lixão três dias antes, o dia anterior ao corpo de Jimmy Cullen ser descoberto. A coisa de que Hit se lembrava melhor sobre Jimmy Cullen, um garoto tranquilo que também usava óculos, era que ele gostava de jogar palavras cruzadas em dias de chuva. Não vai mais jogar palavras cruzadas, pensou Hit, e tremeu um pouco. Na escuridão, ninguém viu o tremor, mas Mike Hanlon, que estava sentado ombro a ombro com ele, deu uma olhada curiosa na direção dele. —Ah, peguei um livro na biblioteca semana passada, dizia bem. Ghost of the Great Plains, esse é o nome, e fala sobre as tribos indígenas que viviam no oeste cento e anos atrás. Os Paiutes, os Paunis, os Caioas, os Otois e Comanches. Era um livro muito bom. Eu adorariam um de ir lá onde eles viviam, no Iowa, no Nebraska, Colorado e Utah. Cala a boca e conta sobre a cerimônia do buraco de fumaça, disse Beverly, dando uma cotovelada nele. Claro, disse ele, certo? E Ritchie acreditou que a resposta dele teria sido a mesma se Beverly o tivesse cutucado e dito: tome veneno agora, bem, tá? Sabe, quase todos aqueles índios tinham uma cerimônia especial, e a sede do nosso clube me fez pensar nisso. Sempre que eles tinham que tomar uma decisão importante fosse deslocar o rebanho de búfalos, ou encontrar água potável, ou se iam lutar contra os inimigos ou não, eles cavavam um buraco grande no chão e cobriam com galhos, exceto por um buraquinho no alto. O buraco de massa disse Bill. Sua ligeira nunca deixa de me impressionar, Big Bill, disse Hit com seriedade. Você devia participar de Twenty One, após que seria capaz de vencer até o velho Charlie Van Doren. Bill fingiu que ia bater nele. Hit se encolheu e acabou batendo com a cabeça com força na lateral. Ai! Você me mereceu, disse Bill. Vou matar você, seu gringo podre, disse Hit. Não precisamos de porcaria nenhuma. Será que vocês podem parar? pediu Beverly. Isso é interessante. E lançou um olhar tão caloroso para bem que Rich pensou que vapor começaria a sair das orelhas do Monte de Feno em alguns minutos. Tudo, tudo bem, be, be, bem, disse Bill. Continua. Claro, disse Ben. A palavra saiu rouca. Ele precisou limpar a garganta e recomeçar. Quando o buraco de fumaça era concluído, eles acendiam uma fogueira lá embaixo, usavam madeira verde para fazer uma fogueira com bastante fumaça. E então todos os bravos desciam lá e ficavam sentados ao redor da fogueira. O local ficava tomado de fumaça. O livro dizia que era uma cerimônia religiosa, mas também era uma espécie de competição, sabe? Depois de metade de um dia, mais ou menos, a maior parte dos bravos saía por não conseguir mais suportar a fumaça e só restavam dois ou três. E eles deviam ter visões. É, se eu inspirasse fumaça por umas cinco ou seis horas, provavelmente teria visões também, disse Mike. E todos riram. As visões deviam dizer para a tribo o que fazer, disse Ben. E não sei se essa parte é verdade ou não, mas os livros diziam que na maior parte das vezes as visões estavam certas. Um silêncio se espalhou e Rit olhou para Bill, percebeu que todos estavam olhando para Bill e teve a sensação de novo de que a história de bem sobre o buraco de fumaça era mais do que uma coisa que você lia em um livro e precisava experimentar como um experimento de química ou truque de mágica. Ele sabia, todos sabiam. Talvez bem soubesse mais do que todo mundo. Era uma coisa que eles deveriam fazer. Eles deviam ter visões. Na maior parte das vezes, as visões estavam certas. rich pensou. Aposto que, se perguntássemos, Monte de Feno diria que o livro praticamente pulou na mão dele, como se alguma coisa quisesse que ele lesse aquele livro em particular e nos contasse sobre a cerimônia do buraco de fumaça, porque tem uma tribo bem aqui, não tem? Tem, nós, e sim, acho que precisamos saber o que acontece depois. Esse pensamento levou -o a outro. Será que isso tinha que acontecer? Desde a hora que Ben teve a ideia de uma sede subterrânea para o clube, em vez de uma casa na árvore, será que era para isso acontecer? O quanto disso é ideia nossa e o quanto é ideia induzida? De certa forma, ele achava que uma ideia assim devia ser quase reconfortante. Era legal imaginar que uma coisa maior do que você, mais inteligente que você, estava pensando no seu lugar, como adultos que planejavam suas refeições, compravam suas roupas e controlavam seu tempo. E Ritchie estava convencido de que a força que os reuniu, a força que usara bem como mensageiro para levar a ideia do buraco de fumaça, não era a mesma que estava matando as crianças. Era uma espécie de contra-força àquela outra, a a é melhor dizer de uma vez, coisa. Mas, por outro lado, ele não gostava dessa sensação de não estar no controle de suas ações, de ser controlado, de ser guiado. Todos olharam para Bill, todos esperaram para ver o que Bill diria. S Sabe, disse ele, a ideia é bem legal. Beverly suspirou, e Stan se mexeu com desconforto e só. Mumu, muito legal, repetiu Bill, olhando para as mãos, e talvez fosse apenas a lanterna inquieta nas mãos de bem, ou talvez sua imaginação. Mas Hit pensou que Bill parecia mais pálido e bem mais assustado, apesar de estar sorrindo. Talvez uma visão seja bo bom para nos dizer o que fa fazer com relação ao nosso problema. E se alguém tiver uma visão, pensou Hit, vai ser Bill, mas ele se enganou quanto a isso. Olha, disse bem, só deve funcionar para os índios, mas pode ser legal tentar. É provável, vamos desmaiar por causa da fumaça e morrer aqui dentro, disse Stan com desânimo. Seria bem legal mesmo. — Você não quer participar, Stan? — perguntou Ed. — Ah, mais ou menos — disse Stan e suspirou. — Acho que vocês estão me deixando maluco, sabe? Ele olhou para Bill. — Quando? — Bill disse. — Bem, na nada é melhor do que o presente, né? Fez-se um silêncio assustado e pensativo. Então, Heath ficou de pé, abriu a porta de cima e deixou que a luz daquele dia parado de verão entrasse. — Estou com minha machadinha — disse Ben, saindo atrás dele. — Quem quer me ajudar a cortar madeira verde? No final todos ajudaram. 3. Eles demoraram quase uma hora para ficar prontos. Cortaram quatro ou cinco braçadas de pequenos galhos verdes, dos quais Bem tirou folhas e galhos menores. Vão fazer bastante fumaça, disse ele. Nem sei se vamos conseguir fazer pegar fogo. Beverly e Ritt desceram até a margem do Canduskeg e trouxeram uma variedade de pedras de bom tamanho, usando o casaco de Ed. A mãe dele sempre o obrigava a levar um casaco, mesmo se estivesse fazendo 27 graus. Pode chover, dizia a senhora Kasprack. E se você tiver um casaco para vestir, sua pele não vai ficar encharcada, como sacola improvisada. Quando estava carregando as pedras para a sede do clube, Rite disse. Você não pode fazer isso, Bev. É uma garota. Bem disse que só os bravos desciam pro buraco de fumaça, não as índias. Beverly fez uma pausa e olhou para Hite com uma mistura de diversão e irritação. Uma mecha de cabelo tinha se soltado do rabo de cavalo. Ela esticou o lábio inferior e soprou para afastá-lo da testa. Eu poderia lutar com você qualquer hora, Hite, e você sabe. Não importa, sinhá assim, ah, Scarlett, disse Rit, arregalando os olhos para ela, a assim, ainda é uma garota e vai sempre ser uma garota, não é bravo índio nenhum. Você é uma bravete, então, disse Beverly. Agora nós vamos levar essas pedras para o clube, eu vou ter que jogar algumas na sua cabeça de cu. Meu Deus do céu, senhora Scarlett, não tem o cu na cabeça? Gritou Hit. E Beverly riu tanto que largou o lado que estava segurando do casaco de Ed e todas as pedras caíram. Ela repreendeu Hit durante todo o tempo em que eles estavam pegando-as novamente. Hit brincou e gritou com muitas vozes e ficou pensando quanto ela era linda. Apesar de Hit não estar falando sério sobre excluí-la do buraco de fumaça por causa do sexo, aparentemente Bill Denbrugh estava. Ela ficou de frente para ele, com as mãos nos quadris, as bochechas vermelhas de raiva. Você pode pegar essa sua opinião e enfiar com uma vara comprida, Bill Gago. Também estou nessa, ou será que não sou mais integrante da sua porcaria de clube? Pacientemente, Bill disse. na não, não, não é assim, bebe. e você se sabe, alguém tem que ficar a araquinha em cima. Por quê? Bill tentou, mas parecia travado de novo. Ele olhou para Ed, pedindo ajuda. É que o Stan falou, disse Ed baixinho, sobre a fumaça. Bill diz que pode mesmo acontecer. Podemos desmaiar lá embaixo. E então a gente morreria. Bill diz que é o que acontece com a maior parte das pessoas em incêndios em casa. Elas não pegam fogo. Sufocam até a morte com a fumaça. Elas... Agora ela se virou para Ed. Tá tudo bem. Ele quer que alguém fique do lado de fora, o caso de dar problema? Com infelicidade, Ed assentiu. Que tal você? É você quem tem asma. Ed não disse nada. Ela se virou para Bill. Os outros ficaram ao redor, com as mãos nos bolsos, olhando para o tênis. É porque sou menina, não é? Essa é a verdade, não é? bê, Você não precisa falar, cortou ela. Só balance a cabeça dizendo sim ou não. Sua cabeça não gagueja, né? É porque sou menina? Com relutância, Bill fez que sim. Ela olhou para ele por um momento, com os lábios tremendo, e Rich achou que iria chorar, mas na verdade ela explodiu. Ah, vai se foder! Ela se virou para olhar para os outros e eles se encolheram do olhar dela, tão quente que estava quase radioativo. Vamos se foder todos vocês se pensam a mesma coisa. Ela se virou para a Bill e começou a falar rápido, metralhando com palavras. Isso é mais do que um joguinho de criança, e você sabe, Bill. Nós temos que fazer isso, faz parte. E você não vai me cortar fora só porque sou um menino, entendeu? É melhor não me cortar, senão vou embora agora mesmo. E se eu for, não volto, nunca mais, entendeu? Ela parou, Bill olhou para ela. E ele parecia ter recuperado a calma, mas Rick estava com medo. Sentia que qualquer chance que eles tinham de vencer, de encontrar uma forma de pegar a coisa que tinha matado George Danbrog e as outras crianças, de pegar e matar, agora estava correndo risco. Sete, pensou o Hit. É o um número mágico. Temos que ser sete. É como deve ser. Um pássaro cantou em algum lugar, parou, cantou de novo. T -t -t Tudo bem, disse Bill, e Hit soltou a respiração que estava presa. Mas há, há alguém tem que ficar de fora, quem quem quer. Hit pensou que Ed ou Stan seriam voluntários nesse caso, mas Ed não disse nada. Stan estava pálido e pensativo e silencioso. Mike estava com os polegares no cinto, como Steve McQueen, em Wanted, Dead or Alive, sem nada se movendo além dos olhos. V -v Vamos lá, disse Bill. E Hit percebeu que não havia mais fingimentos. O discurso apaixonado de Bev e o rosto grave e envelhecido de Bill tinham cuidado disso. Isso era parte do processo, talvez tão perigoso quanto a expedição que ele e Bill fizeram à casa número 29 da rua Neibolt. Eles sabiam, e não tinha ninguém que pudesse impedi-los. De repente, ele sentiu muito orgulho dos amigos, sentiu muito orgulho de estar com eles. Depois de todos os anos sendo descartado, ele estava incluído, finalmente incluído. Ele não sabia se eles ainda eram otários ou não, mas sabiam que estavam juntos, eram amigos, muito amigos. Rit tirou os óculos e esfregou vigorosamente com a barra da camisa. — Sei como a gente pode fazer — disse Bev — e pegou uma carteira de fósforos no bolso. Na frente, tão pequenas que seria preciso uma lente de aumento para olhar direito. Havia fotos das candidatas do ano a título de Miss Gold. Beverly acendeu um fósforo e soprou. Arrancou mais seis e acrescentou o fósforo queimado. Ela virou de costas para eles e, quando se virou, as pontas brancas dos sete fósforos apareciam saindo de dentro da mão fechada dela. Pegue, disse ela, esticando a mão com os fósforos para Bill. Quem pegar o fósforo com a ponta queimada fica de fora e puxa o resto se alguém desmaiar. Bill olhou para ela de frente. É assim que você quer? Ela sorriu para ele o sorriso deixou seu rosto radiante. É, seu bobão, é assim que quero. E você? Eu te, te amo, Bev, disse ele. Ela ficou com as bochechas vermelhas como chamas. Bill não pareceu reparar. Ele observou as pontas dos fósforos saindo da mão dela e acabou escolhendo um. A ponta estava azul e intacta. Ela se virou para bem e ofereceu os seis que sobraram. — Eu também te amo — disse bem com voz rouca. O rosto dele estava da cor de ameixa. Ele parecia estar quase tendo um derrame, mas ninguém riu. Em algum lugar do Barrens, o pássaro cantou de novo. — Stan, saberia que pássaro é? — pensou hit sem mais nem menos. — Obrigada — disse ela sorrindo e bem pegou um fósforo. A cabeça estava intacta. Ela ofereceu para Ed em seguida. Ed sorriu, um sorriso tímido, incrivelmente doce e vulnerável, a ponto de quase partir o coração. — Acho que também te amo, Bev — disse ele e pegou um fósforo cegamente. A cabeça estava azul. Beverly agora ofereceu os quatro fósforos na mão para Rit. Também amo assim a Scarlett, gritou Rit com a voz mais alta que conseguiu e fez gestos exagerados de beijo com os lábios. Beverly só olhou para ele, sorrindo um pouco, e Rit de repente sentiu vergonha. Eu te amo mesmo, Beth, disse ele e tocou no cabelo dela. Você é legal. Obrigada, disse ela. Ele pegou um fósforo e olhou com a certeza de que tinha escolhido o queimado, mas não era. Ela ofereceu para Stan. Eu te amo", disse Stan e tirou um dos fósforos da mão dela, intacto. "Você ia ao Mike", disse ela e ofereceu a mão com os dois que sobraram. Ele deu um passo à frente. "Não te conheço bem o bastante para te amar", disse ele, "mas te amo mesmo assim. Acho que você podia dar aulas de gritos para minha mãe." Todos riram e Mike pegou um fósforo. A cabeça também estava intacta. "Acho que é vo você no, no fim das contas", Bev disse Bill. Com cara de nojo, depois de tanta confusão por nada, Beverly abriu a mão. A cabeça do fóssil que sobrou também estava azul e intacta. Você t -t -t trocou o queimado? acusou Bill. Não, não troquei. O tom dela não era de protesto irritado, que teria sido suspeito, mas de surpresa, perplexa. Juro por Deus que não troquei. E então ela mostrou a palma da mão, todos irem a marca leve de fuligem da cabeça queimada do fóssil. Bill, juro pela minha mãe. Bill olhou para ela por um momento e assentiu. Por concordância silenciosa, todos entregaram os fósforos para Bill, sete fósforos, com cabeças intactas. Stan e Ed começaram a procurar no chão, mas não havia fósforo queimado ali. Não troquei, disse Beverly de novo, para ninguém em particular. Então o que fazemos agora? perguntou o Hit. Descemos todos, disse Bill, porque é isso que temos que fazer. E se desmaiarmos todos? perguntou o Ed. Bill olhou para Beverly de novo. Se Se Beverly está fa falando a verdade, e ela está, não vamos. Como você sabe? perguntou Stan. Apenas sei. O pássaro cantou de novo. 4. Ben e Rich desceram primeiro, e os dois passaram as pedras para eles uma a uma. Rich as passou para Ben, que fez um pequeno círculo de pedra no meio do piso de terra da sede do clube. Está bom, disse ele, já chega. Os outros desceram, cada um carregando um punhado de galhos verdes, que tinham cortado com a machadinha de bem. Bill desceu por último. Ele fechou o teto e abriu a janelinha. Pr "Pronto", disse ele. Ah, "Aí está o nosso buraco de fumaça. Temos gravetos para acender o fogo? Pode usar isso, se quiser", disse Mike, que pegou uma revistinha velha de arte no bolso de trás. "Já li tudo. Bill arrancou as páginas do gibi, uma a uma, trabalhando devagar e com seriedade. Os outros, ao redor das paredes, joelho com joelho e ombro com ombro, ficaram olhando sem parar. A tensão pesava. Bill colocou pequenos galhos por cima do papel e olhou para Beverly. Você está com os fósforos? disse ele. Ela acendeu um com um pequeno brilho amarelo na escuridão. A porcaria provavelmente nem vai acender", disse ela com voz meio trêmula, e encostou a chama no papel em vários pontos. Quando a chama do fósforo chegou perto dos dedos dela, ela jogou no meio. As chamas aumentaram, estalando, enchendo o rosto deles de alívio, e naquele momento, Rite não teve dificuldade em acreditar na história sobre índios de bem. E pensou que devia ser assim naqueles dias do passado, quando a ideia de homens brancos ainda não passava de um boato ou uma história para aqueles índios que seguiam rebanhos tão grandes de búfalos que poderiam cobrir a terra de um horizonte a outro, rebanhos tão grandes que a passagem fazia o chão tremer como um terremoto. Naquele momento, Rit conseguiu visualizar aqueles índios, caioas, o paunis, ou qualquer outra tribo dentro de seu buraco de fumaça, joelho com joelho e ombro com ombro, vendo as chamas aumentarem e se espalharem na madeira verde como feridas quentes, ouvindo o sibilar baixo e firme das seiva correndo para fora da madeira úmida, esperando que a visão surgisse. É, sentado ali agora, ele conseguia acreditar em tudo, e ao olhar para os rostos sombrios enquanto eles observavam as chamas e as páginas queimadas do gibi de arte de Mike, ele conseguiu ver que eles também acreditavam. Os galhos estavam pegando fogo. A sede do clube começou a ser tomada de fumaça. Parte dela, branca, como sinais de fumaça de algodão, de um filme da matinê de sábado com Randolph Scott ou Ald Murphy, saiu pelo buraco de fumaça. Mas, sem ar se deslocando lá fora, para criar uma brisa, a maior parte ficou lá dentro. Tinha um teoracre que fazia os olhos arderem e as gargantas latejarem. Rit ouviu Ed tossir duas vezes, um som seco como tábuas sendo batidas uma na outra, e depois ficar em silêncio de novo. Ele não devia estar aqui embaixo, pensou ele, mas uma outra coisa parecia ter opinião diferente. Bill jogou outro punhado de galhos verdes no fogo e perguntou com voz fraca, que não se parecia muito com a voz com que costumava falar. Alguém está tendo alguma visão? Visões de sair daqui, disse Stan Yuris. Beverly riu disso, mas a gargalhada virou um ataque de tosse e engasgo. Hit apoiou a cabeça na parede e olhou para o buraco de fumaça. Um retângulo pequeno de luz branca esmaecida. Pensou na estátua de Paul Bunyan, naquele dia de março. Mas aquilo foi só uma miragem, uma alucinação, uma. visão. A fumaça está me matando, disse bem Uh! Então sai, murmurou Hit, sem tirar os olhos do buraco de fumaça. Ele sentia que estava pegando o jeito, sentia que tinha perdido cinco quilos e sem porra de dúvida nenhuma sentia que a sede do clube tinha ficado maior. Essa última era a certeza. Ele estava sentado com a perna direita gorda de Ben Ranscom esmagada contra a sua esquerda e com o ombro esquerdo sudo de Bill Denbrook, enfiado em seu braço direito. Agora ele não estava encostado em nenhum dos dois. Ele olhou preguiçosamente para a direita e para a esquerda, a fim de verificar que sua percepção era verdade. E era. Bem estava a trinta centímetros à sua esquerda. À direita, Bill estava ainda mais longe. O lugar está maior, amigos e vizinhos, disse ele. Ele respirou fundo e tossiu com força. Doeu doeu bem no fundo do peito, da mesma forma que a tosse dói quando você tem resfriado, gripe ou alguma coisa assim. Por um tempo ele achou que nunca passaria que ele seguiria tossindo até terem que arrastá-lo para fora. se ainda conseguissem, pensou ele, mas o pensamento foi fraco demais para provocar medo. Mas então Bill bateu nas costas dele e o ataque de tosse passou, você não sabe que nem sempre, disse Hit. Ele estava olhando para o buraco de fumaça de novo em vez de para Bill, como parecia iluminado. Quando fechou os olhos, ainda conseguiu sentir o retângulo flutuando lá no escuro, mas verde claro em vez de bem branco. Que que você quer, quer dizer? perguntou Bill. Gagueja. Ele fez uma pausa, ciente de que outra pessoa estava tossindo, mas sem saber quem era. Você devia fazer as vozes, não eu, Big Bill. Você. A tosse ficou mais alta. De repente, a sede foi tomada de luz do dia, tão repentina e tão clara que Hit precisou apertar os olhos. Ele só conseguiu enxergar Stan Yuri, subindo e saindo desajeitado. Me desculpem. Stan conseguiu dizer no meio da tosse espasmódica. Me desculpem, não consigo. Tudo bem, Rit, se ouviu dizer. Você não precisa de distintivos. A voz dele parecia vir de um corpo diferente. A porta de saída se fechou um momento depois, mas tinha entrado ar fresco bastante para clarear sua mente. Antes de bem se mover para preencher o espaço deixado por Stan, Rite percebeu a perna de bem de novo, apertando a sua. Como ele pôde pensar que a sede tinha ficado maior? Mike Hanlon jogou mais galhos no fogo fumacento, Rite voltou a respirar de forma curta e olhar para o buraco de fumaça. Ele não tinha noção de tempo real passando, mas estava vagamente ciente de que, além da fumaça, a sede do clube estava ficando muito quente. Ele olhou ao redor, olhou para os amigos. Era difícil vê-los meio envoltos em sombras de fumaça e ainda brancos de luz do sol. A cabeça de Bev estava inclinada para trás, encostada na parede, as mãos nos joelhos, lágrimas escorrendo pelas bochechas na direção das orelhas. Bill estava sentado de pernas cruzadas, com o queixo no peito. Ben estava mas de repente, Ben ficou de pé e abriu a porta de novo. "Lá se vai bem", disse Mike. Ele estava sentado em posição indígena diretamente à frente de Heath, com olhos tão vermelhos quanto os de uma doninha. Uma certa tranquilidade voltou a tomar conta deles. O ar ficou mais fresco quando saiu fumaça pela porta. Bem estava tossindo e engasgado. Ele saiu com a ajuda de Stan, e, antes que os dois pudessem fechar a saída, Ed ficou de pé cambaleante, com o rosto pálido, exceto pelas marcas que pareciam hematomas debaixo dos olhos até acima das bochechas. O peito magro estava subindo e descendo em espasmos rápidos. Ele tateou na borda fracamente e teria caído se bem não tivesse segurado uma das mãos dele e Stan a outra. —Desculpem! Ed conseguiu dizer em um sussurro chiado, e os outros dois o puxaram para cima. A porta se fechou de novo. Houve um período longo e silencioso. A fumaça aumentou até virar uma neblina densa e parada dentro da sede. —A mim parece poluição —Watson pensou Rich, e por um momento se imaginou como Sherlock Holmes, um Holmes muito parecido com Basil Hatchborn e totalmente em preto e branco, andando com altivez pela rua Baker. Moriarty estava em algum lugar ali perto, um táxi o estava esperando e o jogo tinha começado. O pensamento foi incrivelmente claro, incrivelmente sólido, parecia quase ter peso, como se não fosse um pequeno sonho acordado, do tipo que ele tinha o tempo todo, rebatendo para o Bozox, final do jogo, as bases prontas, e lá vai, está no ar, já foi, home run, E isso bate o recorde de Baby, mas uma coisa que era quase real. Ainda havia uma parte dele sabichona demais, para pensar que se ele só ia tirar disso uma visão de Beijo Redbone, como Sherlock Holmes, então a ideia toda de visões era um tremendo exagero. Só que, é claro, não é Moriarty quem está lá. A coisa está lá, alguma coisa, e é real, a coisa. E então a porta se abriu de novo e Beverly estava se esforçando para sair, tossindo secamente com uma das mãos sobre a boca. Ben segurou uma das mãos e Stan segurou por baixo do outro braço, meio puxada, meio se esforçando por conta própria. Ela logo desapareceu. E, e está maior, disse Bill. Rit olhou ao redor. Viu o círculo de pedras, com fogo, fazendo fumaça dentro, emitindo nuvens brancas. Do outro lado, ele viu Mike, de pernas cruzadas, como um totem entalhado em mogno, olhando para ele por cima do fogo, com os olhos vermelhos, por causa da fumaça. Só que Mike estava a mais de vinte metros de distância, e Bill estava ainda mais longe, à direita de Heath. A sede subterrânea do clube agora tinha o tamanho de um salão de baile. Não importa, disse Mike. Vai vir bem rápido. Alguma coisa vai. É, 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 disse Bill. Mas eu, eu, ele começou a tossir. Tentou controlar, mas a tosse piorou. Um som seco. Rit viu Bill cambalear e ficar de pé, esticar os braços para a porta de cima e abri-la. Meu, de, de, deus. E então sumiu arrastado pelos outros. Parece que ficamos só eu e você, Mike, meu velho. Disse Hit. Começou a tossir. Eu tinha certeza de que seria Bill. A tosse piorou. Ele se inclinou para a frente, tossindo secamente sem conseguir respirar. Sua cabeça estava latejando, vibrando como um nabo cheio de sangue. Os olhos lacrimejavam por trás dos óculos. De longe, ele ouviu Mike dizendo: "Pode sair se precisar, Rich. Não vai ter um troço, não vai se matar." Ele levantou a mão para Mike e balançou. "Nada de porras de distintivos", em um gesto negativo. Pouco a pouco começou a controlar a tosse, mas que estava certo, alguma coisa ia acontecer. E logo, ele queria ainda estar aqui quando acontecesse. Ele inclinou a cabeça para trás e olhou para o buraco de fumaça de novo. O ataque de tosse o deixou meio tonto e agora ele parecia estar flutuando em uma almofada de ar. Era uma sensação agradável. Ele respirou de leve e pensou: um dia vou ser um astro do rock and roll, isso mesmo. É, vou ser famoso. Vou gravar discos e fazer filmes. Vou ter uma jaqueta preta e sapatos brancos e um cadillac amarelo. E quando eu voltar a Derry, eles vão se roer de inveja. Até Bowers, os óculos. Mas e daí? Buddy Holly usa óculos. Vou cantar até estourar e dançar até ficar preto. Vou ser o primeiro astro do rock and roll nascido no Maine. Vou... o pensamento desapareceu. Não importava. Ele descobriu que não precisava respirar de leve. Seus pulmões tinham se adaptado. Ele conseguia respirar tanta fumaça quanto quisesse. Talvez fosse de Vênus. Mike jogou mais gravetos no fogo. Para não ficar para trás, Rit também jogou alguns. Como está se sentindo, Rit? perguntou Mike. Rit sorriu. Melhor, quase bem. E você? Mike assentiu e sorriu. Me sinto bem. Você andou tendo pensamentos estranhos? — Sim. Pensei que eu fosse Sherlock Holmes por um minuto. Depois pensei que fosse capaz de dançar como os Dovels. Seus olhos estão ver tão vermelhos que nem dá para acreditar, sabe? — Os seus também. — Duas doninhas na gaiola. É isso que somos. — É? — É. — Quer dizer beleza? — Beleza. — Você quer dizer que está sabendo? — Estou sabendo, Mike. — Tá tudo bem. Eles sorriram um para o outro. E Ritchie encostou a cabeça na parede e olhou para o buraco de fumaça. Em pouco tempo começou a cochilar. Não, não cochilar. Subir. Ele estava subindo, como... Flutuamos aqui embaixo, todos nós. Um balão. Vocês estão tão bem? A voz de Bill, vinda pelo buraco de fumaça, vinda de Vênus, preocupada. Ritch se sentiu voltar para dentro de si. Tudo bem? Ele ouviu sua voz dizer, distante, irritada. Tudo bem. Nós dissemos que tudo bem. Fica quieto, Bill. Deixa a gente ficar mudo. A gente quer dizer que entende o... mundo. Mudo. A sede do clube estava maior do que nunca. Agora, com o piso de madeira encerada, a fumaça estava densa como uma névoa e estava difícil de ver a fogueira. Aquele piso, pelo amor de Deus, era tão grande quanto de um salão de baile em um musical da Metro Goldmaier. Mike olhou para ele do outro lado, uma forma quase perdida na névoa. Você vem, Mike, meu velho. Estou bem aqui com você, Hit. Ainda quer ficar mesmo? Quero uma segura minha mão. Você consegue alcançar? Acho que sim. Ritch esticou a mão e, apesar de Mike estar do outro lado desse salão enorme, ele sentiu aqueles dedos fortes e marrons se fecharem sobre seu pulso. Ah, era bom. Era um toque bom. Era bom encontrar desejo no conforto, encontrar conforto no desejo, encontrar substância na fumaça e fumaça na substância. Ele inclinou a cabeça para trás e olhou para o buraco de fumaça tão branco e pequeno. Estava mais alto agora, a quilômetros de distância. No céu venusiano. Estava acontecendo. Ele começou a flutuar. Venha então, pensou ele, e começou a subir mais rápido pela fumaça, pela neblina, pela névoa, o que quer que fosse. 5. Eles não estavam mais dentro. Os dois estavam de pé juntos no meio do Barrens, e era quase hora do pôr-do-sol. Era o Barrens, ele sabia, mas tudo estava diferente. A folhagem estava mais vibrante, mais escura, muito aromática. Havia plantas que ele nunca tinha visto antes, e Rite percebeu que algumas das coisas que ele primeiro tinha achado que eram árvores eram, na verdade, samambaias gigantes. Havia o som de água corrente, mas bem mais alto do que deveria. Essa água suava não como o fluxo tranquilo do Candleskeg, mas mais como ele imaginava que o rio Colorado soaria ao passar pelo meio do Grand Canyon. E estava quente. Não que ficasse quente no meio e no verão, e úmido bastante para às vezes você se sentir grudento quando estava deitado na cama à noite, mas isso era mais calor e mais umidade do que ele jamais tinha sentido na vida. Uma névoa baixa, escura e densa se escondia nos cantos e se esgueirava entre as pernas dos garotos. Tinha um aroma leve e acre como madeira verde queimando. Ele e Mike começaram a andar na direção do som de água, corrente, sem falar, abrindo caminho pela folhagem densa, cipós grossos caíam entre algumas árvores, como teias, e uma vez Rich ouviu alguma coisa se deslocando em meio à vegetação. Parecia maior do que um servo. Ele parou por tempo suficiente para olhar ao redor, girando em círculo, observando o horizonte. Ele sabia onde o cilindro grande e branco da torre de água deveria estar, mas não estava lá. Nem os suportes da rede ferroviária que passava pelo pátio no final da rua Neybold, nem a área residencial de Old Cape. Havia morros e pedras cercados de samambaias gigantescas e pinheiros onde Old Cape deveria estar. Houve um som de batidas acima. Os garotos se abaixaram quando um esquadrão de morcegos passou voando. Eram os maiores morcegos que Hit já tinha visto. E por um momento ele ficou mais apavorado do que quando Bill estava tentando botar Silver em movimento e ele ouviu o lobisomem se aproximando por trás. A imobilidade e estranheza daquele local eram terríveis, mas a horrível familiaridade era bem pior. Não precisa ter medo, disse ele para si mesmo. Lembre que é só um sonho ou uma visão ou como quer que você queira chamar. Eu e o velho Mike estamos mesmo na sede do clube, envoltos em fumaça. Em pouco tempo, Big Bill vai ficar nervoso porque não vamos mais responder e ele e bem vão descer e nos levar lá para cima. É como Conway Tweet sempre diz: só faz de conta. Mas ele conseguia ver que a asa de um dos morcegos era tão fina que o sol brilhava através dela, e quando eles passaram por baixo das samambaias gigantescas, ele conseguiu ver uma lagarta gorda e amarela se arrastando por um galho verde grosso, deixando uma sombra atrás. Havia pequenas pulgas pretas pulando e estalando no corpo da lagarta, se isso era um sonho, era o mais definido que ele já teve. Eles seguiram na direção do som de água, e na névoa densa que ia até o joelho, Rite não conseguia sentir se seus pés estavam tocando no chão ou não. Eles chegaram a um ponto em que tanto a névoa quanto o chão acabavam. Rite olhou sem acreditar. Esse não era o Kenduskeg, mas ao mesmo tempo era. O riacho fervia e corria por uma passagem estreita naquela mesma pedra em pedaços. Ao olhar para o outro lado, ele conseguia ver eras cortadas nas camadas empilhadas de pedra, vermelha, laranja e vermelha de novo. Não dava para atravessar esse rio pulando de pedra em pedra. Seria preciso uma ponte de cordas, e se você caísse seria carregado pela correnteza imediatamente. O som da água era o som de raiva amarga e tola, e enquanto Rite olhava, boca aberto, ele viu um peixe rosa prateado pular em um arco impossivelmente alto, mordendo na direção dos insetos que formavam nuvens errantes bem acima da superfície da água. Ele caiu com um ruído, dando a Rite tempo suficiente para registrar a presença dele e para perceber que nunca tinha visto um peixe exatamente assim na vida, nem mesmo em livro. Pássaros voavam no céu, gritando alto, não uma dúzia, nem duas dúzias. Por um momento o céu ficou tão escuro de pássaros que eles bloquearam o sol. Uma outra coisa fez barulho na vegetação e mais outras coisas. Rit se virou, com o coração disparado dolorosamente no peito, e viu uma coisa que parecia um antílope passar, seguindo para a sudeste. Vai acontecer alguma coisa, e eles sabem. Os pássaros passaram presumivelmente pousando em algum lugar ao sul em masse outro animal passou por eles e outro e então tudo ficou em silêncio exceto pelo ronco firme do Kendoskeg o silêncio tinha uma qualidade de espera uma qualidade grávida da qual Hit não gostava ele sentiu os cabelos se mexendo e tentando se arrepiar na sua nuca e tateou em busca da mão de Mike de novo você sabe onde nós estamos gritou ele para Mike tá sabendo meu Deus sim gritou Mike em resposta eu estou sabendo aqui é o passado Hit o passado Heath assentiu, o passado no sentido de antigamente, muito antigamente, quando todos morávamos na floresta e ninguém morava em nenhum outro lugar. Eles estavam em um passado inimaginável antes da era do gelo, quando a Nova Inglaterra era tão tropical quanto a América do Sul hoje em dia, se ainda houvesse hoje em dia. Ele olhou ao redor de novo, com nervosismo, quase esperando ver um brotossauro levantar o pescoço de guindaste em direção ao céu e olhar para eles com a boca cheia de lama e com plantas penduradas, ou um tigre de dentes de sabre sair correndo da vegetação. Mas só havia aquele silêncio, como nos cinco ou dez minutos antes de uma tempestade, quando nuvens roxas se acumulavam no céu e a luz fica de um tom estranho, roxo-amarelado, e o vento morre completamente e você consegue sentir um aroma denso de bateria de carro no ar. Estamos no passado um milhão de anos atrás, talvez, ou dez milhões, ou oitenta milhões, mas estamos aqui e alguma coisa vai acontecer, não sei o quê, mas alguma coisa e estou com medo. Quero que acabe, quero voltar. E Bill, por favor, Bill, por favor, nos tire. Parece que caímos no filme, em algum filme. Por favor, por favor, socorro. A mão de Mike apertou a dele, e ele percebeu que agora o silêncio tinha sido rompido. Havia uma vibração baixa e regular. Ele conseguia sentir mais do que ouvir, fazendo vibrar a pele esticada de seus tímpanos, fazendo tremer os pequenos ossos que conduziam o som aumentou com firmeza não tinha tom apenas estava lá a palavra no começo era a palavra o mundo ou um som sem melodia e sem alma ele tateou em direção à árvore da qual estavam perto e quando sua mão tocou nela contornou a curva do tronco ele conseguiu sentir a vibração lá dentro no mesmo momento percebeu que conseguia sentir dentro dos pés um formigamento que subia por seus tornozelos e panturrilhas até os joelhos, transformando seus tendões em diapasões. Aumentou e aumentou. Estava vindo do céu, não querendo, mas sem conseguir se impedir. Riche virou o rosto para cima. O sol era uma moeda derretida, queimando um círculo no céu baixo e nublado, cercado de uma auréola de umidade. Abaixo dele, o terreno verdejante, que era o Barrens, estava completamente imóvel. Rit pensou que entendia o que era essa visão. Eles estavam prestes a ver o surgimento da coisa. A vibração assumiu uma voz, um rugido trêmulo, que foi aumentando até virar um som esmagador. Ele colocou as mãos nos ouvidos e gritou, e não conseguiu se ouvir gritando. Ao lado dele, Mike Hanlon estava fazendo a mesma coisa. E Ritchie viu que o nariz de Mike estava sangrando um pouco. As nuvens no oeste se acenderam em uma flor de fogo vermelho. O fogo seguiu na direção deles, aumentando de uma linha a uma faixa a um rio de cor ameaçadora. E então, quando um objeto em chamas apareceu no céu, o vento chegou. Estava quente, intenso, fumacento e sufocante. A coisa no céu era gigantesca, uma cabeça de fósforo em chamas que era quase iluminada demais para se olhar. Arcos de eletricidade voavam dela, linhas azuis que piscavam a partir dela e criavam trovão ao passar. Uma nave espacial, gritou Hit caindo de joelhos e cobrindo os olhos. Ah, meu Deus! É uma nave espacial. Mas ele acreditava e diria para os outros, depois, da melhor maneira que conseguisse, que não era uma nave espacial, apesar de poder ter vindo através do espaço para chegar aqui. O que chegou naquele dia do passado distante veio de um lugar muito mais longe do que outra estrela ou outra galáxia, e se a nave espacial foi a primeira definição a surgir em sua mente, talvez fosse só porque sua mente não tinha outra forma de entender o que os seus olhos estavam vendo. Houve uma explosão, então, um rugido de som seguido por um estrondo violento que derrubou os dois. Desta vez, foi Mike quem procurou a mão de Rich. Houve uma explosão. Rich abriu os olhos e viu um brilho de fogo e um pilar de fumaça subindo para o céu. "A coisa", gritou ele para Mike, em um êxtase de terror agora. Nunca em sua vida antes ou depois ele sentiria qualquer emoção tão profundamente, ficaria tão mergulhado nela. "A coisa, a coisa!" Mike o puxou até que ficasse de pé, e eles correram pela margem alta do jovem Kenduskeg, sem perceber o quanto estavam perto do precipício. Uma vez Mike tropeçou e caiu escorregando de joelhos. Depois foi a vez de Hit cair, arranhando a canela e rasgando a calça. O vento tinha voltado e estava forçando o aroma de floresta queimada para cima deles. A fumaça ficou mais densa e Hit ficou levemente ciente de que ele e Mike não estavam correndo sozinhos. Os animais estavam correndo de novo, fugindo da fumaça, do fogo, da morte no fogo, correndo da coisa, talvez. A nova chegada no mundo deles. Rite começou a tossir. Ele conseguia ouvir Mike ao seu lado, também tossindo. A fumaça estava mais densa, e encobrindo os verdes e cinza e vermelhos do dia. Mike caiu de novo, e Rite perdeu a mão dele. Tateou em busca dela e não conseguiu encontrar. Mike! gritou ele em pânico, tossindo. Mike, onde você está? Mike! Mike! Mas Mike tinha sumido. Mike não estava em lugar nenhum. Hit, Rite! Hit, slap. Hit, hit, hit. Você está? Seis. Bem? Os olhos dele se abriram. E ele viu Beverly ajoelhada ao seu lado, limpando sua boca com um lenço. Os outros, Bill, Ed, Stan e Ben, estavam atrás dela, com rostos sérios e assustados. A lateral do rosto de Hit estava doendo muito. Ele tentou falar com Beverly, mas só conseguiu gemer. Tentou limpar a garganta e quase vomitou. Sua garganta e seus pulmões pareciam estar forrados de fumaça. Por fim, ele conseguiu dizer. Você me deu um tapa, Beverly? Foi a única coisa em que consegui pensar, disse ela. Slap, murmurou Rite. Achei que você não ia ficar bem. Só isso, disse Beverly. Começou a chorar de repente. Rite bateu no ombro dela, meio sem jeito, e Bill colocou a mão na nuca dela. Ela esticou a mão imediatamente, segurou-a e apertou-a. Ritchie conseguiu se sentar. O mundo começou a tremer em ondas. Quando ficou firme, ele viu Mike encostado em uma árvore ali perto, com o rosto atordoado e pálido como cinzas. —Eu vomitei? —perguntou Ritchie a Bev. Ela sentiu, ainda chorando. Com uma voz tremida e falha, de policial irlandês, ele perguntou. —Respingou em você, gata? Bev riu em meio às lágrimas e balançou a cabeça. Virei você de lado, fiquei com medo, me medo de você engasgar. Ela começou a chorar muito de novo. N -n Não é justo, disse Bill, ainda segurando a mão dela, que quem engagueja aqui sou eu. Nada mal, Big Bill, disse Hit. Ele tentou ficar de pé e voltou a se sentar pesadamente. O mundo ainda estava balançando. Ele começou a tossir e virou a cabeça, ciente de que vomitaria de novo um momento antes de acontecer ele vomitou uma mistura de espuma verde e saliva grossa, que saiu em tiras, ele fechou bem os olhos e gemeu: — Alguém quer lanchar? — Ah, merda! — gritou Ben com nojo e rindo ao mesmo tempo. — Para mim parece vômito, disse Rite, embora na verdade seus olhos ainda estivessem bem fechados. A merda costuma sair pelo outro lado, pelo menos para mim. Não sei você, Monte de Feno. Quando ele abriu os olhos, viu a sede do clube a uns vinte metros. As duas janelinhas e a porta grande de entrada estavam abertas. Saía fumaça, agora em tiras finas, por todas as passagens. Desta vez, Rit conseguiu se levantar. Por um momento, teve certeza de que vomitaria de novo, ou desmaiaria, ou os dois. Slap! murmurou ele, vendo a palavra tremer e se dobrar na frente dos olhos. Quando o sentimento passou, ele seguiu até onde Mike estava. Os olhos de Mike ainda estavam vermelhos, como os de uma doninha, e pela umidade nas barras da calça dele, Hit pensou que talvez o velho Mike tivesse ido dar um passeio de elevador estomacal também. Para um garoto branco, você foi muito bem, gemeu Mike, e deu um soco fraco no ombro de Hit. Hit ficou sem palavras, uma condição de raridade extrema. Bill se aproximou, os outros foram juntos. Vocês nos tiraram? perguntou Rit. Eu, eu e bem. Vocês estavam gritando. Os dois, mas ele olhou para bem. Ben disse, deve ter sido a fumaça, Bill. Mas não havia convicção na voz do garoto gordo. Sem emoção na voz, Rit disse, Vocês estão querendo dizer o que eu acho que querem dizer? Bill deu de ombros. Que o, o que, Rit? Mike respondeu. Não estávamos lá de primeira. Estávamos. Vocês desceram porque nos ouviram gritando, mas de cara não nos viram lá. Estava com muita fumaça, disse bem. Ouvi vocês dois gritando daquele jeito. Foi muito apavorante, mas os gritos pareciam. Bem, pareceram muito de distantes, disse Bill. Gaguejando muito, ele contou que, quando ele e Ben desceram, eles não conseguiram ver nem Hit nem Mike. Foram tateando pela sede, cheia de fumaça, em pânico, com medo de os dois garotos morrerem por inalação de fumaça, se eles não agissem rápido o bastante. Por fim, Bill segurou a mão de alguém, a de Rich. Ele deu um tre tremendo puxão e Rite veio voando pela escuridão semiconsciente. Quando Bill se virou, viu Ben abraçando Mike, os dois tossindo. Ben jogou Mike para cima, para a saída. Ben ouviu isso tudo assentindo. Eu fiquei tateando, sabe, não fazendo mais nada além de enfiar a mão para frente, como se quisesse apertar a mão de alguém. Você segurou ela, Mike? E que bom que segurou naquela hora. Acho que você estava praticamente morto. Vocês fazem a sede do clube para ser muito maior do que é, disse Hit Com esse papo de andar de um lado para o outro, ela só tem um metro e meio de lado. Houve um momento de silêncio em que todos olharam para Bill, que estava de testa franzida, concentrado. E -e estava ma maior, disse ele por fim. N -n não estava bem. Bem deu de ombros. Parecia, a não ser que fosse a fumaça. Não foi a fumaça, disse Hit. Pouco antes de acontecer, antes de a gente apagar, me lembro de pensar que estava pelo menos do tamanho do salão de baile de um filme, como naqueles musicais, sete noivas para sete irmãos, uma coisa assim. Eu mal conseguia ver Mike do outro lado. Antes de vocês apagarem? perguntou Beverly. Bem, o que eu quero dizer é. Ela agarrou o braço de Hit. Aconteceu, não foi? Aconteceu mesmo. Vocês tiveram uma visão que nem no livro de bem. O rosto dela estava vibrando. Aconteceu mesmo. Hit olhou para si mesmo e para Mike. Um dos joelhos da calça de veludo de Mike estava furado, e os dois joelhos de sua calça jeans estavam rasgados. Ele conseguia olhar pelos buracos e ver arranhões com sangue nos dois joelhos? Se foi visão, nunca mais quero ter uma, disse ele. Não sei sobre o rei da cocada preta aí, mas quando desci para a sede, minha calça não tinha buraco nenhum. É praticamente nova, caramba! Minha mãe vai me encher o saco. O que aconteceu? perguntaram Ben e Ed ao mesmo tempo. Rit e Mike trocaram um olhar e Rit disse: Beve, você tem um cigarro? Ela tinha dois enrolados em um lenço de papel. Rite colocou um na boca e, quando ela acendeu, o primeiro trago fez tossir tanto que ele devolveu para ela. Não consigo, desculpa. Foi o que aconteceu, disse Mike. Porra nenhuma, disse Rite. Não foi só o que aconteceu, foi o passado. Ah, certo, estávamos no Barrens, mas o Kendoskeg corria um quilômetro por minuto, era fundo, era selvagem para cacete. Desculpa, Beve, mas era. E tinha peixe nele, salmão, eu acho. Me me meu papai diz que ele não tem peixe no Kendoskeg há muito tempo, por causa do esgoto. Isso foi mesmo há muito tempo, disse Hit. Ele olhou para os outros com insegurança. Acho que foi um milhão de anos atrás, pelo menos. Um silêncio perplexo vem em seguida. Beverly foi quem o rompeu. Mas o que aconteceu? Rit sentiu as palavras na garganta, mas teve que se esforçar para fazê-las saírem. Quase pareceu com vomitar de novo. Vimos a coisa chegar, disse ele por fim. Eu acho que era ela. Cristo! murmurou Stan. Ah, Cristo! Houve um sibilar agudo quando Ed usou a bombinha. Veio do céu, disse Mike. Eu nunca quero ver nada assim na vida. Era tão quente que nem dava para olhar direito. Descarregava eletricidade e provocava trovões. O barulho. Ele balançou a cabeça e olhou para Hit. Parecia o fim do mundo, e quando caiu, provocou um incêndio na floresta. E foi o fim. Era uma nave espacial? Perguntou Ben. — Era, disse Rit. Não, disse Mike. Eles se entreolharam. Bem, acho que era, disse Mike, e ao mesmo tempo Hit disse. Não, não era exatamente uma nave espacial. Mas sabe, eles fizeram outra pausa enquanto os outros olhavam para eles com perplexidade. Você conta, disse Hit para Mike. Queremos dizer a mesma coisa, eu acho, mas eles não estão entendendo. Mike tossiu na mão fechada e olhou para os outros, quase pedindo desculpas. — Não sei como contar, disse ele. — Tete, tente, disse Bill com urgência. — Venho do céu, repetiu Mike. Mas não era exatamente uma nave espacial. Também não era um meteoro. Era mais como... bem, como a Arca da Aliança na Bíblia, que tinha o Espírito de Deus dentro. Só que isso não era Deus. Só de sentir a coisa, de ver a coisa chegar, já dava para saber que ela pretendia fazer o mal, que era má. Ele olhou para os amigos. a assentiu. Veio de fora. Tive essa sensação, de fora. De fora onde? Hit? perguntou Ed. De fora de tudo, disse Hit. E quando a coisa caiu, fez o maior buraco que você já viu na vida. Transformou uma colina enorme em um donut, mais ou menos. Caiu bem onde fica o centro de Derry agora. Ele olhou para os amigos. Entenderam? Beverly largou o cigarro pela metade e pisou em cima. Mike disse ela sempre esteve aqui, desde o começo dos tempos, desde antes de existirem homens em qualquer lugar, a não ser que houvesse alguns de alguma parte da África se balançando em árvores ou morando em cavernas. A cratera não existe mais e a era do gelo provavelmente deixou o vale mais fundo e mudou algumas coisas por aqui e preencheu a cratera. Mas a coisa já estava aqui, dormindo talvez, esperando que o gelo retese esperando que as pessoas chegassem é por isso que ela usa o esgoto e os bueiros disse Hit. devem ser passagens comuns para a coisa vocês não viram como a coisa era perguntou Stan Hilles abruptamente com voz meio rouca eles balançaram a cabeça somos capazes de vencer a coisa disse Ed no silêncio uma coisa assim ninguém respondeu pasta 19 capítulo 16 a fratura ruim de Ed quando o hit termina, todos estão assentindo. Ed está assentindo junto, lembrando com eles quando a dor sobe de repente pelo braço esquerdo. Sobe? Não. Arrebenta. Parece que alguém está tentando afiar uma serra enferrujada no osso lá dentro. Ele faz uma careta e enfia a mão no bolso do paletó esporte, revira uma série de vidros pelo tato e pega o excedrin, engole dois com um pouco de gin com suco de ameixa. O braço está incomodando o dia todo. No começo ele classificou com as pontadas de bursite que sente às vezes em dias úmidos. Mas no meio da história de Hit, uma nova lembrança se encaixa para ele. E ele entende a dor. Não estamos mais passeando pela Alameda das Lembranças, pensa ele. Está virando mais e mais o Expresso de Long Island. Cinco anos antes, durante um check-up de rotina, Ed faz check-up de rotina a cada seis semanas. O médico disse objetivamente. Tem uma fratura antiga aqui, Ed. Você caiu de uma árvore quando era criança. Mais ou menos isso concordou Ed, sem se dar ao trabalho de dizer para o Dr. Robbins que a mãe sem dúvida cairia morta de hemorragia cerebral, se tivesse visto ou ouvido falar de seu Ed subindo em árvores. A verdade era que ele não conseguia lembrar direito como tinha quebrado o braço não parecia importante embora pensar é de agora a falta de interesse por si só era muito estranha Afinal ele é um homem que dá a mesma importância para um espirro e uma ligeira mudança na cor das fezes, mas era uma fratura antiga um incômodo insignificante uma coisa que aconteceu há muito tempo em é uma infância da qual ele mal conseguia se lembrar nem fazia questão disso. Doía um pouco quando ele dirigia tempo demais em dias chuvosos, duas aspirinas resolviam bem o problema, não era nada demais. Mas agora não é apenas um incômodo, é algum maluco afiando aquela serra enferrujada, tocando melodias no osso. E ele lembra que a sensação era essa no hospital, principalmente tarde da noite, nos primeiros três ou quatro dias depois que aconteceu, ele deitado na cama, suando no calor do verão, esperando que a enfermeira fosse levar um comprimido, com lágrimas escorrendo em silêncio pelo rosto, até as orelhas, pensando, parece que alguém um maluco está afiando uma serra aí. Se essa é a Alameda das Lembranças, pensa Ed, troco por um grande enema cerebral, uma lavagem mental de colon. Sem perceber que está falando, ele diz: Foi Harry Bowers quem quebrou meu braço. Vocês lembram? Mike assente. Foi pouco antes do desaparecimento de Patrick Rockstetter. Não me lembro a data. Eu lembro, disse Ed secamente. Foi no dia 20 de julho. O garoto Rockstetter foi dado como desaparecido em que dia? No dia 23? 22, disse Beverly Hogan. Embora não diga porque tem tanta certeza da data. É porque ela viu a coisa levar Rockstetter. Ela também não conta que acreditou e ainda acredita que Patrick Rockstetter era louco, talvez mais louco do que Henry Bowers. Ela vai contar, mas agora é a vez de Ed. Ela vai falar em seguida e acha que depois, bem, vai narrar o clímax dos eventos daquele mês de julho. A bala de prata que eles não ousaram fazer. Um planejamento de pesadelo, se é que já existiu algum, pensa ela. Mas aquela euforia louca persiste. Quando ela se sentiu jovem assim pela última vez, ela mal consegue ficar parada. No dia 20 de julho, reflete Ed, rolando o aspirador pela mesa de uma mão para outra, três ou quatro dias depois do buraco de fumaça, passei o resto do verão de gesso. Lembram? Hit dá um tapa na testa em um gesto de antigamente que todos lembram, e Bill pensa com uma mistura de diversão e desconforto que, por um momento, Rit pareceu idêntico ao Beaver Cleaver. Sim, claro, você estava de gesso quando fomos para a casa da rua Neibolt. não estava? E depois, no escuro. Mas agora, Rit balança a cabeça um pouco confuso. O quê, Rit? pergunta Bill. Ainda não consigo lembrar essa parte, admite Rit. Você consegue? Bill balança a cabeça, devagar. Rockstater estava com eles naquele dia, diz Ed. Foi a última vez que vi ele vivo. Talvez tenha entrado para substituir Peter Gordon. Acho que Bowers não queria mais Peter por perto depois que ele saiu correndo no dia da guerra de pedras. Todos morreram, né? pergunta Beverly baixinho. Depois de Jimmy Cullen, os únicos que morreram foram os amigos de Henry Bowers ou ex-amigos. Todos menos Bowers, concorda Mike olhando para os balões presos à microfilmadora. E ele está em Juniper Hill, um asilo para loucos particular em Augusta. Bill diz, co como foi quando eles quebraram seu braço, Ed? Sua gagueira está piorando, Big Bill, diz Ed, solenemente, e termina a bebida em um gole. Isso não importa, diz Bill. Co conta, conta, repete Beverly, coloca a mão de leve em seu braço. A dor surge ali de novo. Tudo bem, disse Ed. Ele serve de mais bebida, observa o copo e diz, dois dias depois que saí do hospital, vocês foram lá em casa me mostrar as bilhas de prata. Lembra, Bill? Bill assente. Ed olha para Beverly. Bill perguntou se você dispararia se fosse preciso, porque você tinha a melhor mira. Acho que você disse que não, que sentiria medo demais. E você nos contou outra coisa, mas não consigo lembrar o que era. Era... Ed estica a língua e puxa a ponta. Como se houvesse alguma coisa grudada ali. Rite bem, dá um sorriso. Era alguma coisa sobre Rockstater? Era, diz Beverly. Conto quando você terminar. Continua. Foi depois disso, depois que vocês foram embora, que minha mãe entrou e tivemos uma briga horrível. Ela não queria que eu andasse mais com vocês e podia ter me convencido a concordar, porque ela tinha um jeito de convencer, sabe? Viu assente de novo. Ele se lembra da Sra. Casprack, uma mulher enorme com um rosto estranho e esquizofrênico, um rosto capaz de parecer pétreo, furioso, infeliz e assustado, tudo ao mesmo tempo. É, ela talvez tivesse me convencido a concordar, diz Ed. Mas aconteceu outra coisa no mesmo dia em que Bowers quebrou meu braço. Uma coisa que me abalou muito. Ele dá uma risadinha pensando, me abalou mesmo. E isso é tudo que você consegue dizer? De que serve falar se você nunca consegue dizer para as pessoas o que sente de verdade? Em um livro ou filme, o que descobri no dia que Bowers quebrou meu braço teria mudado minha vida para sempre e nada teria acontecido como aconteceu. Em um livro ou filme, teria me libertado. Em um livro ou filme, eu não teria uma mala cheia de comprimidos no meu quarto, no Townhouse. Eu não seria casado com Mayra. Eu não teria essa porra de bombinha bem aqui comigo. Em um livro ou filme, porque. De repente, com todos olhando o aspirador de Ed, rola pela mesa sozinho. Enquanto rola, faz um barulho seco, um pouco como maracas, um pouco como ossos, um pouco como risadas. Ao chegar do outro lado, entre rite e Ben, ele se vira no ar e cai no chão. Rit estica a mão para pegarem o um gesto assustado e Bill grita com desespero. — Não, não, não! Toca nisso! — Os balões! — grita Ben, e todos se viram. Os dois balões presos à microfilmador agora dizem remédio de asma da câncer. Abaixo do slogan, a caveira sorridentes. Eles explodem com estrondos gêmeos. Ed olha para isso com a boca seca e a sensação familiar de sufocação, começando a apertar seu peito como trancas. Bill olha para ele. Quem contou para você o quê? Ed lambe os lábios, com vontade de ir buscar a bombinha, mas sem ousar. Quem sabia o que podia haver lá dentro agora? Ele pensa naquele dia, no dia vinte, em como estava quente, quando sua mãe lhe deu um cheque todo preenchido, exceto pela quantia, e um dólar em dinheiro para ele, sua mesada. O Sr. Kinney, diz ele, sua voz sua distante aos seus ouvidos, sem força. Foi o Sr. Kinney, não exatamente o homem mais gentil de Derry, diz Mike, mas Ed, perdido em pensamentos, mal escuta. Sim, estava quente naquele dia, mas fresco dentro da Century Street Drug, com os ventiladores de madeira girando alegremente, sob o teto de metal prensado, que havia aquele cheiro reconfortante de pós e panaceias. Era o lugar onde saúde era vendida. Essa era a convicção não dita, mas claramente comunicada de sua mãe. E com a cabeça desligada que ele tinha, Ed nunca desconfiou que a mãe poderia estar errada quanto a isso, ou mesmo quanto a qualquer outra coisa. Bem. O Sr. Kini tratou de botar um fim nisso, pensa ele agora com uma espécie de raiva doce. Ele se lembra de estar de pé em frente à estante de quadrinhos por um tempo, girando devagar para ver se havia algum Batman ou Superboy novo, ou o seu favorito, Homem Borracha. Ele dera a lista ela o mandava para a farmácia, como as mães de outros garotos os mandavam para a mercearia da esquina, e o cheque da mãe para o Sr. Kinney, e ele preencheria o pedido e escreveria a quantia no cheque, depois daria o recibo a Ed, para que ela pudesse descontar a quantia no orçamento do talão de cheques. Era procedimento padrão para Ed, três tipos diferentes de receita para sua mãe, além de um vidro de geritol, porque, disse ela misteriosamente, é cheio de ferro. Ed e mulheres preciso de mais ferro do que homens. Além do mais, haveria as vitaminas dele, um vidro de Dr. Sweets elixir para crianças e, é claro, o remédio de asma. Era sempre a mesma coisa. Mais tarde, ele pararia no mercado da Avenida Costello com seu dólar para comprar duas barras de chocolate e uma Pepsi. Ele comeria o chocolate, tomaria o refrigerante e iria balançando o bonço com as moedas do troco no caminho todo para casa. Mas esse dia foi diferente, terminaria com ele no hospital, o que já era diferente, mas começou a ficar diferente quando o Sr. Kinney o chamou, porque em vez de entregar a ele o saco branco e grande cheio de curas e o recibo, avisando que ele devia colocar o recibo no bolso para não perder, o Sr. Kinney olhou para ele pensativo e disse: "Venha. 2. Aqui no escritório um minuto, Ed, quero conversar com você." Edson olhou para ele por um momento, piscando, um pouco assustado. A ideia de que talvez o Sr. Kinney achasse que ele tinha furtado alguma coisa cruzou sua mente. Havia um cartaz do lado da porta que ele sempre lia quando entrava na Center Street Drug. Estava escrito em letras pretas acusatórias tão grandes que ele apostava que até a Rit conseguia ler sem os óculos. Furto não é legal, nem bacana, nem uma farra. Furto é crime. E vamos processar quem furtar. Ed nunca tinha furtado nada na vida, mas aquele cartaz sempre o deixava culpado. Fazia com que ele achasse que o senhor Quine sabia alguma coisa sobre ele que nem ele mesmo sabia. E então o senhor Quine o confundiu ainda mais ao dizer: Que tal tá uma vaca preta? Bem. Ah, por conta da casa, sempre tomo uma no escritório nesse horário. Da energia, a não ser para quem precisa controlar o peso, e eu diria que não é o caso para nenhum de nós. Minha esposa diz que pareça um barbante inchado. Aquele seu amigo, o garoto Hanscom, é ele que precisa tomar cuidado com o peso. Que sabor, Ed. Minha mãe me mandou voltar para casa assim que. Você tem cara de sujeito que prefere chocolate. Chocolate está bom para você? Os olhos do Sr. Kinney brilharam, mas foi um brilho seco, como o sol refletindo em Mica no deserto, ou foi o que Ed, como fã de escritores de Faroeste, como Max Brand e Art Jocelyn, pensou. Claro, cedeu Ed, alguma coisa na forma como o Sr. Kinney empurrou os óculos de aro dourado, nariz acima o deixou tenso. Alguma coisa na forma como o Sr. Kinney parecia nervoso e secretamente satisfeito. Ele não queria ir para o escritório com o Sr. Kinney. O motivo disso tudo não era a bebida. Não. E o que quer que fosse, Ed achava que não era coisa boa. Talvez ele vá me contar que estou com câncer ou alguma outra doença, pensou Ed loucamente. Aquele câncer de criança, leucemia, meu Deus. Ah, não seja tão idiota, respondeu ele para si mesmo, tentando falar como o Bilgago, ao menos em sua mente. Bill Gago substituíra Jock Mahoney, que fazia o papel de Tim Relâmpago na TV aos sábados de manhã, como o grande herói da vida de Ed. Apesar de não conseguir falar direito, Big Bill sempre pareceu saber de tudo. Esse cara é farmacêutico, não médico, pelo amor de Deus. Mas Ed ainda estava nervoso. O Sr. Kinney tinha levantado a passagem na bancada e estava chamando Ed com um dedo ossudo. Ed foi, mas com relutância. Ruby, a atendente do balcão, estava sentada ao lado da registradora, lendo um exemplar da revista Silver Screen. Você pode fazer duas vacas pretas, Ruby, disse o Sr. Kinney para ela. Uma de chocolate, uma de café. Claro, disse Ruby, marcando a página na revista com uma embalagem de chiclete de papel alumínio e se levantando. Traga para o escritório. Pode deixar. Venha, filho, não vou morder. E o Sr. Kinney piscou, deixando Ed completamente atônito. Ele nunca tinha ido para trás da bancada e olhou para todas as garrafas, comprimidos e vidros com interesse. Teria permanecido ali se estivesse sozinho, examinando o pilão e o socador do Sr. Kinney, as balanças e os pesos, as tigelas cheias de cápsulas, mas o Sr. Kinney o empurrou para o escritório e fechou a porta com firmeza. Quando ouviu o clique da porta se fechando, Ed sentiu um aperto no peito, mas lutou contra a sensação. Haveria uma bombinha nova com as coisas da mãe, e ele poderia dar uma longa e satisfatória aspirada assim que saísse dali. Havia um jarro de tiras de alcaçuz no canto da escrivaninha do Sr. Quine. Ele ofereceu para Ed. Não, obrigado, disse Ed educadamente. O Sr. Quine se sentou na cadeira giratória atrás da escrivaninha e pegou uma. Em seguida, abriu a gaveta e tirou alguma coisa. Colocou ao lado do jarro alto de tiras de alcaçuz. E Ed sentiu um temor lhe percorrer o corpo. Era um aspirador. O senhor Quine inclinou a cadeira giratória para trás, até sua cabeça estar quase tocando o calendário na parede atrás dele. A foto no calendário mostrava mais comprimidos. Dizia Squibby. E... E por um momento de pesadelo, quando o Sr. Kinney abriu a boca para falar, Ed lembrou o que aconteceu na loja de sapatos quando ele era pequeno, quando sua mãe gritou com ele por ter colocado o pé na máquina de raio-x. Por aquele momento de pesadelo, Ed pensou que o Sr. Kinney diria: "Ed, Nove entre dez médicos concordam que remédio de asma causa câncer, assim como as máquinas de raio-x que usavam em lojas de sapato. Você já deve estar com a doença. Achei que você precisava saber. Mas o que o Sr. Quine disse foi tão peculiar que Ed não conseguiu pensar em resposta nenhuma. Ele só conseguiu ficar sentado ereto na cadeira de madeira do outro lado da escrivaninha do Sr. Quine como uma pedra. Isso já está indo longe demais. Ed abriu a boca e fechou novamente. Quantos anos você tem, Ed? Onze, não é? Sim, senhor, disse Ed baixinho. Sua respiração estava mesmo ficando fraca. Ele ainda não estava pitando como uma chaleira, que era como Rita dizia. Alguém desliga o Ed. Ele está fervendo. Mas isso poderia acontecer a qualquer momento. Ele olhou com desejo para o aspirador na escrivaninha do Sr. Kine, e, como algo mais parecia precisar ser dito, ele falou, — Faço doze, em novembro. O Sr. Keene assentiu, depois se inclinou para a frente como um farmacêutico de comercial de TV e uniu as mãos. Seus óculos brilharam sob a luz forte lançada pelas lâmpadas fluorescentes. — Você sabe o que é um placebo, Ed? — com nervosismo e dando-se ao melhor palpite, Ed disse. É aquela coisa da onde sai o leite da vaca, não é? O senhor Quine riu e se balançou para trás na cadeira. Não, disse ele, e Ed ficou vermelho até a raiz do corte de cabelo militar. Agora ele conseguia ouvir o ou assobio ou surgindo na respiração um placebo. Ele foi interrompido por uma batida dupla brusca na porta. Sem esperar a autorização, ruby entrou com um copo antiquado de vaca preta em cada mão. O seu deve ser o de chocolate, disse ela para Ed, e deu um sorriso. Ele retribuiu da melhor maneira que conseguiu, mas seu interesse em sorvete com refrigerante era o mais baixo da história de vida dele. Ele sentia medo de uma forma que era ao mesmo tempo vaga e específica. Era um modo como ele sentia medo quando estava sentado de cueca na mesa de exames do Dr. Handor, esperando que um médico entrasse e sabendo que a mãe estava na sala de espera, ocupando a maior parte de um sofá com um livro. Provavelmente, o poder do pensamento positivo de Norman Vincent Peale ou Dr. Jarvis Vermon Falk Medicine erguido com firmeza na frente dos olhos como um livro de oração. Sem roupas e indefeso, ele se sentia preso entre os dois. Ele tomou um pouco da bebida quando Rob saiu, mas sem sentir o gosto direito. O Sr. Kine esperou até que a porta estivesse fechada e deu um sorriso seco de sol batendo em mica de novo. —Relaxe, Ed. Não vou morder nem machucar você. Ed assentiu, porque o Sr. Keene era um adulto e as crianças deviam concordar com os adultos a todo custo. A mãe lhe ensinou isso, mas por dentro ele estava pensando. —Ah, já ouvi esse tipo de babuzeira antes. Era o que o médico dizia quando abria o esterilizador e o aroma pungente e apavorante de álcool se espalhava, fazendo suas narinas arderem. Aquele era o cheiro de injeções, e esse era o cheiro de baboseira, e os dois eram a mesma coisa, no final, quando diziam que seria só uma picadinha, uma coisa que você quase não sentiria, isso significava que ia doer muito. Ele sugou o canudo sem muito ânimo de novo, mas não adiantou. Ele precisava de todo espaço na garganta estreita para a passagem do ar. Ed olhou para a bombinha no mataborrão do Sr. Kinney, queria pedi-la, mas não ousava. Um pensamento estranho lhe ocorreu. Talvez o Sr. Kinney soubesse que ele queria, mas não ousava pedir, que talvez o Sr. Kinney o estivesse torturando, provocando. Só que era uma ideia idiota, não era? Um adulto particularmente, um adulto distribuidor de saúde não provocaria um garotinho assim, provocaria Claro que não, não era algo nem a ser considerado, porque considerar uma ideia assim poderia exigir uma reavaliação apavorante do mundo como Ed o via. Mas ali estava, ali estava, tão perto e tão longe, como água fora do alcance de um homem morrendo de sede no deserto. Ali estava, na mesa, abaixo dos olhos sorridentes de Mica do Sr. Quine. Ed desejou mais do que qualquer outra coisa estar no Barrens com os amigos ao redor. A ideia de um monstro, um monstro enorme, escondido debaixo da cidade, em que ele nasceu e cresceu, usando os esgotos e bueiros, para se deslocar de um lugar para o outro, era uma ideia bem apavorante, e a ideia de lutar com essa criatura, de encará-la, era ainda mais apavorante, mas de alguma forma isso era pior. Como você podia lutar contra um adulto que dizia que não ia doer quando você sabia que ia? Como você podia lutar contra um adulto que fazia perguntas esquisitas e dizia coisas obscuras e sinistras, como isso já está indo longe demais? E quase sem querer, em uma espécie de pensamento paralelo, é de descobrir uma das grandes verdades de sua infância. Os adultos são os verdadeiros monstros, pensou ele. Não era nada demais. Não um pensamento que surgiu em um brilho revelatório, nem se anunciou com trombetas e sinos. Apenas surgiu e sumiu, quase enterrado sob o pensamento mais forte e dominador. Quero minha bombinha e quero sair daqui. Relaxe, disse o Sr. Kine de novo. A maior parte dos seus problemas, Ed, vem de você ser tão tenso e rígido o tempo todo. Veja a sua asma. Por exemplo, olha aqui. O Sr. Kine abriu a gaveta da escrivaninha, mexeu lá dentro e tirou um balão. Depois de expandir o peito estreito, o máximo que conseguiu, sua gravata balançou como um barco estreito em uma onda mediana. Ele soprou o balão. Centre Street Drug, dizia o balão. Receituários, miscelâneas, suprimentos de ostomia. O Sr. Kine apertou a ponta do balão e levantou a frente dele. Agora finja só por um momento que seja um pulmão, disse ele. Seu pulmão. Eu devia encher dois, é claro, mas como só tinha sobrado um, da liquidação que fizemos depois do Natal. Senhor Kine, posso pegar meu aspirador agora? A cabeça de Ed estava começando a latejar. Ele conseguia sentir a faringe se fechando, seus batimentos estavam altos e havia suor em sua testa. A vaca preta de sorvete de chocolate estava no canto da mesa, com a cereja no topo afundando lentamente em uma gosma de chantilly. Em um minuto, disse o Sr. Kine. Preste atenção, Ed. Quero ajudar você. Está na hora de alguém fazer isso. Se Ruus Handor não é homem o bastante para fazer isso, eu sou. Seu pulmão é como este balão, só que é cercado por uma cobertura de músculo. Esses músculos são como os braços de um homem bombeando um fole, não entende? Em uma pessoa saudável, esses músculos ajudam os pulmões a se expandirem e contraírem com facilidade. Mas, se o dono desses pulmões saudáveis sempre ficam tenso e contraído, os músculos começam a trabalhar contra os pulmões em vez de com eles. Veja. O Sr. Kinney colocou a mão fechada e, com mancha, ceniza, ao redor do balão, e apertou. O balão se inchou ao redor da mão fechada, e Ed fez uma careta, tentando se preparar para o estouro. Ao mesmo tempo, sentiu sua respiração parar. Ele se inclinou na escrivaninha e pegou a bombinha sobre o mataborrão. Seu ombro bateu no copo de vaca preta. Ele caiu da mesa e se estilhaçou no chão, como uma bomba. Ed ouviu o barulho de longe. Ele estava apertando a parte de cima do aspirador, enfiando o orifício na boca, disparando. Ele respirou com dificuldade, com os pensamentos em pânico, como sempre ficava em momentos assim. Por favor, mamãe, estou sufocando, não consigo respirar. Ah, meu bom Deus, ah, Jesus amado do céu, não consigo respirar. Por favor, não quero morrer. Ah, por favor. E então a névoa do aspirador se condensou nas paredes inchadas de sua garganta e ele conseguiu respirar de novo. Me desculpe, disse ele quase chorando. Me desculpe pelo copo, vou limpar e pagar por ele. Só não conte para minha mãe, por favor, tá? Me desculpe, Sr. Kinney, mas eu não conseguia respirar. Houve aquela batida dupla na porta de novo e Rob colocou a cabeça lá dentro. Está tudo, tudo está ótimo, disse o Sr. Kinney com intensidade. Nos deixe. Ah, me desculpa! disse Ruby. Ela revirou os olhos e fechou a porta. A respiração de Ed estava começando a pitar na garganta de novo. Ele bombeou o aspirador mais uma vez e recomeçou o pedido de desculpas, desajeitado. Só parou quando viu que o Sr. Kane estava sorrindo para ele, com aquele sorriso seco peculiar. As mãos do Sr. Quine estavam entrelaçadas sobre a barriga. O balão estava sobre a mesa. Um pensamento surgiu na mente de Ed. Ele tentou bloqueá-lo, mas não conseguiu. O senhor Quine estava com cara de quem achava o ataque de asma de Ed mais gostoso do que a vaca-preta de café pela metade. Não se preocupe, disse ele. Ruby vai limpar a sujeira depois. E se você quer saber a verdade, estou até feliz de você ter quebrado o copo, porque prometo não contar para sua mãe que você... Quebrou, se você prometer não contar que tivemos essa conversinha. Ah, isso eu prometo, disse Ed com ansiedade. Que bom, disse Sr. kine Então nos entendemos. E você se sente bem melhor agora, não é? Ed assentiu. Por quê? Por quê? Bem, porque usei meu remédio. Ele olhou para o Sr. Kane da mesma forma como olhava para a senhora Casey na escola, quando dava uma resposta da qual não tinha certeza. Mas você não tomou remédio nenhum, disse o Sr. Kine. Você tomou um placebo. Um placebo. Ed é uma coisa que parece remédio. E tem gosto de remédio, mas não é remédio. Um placebo não é remédio porque não tem ingredientes ativos. Ou, se é remédio, é remédio de um tipo bem especial. Remédio de cabeça. O senhor Kine sorriu. Você entende isso, Ed? Remédio de cabeça. Eddie é entendia, sim. O Sr. Quine estava dizendo que ele era louco, mas por lábios dormentes ele disse, não, não me entendo. Vou contar uma historinha, disse o Sr. Quine. Em 1954, foi feita uma série de testes médicos em pacientes com úlcera, na e University. Cem pacientes com úlcera receberam comprimidos. Disseram para todos que os comprimidos ajudariam com as úlceras, mas 50 pacientes, na verdade, receberam placebos. Eram apenas M&M's, com cobertura cor-de-rosa. O senhor Kinney deu uma risadinha aguda e estranha, a de um homem descrevendo um trote em vez de um experimento. Desses 100 pacientes, 93 disseram que sentiram uma melhora evidente e 81 tiveram real melhora. O que você acha? Que conclusão você tira de um experimento assim, Ed? Não sei, disse Ed baixinho. O Sr. Kline bateu solenemente na cabeça. A maior parte das doenças começa aqui, é o que eu acho. Estou nesse ramo há muito tempo, muito tempo, e já sabia sobre placebos muitos anos antes de os médicos da Depot e University fazerem o um estudo. Normalmente são os velhos que tomam placebos, o idoso ou a idosa que vai ao médico com a convicção de ter doença de coração, câncer, diabetes ou alguma coisa qualquer. Mas em muitos casos não é nada disso. Eles não se sentem bem porque estão velhos, só isso. Mas o que o médico pode fazer? Dizer que são como relógios com mecanismos desgastados? Ah, não dá. Médicos gostam muito do que ganham. E agora o rosto do senhor Quine assumiu uma expressão que ficava entre o sorriso e um esgar de desprezo. Ed ficou ali, sentado, esperando que acabasse, que acabasse, que acabasse. Você não tomou remédio nenhum. Essas palavras ecoavam em sua mente. Os médicos não dizem isso e eu também não digo isso para eles. Por que se dar ao trabalho? Às vezes, alguma pessoa idosa entra com o um receituário que diz claramente placebo ou 25 gramas de céu azul, como o velho Doc Persson costumava escrever. O Sr. Keene riu brevemente e tomou um pouco de vaca preta. — Bem, igual é o problema disso — perguntou ele a Ed. Quando o Ed não disse nada, o Sr. Keene respondeu sua própria pergunta. Ah, — há nada? Nada de errado. — Ao menos, normalmente. Placebos são uma bênção para pessoas velhas. E há também os outros casos. Pessoas com câncer, pessoas com doença degenerativa do coração, pessoas com coisas terríveis que ainda não entendemos. Algumas crianças como você, Ed. Em casos assim, se um placebo faz o paciente se sentir melhor, qual é o problema? Você vê algum problema, Ed? Não, senhor, disse Ed, e olhou para a sujeira de sorvete de chocolate, refrigerante, chantilly e copo quebrado no chão. No meio disso tudo estava a cereja ao marrasquino, tão acusatória quanto uma mancha de sangue em uma cena de crime. Olhar para essa sujeira fez seu peito se apertar de novo. Então somos como Ike e Mike. Pensamos igual. Cinco anos atrás, quando Vernon Maitland teve câncer no esôfago, um tipo muito doloroso de câncer, e os médicos ficaram sem alternativas eficientes para dar a ele, para a dor. Entrei no quarto de hospital dele com um vidro de comprimidos de açúcar. Ele era um amigo especial, sabe? E falei, ver, esses comprimidos são experimentais, especiais para a dor. O médico não sabe que vou dar para você, então, pelo amor de Deus, tome cuidado e não me delate. Podem não funcionar, mas acho que vão, sim. Tome só um por dia, e só se a dor estiver bem ruim. Ele me agradeceu com lágrimas nos olhos, lágrimas, Ed. E deram certo para ele. Sim, eram apenas comprimidos de açúcar, mas acabaram com a maior parte da dor dele, porque a dor está aqui. Solenemente o Sr. Quine bateu com o um dedo na cabeça de novo. Ed disse: Meu remédio funciona. Sei que funciona, respondeu o Sr. Kine. E deu um sorriso enlouquecedor e complacente de adulto. Funciona no seu peito porque funciona na sua cabeça. Hidrox, Ed, é água com um toque de cânfora para dar um gosto de remédio. Não, disse Ed, sua respiração estava pitando de novo. O Sr. Quine tomou um pouco da bebida, pegou um pouco do sorvete com a colher e limpou cuidadosamente o queixo com o um lenço, enquanto Ed usava a bombinha de novo. Quero ir agora, disse Ed. Me deixe terminar, por favor. Não, quero ir, o senhor já tem seu dinheiro e eu quero ir. Me deixe terminar, disse o Sr. Kines de forma tão ameaçadora que Ed se encostou na cadeira. Adultos conseguiam ser tão odiosos com seu poder, às vezes, tão odiosos. Parte do problema aqui é que seu médico, Hus Randor, é fraco, e parte do problema é que sua mãe tem certeza de que você está doente. Você, Ed, está preso no meio. Não sou um maluco, sussurrou Ed, e as palavras saíram quase como um sussurro. A cadeira do Sr. Kinney estalou como um grilo monstruoso. O quê? Falei que não sou um maluco, gritou Ed, e então imediatamente um rubor infeliz subiu ao seu rosto. O Sr. Kinney sorriu. Pense o que quiser, aquele sorriso dizia. Pense o que você quiser, e eu penso o que eu quiser. Tudo o que estou dizendo, Ed, é que você não está fisicamente doente, seus pulmões não têm asma, sua mente tem. Você está dizendo que sou louco. Sr. Kine se inclinou para a frente e olhou para ele intensamente por cima das mãos cruzadas. Não sei, disse ele baixinho. É? É tudo mentira, gritou Ed, surpreso pelo fato de as palavras terem saído com tanta força de seu peito apertado. Ele estava pensando em Bill, em como Bill reagiria a acusações tão absurdas. Bill saberia o que dizer, com ou sem gagueira. Bill saberia ser corajoso. É tudo uma grande mentira. Tenho asma, tenho sim. Sim, disse o Sr. Kinney. Agora o sorriso seco tinha virado um sorriso estranho de esqueleto. Mas quem te deu a asma, Ed? O cérebro de Ed vibrou e girou. Ah, ele se sentia doente. Ele se sentia muito doente. Quatro anos atrás, em 1954, o mesmo ano dos testes de Paul, estranhamente o Dr. Handor começou a receitar hidrox para você. O nome quer dizer hidrogênio e oxigênio, os dois componentes da água. Venho tolerando essa enganação desde então, mas não vou mais tolerar. Seu remédio de asma funciona na sua mente e não no seu corpo. Sua asma é resultado de um aperto nervoso do diafragma que é ordenado por sua mente ou por sua mãe. Você não está doente. A sala foi mergulhada em um silêncio terrível. Ed ficou sentado na cadeira com a mente em turbilhão por um momento ele considerou a possibilidade de o senhor kine poder estar falando a verdade mas havia ramificações em uma ideia assim que ele não era capaz de encarar mas por que o senhor kine mentiria principalmente sobre uma coisa tão séria o Sr. kine ficou dando um sorriso largo seco sem coração e desértico tenho mesmo asma tenho sim Naquele dia em que Henry Bowers deu um soco no meu nariz, no dia em que Bill e eu estávamos tentando fazer uma represa no Barres, eu quase morri. Devo pensar que minha mente estava só, só inventando aquilo tudo. Mas por que ele mentiria? Só anos depois, na biblioteca, Ed se fez a pergunta mais terrível. Por que ele falaria a verdade? Ele ouviu o Sr. Kinney falando baixinho. Ando de olho em você, Ed. Contei isso tudo para você porque você tem idade suficiente para entender, mas também porque reparei que você finalmente fez amizades. Eles são bons amigos, não são? São, disse Ed. O Sr. Kine inclinou a cadeira para trás, ela fez aquele barulho de grilo de novo, e fechou um olho no que poderia ser uma piscadela ou não. E aposto que sua mãe não gosta muito deles, gosta? Ela gosta dele, sim, disse Ed, pensando nas coisas sarcásticas que a mãe dissera sobre Hit Tosier. Ele tem a boca suja, já sentiu o hálito dele, Hit, acho que ele fuma. No comentário torto para que ele não emprestasse dinheiro para Stan Uris, porque ele era judeu, na antipatia evidente por Bill Denbrook e aquele garoto gordo, ele repetiu para o Sr. Keene — ela gosta muito deles. Gosta? disse o Sr. Kine ainda sorrindo. Bem, talvez ela esteja certa e talvez esteja errada, mas pelo menos você tem amigos. Talvez você devesse conversar com eles sobre esse seu problema, essa. essa fraqueza mental, para ver o que eles têm a dizer. Ed não respondeu. Ele não ia mais falar com o Sr. Kine, parecia mais seguro, e estava com medo desse não saísse logo, a, dali acabar chorando. Bem, disse o Sr. Quine e ficou de pé. Acho que se encerra nosso papo, Ed. Se perturbei você, sinto muito. Eu só estava fazendo o que achei que devia. Eu, mas antes que ele pudesse dizer qual qualquer outra coisa, Ed agarrou o aspirador e o saco branco de comprimidos e panaceias e saiu correndo. Um dos pés escorregou na sujeira de sorvete no chão e ele quase caiu, mas logo estava correndo, disparando para fora da Center Street Drug Store, apesar da respiração ofegante. Ruby ficou olhando para ele por cima da revista, com a boca aberta. Ele pareceu sentir o Sr. Keene lá atrás, na porta do escritório, observando a fuga graciosa por cima do balcão, magro, arrumado, pensativo e sorridente, sorrindo aquele sorriso de deserto seco. Ele fez uma pausa no cruzamento triplo da Kansas Main Center, deu outra aspirada na bombinha, sentado no murinho de pedra, ao lado do ponto de ônibus. Sua garganta estava escorregadia com aquele gosto medicinal, nada além de água, com um pouco de cânfora misturada. E ele pensou que, se tivesse que usar a bombinha hoje de novo, provavelmente acabaria vomitando as tripas. Ele a colocou no bolso e observou o tráfego passando de um lado para o outro, subindo a rua Maim e descendo a colina Ap Mile. Tentou não pensar. O sol batia na cabeça dele. Fervendo, cada carro que passava lançava raios de reflexo em seus olhos, e uma dor de cabeça estava começando a latejar em suas têmporas. Ele não conseguia encontrar uma forma de ficar com raiva do Sr. Kine, mas não tinha a menor dificuldade em se sentir mal por Ed Casbrack. Ele achava que Bill Danbrook nunca desperdiçava tempo sentindo pena de si mesmo, mas Ed não conseguia evitar. Mas, do que qualquer coisa, ele queria fazer exatamente o que o Sr. Kinney tinha sugerido. Ir para o Barrens e contar tudo para os amigos. Ver o que eles diriam. Descobrir que respostas teriam. Mas não podia fazer isso agora. A mãe o esperaria em casa, com os remédios, em pouco tempo. Por sua mente ou por sua mãe. E se ele não estivesse lá, sua mãe tem certeza de que você está doente. Teria problemas... Ela suporia que ele estava com Bill Rich, ou com o garoto judeu, como ela chamava Stan, insistindo que não pretendia ser preconceituosa quando chamava assim, mas que estava apenas botando as cartas na mesa. A expressão dela para falar a verdade em situações difíceis, e ali na esquina, tentando desesperadamente organizar os pensamentos disparados, é de sabia o que ela diria se soubesse que um dos outros amigos era negro e a outra era uma garota, uma garota com idade, para começar a ter seios. Ele começou a subir a colina Up Mile, com medo da subida nesse calor. Estava quase quente o bastante para fritar um ovo na calçada. Pela primeira vez, ele se viu desejando a volta da escola, uma nova série e as peculiaridades de uma nova professora com as quais lidar, que esse verão horrível acabasse. Ele parou na metade da colina, não longe de onde Bill Denbrook redescobriria a bicicleta Silver 27 anos depois, e tirou o aspirador do bolso. Névoa de hidrox, dizia o rótulo, administrar conforme necessário. Outra coisa deu um estalo, administrar conforme necessário. Ele era só uma criança, ainda imaturo, como sua mãe às vezes dizia quando estava botando as cartas na mesa, mas mesmo um garoto de 11 anos sabia que não se dava a alguém remédio de verdade e escrevia no rótulo administrar conforme necessário. Se fosse remédio de verdade, seria fácil demais se matar administrando sempre que fosse necessário. Ele achava que dava para se matar usando uma simples aspirina dessa forma. Ele olhou fixamente para o aspirador, sem perceber a senhora idosa que olhou curiosamente para ele quando passou o colina abaixo, na direção da rua Main, com a cesta de compras no braço. Ele se sentia atraído e, por um momento, quase jogou a embalagem plástica na vala. Melhor ainda, pensou ele, era jogar dentro do bueiro claro. Por que não? Que a coisa pegasse a bombinha lá nos túneis e canos pingando. Tome um placebo, seu monstro de mil caras. Ele deu uma gargalhada descontrolada e chegou muito perto de fazer isso. Mas no final o hábito era simplesmente forte demais. Ele recolocou a bombinha no bolso da frente da calça e saiu andando sem nem ouvir a ocasional buzina ou o estrondo do escapamento do ônibus do parque Bassei ao passar por ele. Também não estava ciente do quanto estava perto de descobrir como era se machucar de verdade. 3. Quando ele saiu do mercado da Avenida Costello, 25 minutos depois, com uma Pepsi em uma das mãos e duas barras de chocolate Payday na outra, Ed teve a desagradável surpresa de ver Harry Bowers, Victor Chris, Moses Adler e Patrick Rockstetter ajoelhados no cascalho à esquerda da loja num momento, Ed achou que eles estavam jogando dados, mas logo viu que estavam juntando o dinheiro que tinham na camisa de beisebol de Victor. Os livros da recuperação de verão estavam jogados de lado em uma pilha desorganizada. Em um dia comum, Ed poderia apenas voltar silenciosamente para a loja e pedir ao Sr. Gedro se podia sair pela porta dos fundos, mas esse não era um dia comum. Ed ficou paralisado onde estava, com a mão ainda segurando a porta de tela com as propagandas de cigarro em placas de metal. Winston é gostoso como um cigarro deve ser. 21 bons tipos de tabaco formam 21 cigarros. O garoto que dizia peça Phillips morres. A outra segurando o saco pardo de compras e o saco branco da farmácia. Victor o ouviu e cutucou Henry. Henry ergueu o olhar. Patrick e Rockstetter fez o mesmo. Mose, que era mais lento, continuou contando moedas por cinco segundos, mais ou menos, antes de o silêncio repentino atingi-lo e ele também olhar. Harry ficou de pé e tirou o cascalho grudado nos joelhos do macacão que estava usando. Havia talas nas laterais do nariz coberto de curativo e a voz tinha um tom anasalado. Ora, quem diria? disse ele. Um dos jogadores de pedras. Onde estão seus amigos, babaca? Estão lá dentro? Ed estava balançando a cabeça com torpor antes de perceber que isso era outro erro. O sorriso de Henry se alargou. Ah, tudo bem, disse ele. Não me importo de pegar um de cada vez. Vem até aqui, babaca. Victor ficou de pé ao lado de Henry. Patrick Rockstater estava atrás deles, com um sorriso vazio, que Ed conhecia bem da escola. Mose ainda estava se levantando. Vem cá, babaca, disse Henry, vamos conversar sobre jogar pedras. Vamos conversar sobre isso, quer? Agora que era tarde demais, Ed concluiu que seria melhor entrar na loja, voltar para a loja onde havia um adulto. Mas quando ele recuou, Henry deu um pulo e o agarrou. Ele puxou o braço de Ed, puxou com força, e seu sorriso virou um rosnado. A mão de Ed foi arrancada da porta de tela. Ele foi empurrado pelos degraus e teria caído de cabeça no cascalho se Victor não o tivesse segurado pelas axilas. Victor o jogou. Ed conseguiu ficar de pé, mas só dando dois rodopios. Os quatro garotos estavam de frente para ele agora, a uma distância de uns três metros. Henry, um pouco à frente dos outros, sorrindo. O cabelo estava de pé atrás, no estilo lambeu. Atrás de Henry, à esquerda, estava Patrick Rockstetter, um garoto genuinamente assustador. Ed nunca o tinha visto acompanhado até hoje. Ele estava acima do peso bastante para a barriga sempre se projetar por cima do cinto, que tinha a fivela de Red Rider. O rosto era perfeitamente redondo e costumava ser branco como leite. Agora ele estava levemente queimado de sol, o nariz mais queimado e descascando, mas o tom rosado se espalhava pelas bochechas como asas. Na escola, Patrick gostava de matar moscas com a régua verde de plástico e guardá-las no estojo. Às vezes, ele mostrava a coleção de moscas para algum garoto novo, no parquinho durante o recreio, sorrindo com os lábios grossos e os olhos cinzentos verdeados, sóbrios e pensativos. Ele nunca falava quando mostrava as moscas mortas, independente do que o garoto pudesse falar. Aquela expressão estava seu rosto agora. — Como vai, homem das pedras? — perguntou Harry, diminuindo a distância entre eles. — Tem alguma pedra aí? — Me deixe em paz — disse Ed com voz trêmula. — Me deixe em paz — imitou Harry, balançando a mão, fingindo medo. — Victor Hill, o que você vai fazer se eu não deixar o homem das pedras? — Hã? Ele esticou a mão com rapidez incrível, que explodiu na bochecha de Ed, com o som de disparo de arma. A cabeça de Ed foi lançada para trás. Lágrimas começaram a escorrer do olho esquerdo. Meus amigos estão lá dentro, disse Ed. Meus amigos estão lá dentro, guinchou Patrick Rockstedt. Ah, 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 ah! Ele começou a seguir para a direita de Ed. Ed começou a se virar naquela direção, mas a mão de Harry disparou de novo e dessa vez foi a outra bochecha que pegou fogo. Não chore, pensou ele. É isso que eles querem. Não faça isso, Ed. Bill não choraria. Bill não faria isso, então não chore. Tam... Victor deu um passo à frente e deu um empurrão no meio do peito de Ed. Ed cambaleou meio passo para trás e caiu em cima de Patrick, que tinha se agachado diretamente atrás de seus pés. Ele caiu no cascalho e arranhou os braços. Houve um som de uf quando o ar saiu de seus pulmões. Um momento depois, Henry Bowers estava em cima dele, com os joelhos prendendo os braços de Ed, o traseiro em cima da barriga. Tem alguma pedra, homem das pedras? disse Henry para ele. E Ed sentiu mais medo da luz louca nos olhos de Harry do que por causa da dor nos braços ou pela incapacidade de recuperar o fôlego. Harry era doido. Em algum ponto ali perto, Patrick riu. Quer jogar pedras? hã? — Vou te dar pedras. Aqui, toma algumas pedras. Henry pegou um punhado de cascalho e esfregou no rosto de Ed. O cascalho cortou a pele, as bochechas, as pálpebras, os lábios. Ed abriu a boca e gritou. Quer pedras? Vou te dar pedras. Tome algumas pedras, homem das pedras. Quer pedras? Tá, tá, tá. Cascalho foi enfiado em sua boca aberta, cortando suas gengivas, batendo nos dentes. Ele sentiu fagulhas voarem nas obturações. Gritou de novo e cuspiu o cascalho. Quer mais pedras? pedras quer? Que tal mais algumas? Que tal? Pare com isso. Ei, ei, pare com isso, ei garoto. Deixa ele agora mesmo. Está ouvindo? Deixa ele. Por olhos entreabertos e manchados de lágrimas, Ed viu a mão grande de alguém descer e segurar Henry pela gola da camisa e pela tira direita do macacão. A mão deu um puxão e R foi tirado de cima dele. Ele caiu no cascalho e se levantou. Ed se levantou mais devagar. Estava tentando ficar de pé, mas parecia não ter equilíbrio. Ele ofegou e cuspiu o pedaço de cascalho com sangue era o senhor Jedrow vestido com avental branco e comprido e parecia furioso não havia medo no rosto dele embora Henry fosse oito centímetros mais alto e provavelmente pesasse vinte e cinco quilos a mais do que ele não havia medo em seu rosto porque ele era o adulto e Henry era criança só que desta vez pensou Ed isso talvez não significasse nada o senhor Jedrow não entendia ele não sabia que Henry era louco saiam daqui disse o senhor Jedrow indo para Perto de Henry, até ficar cara a cara com o garoto, com expressão de raiva: Saiam e não voltem! Não aturo sua valentia! Não aturo quatro contra um! O que as mães de vocês pensariam? Ele olhou para os outros com raiva e irritação. Mose e Victor baixaram o olhar e examinaram os tênis. Patrick só ficou olhando para trás e através do Sr. Gédéon com aquela expressão vazia, cinza, esverdeada. O Sr. Gedro olhou de volta para Harry e chegou a dizer peguem suas bicicletas e, quando Harry deu um empurrão nele, uma expressão de surpresa, que seria cômica em outras circunstâncias, se espalhou no rosto do senhor Gedro quando ele foi jogado para trás, com um cascalho solto, voando debaixo das solas dos sapatos, ele caiu sentado com força nos degraus que levava à porta de tela. — Por que você? — ele começou a dizer. A sombra de Henry caiu em cima dele. — Entra! — disse ele. Você, disse o senhor Gedro, e dessa vez parou por conta própria. O Sr. Gedro tinha finalmente visto, percebeu Ed, aquela luz nos olhos de Henry. Ele se levantou rapidamente com o um avental balançando, subiu os degraus o mais rápido que conseguiu, tropeçou no penúltimo e se apoiou brevemente em um joelho. Levantou-se rápido, mas aquele tropeço, por mais breve que tenha sido, pareceu tirar o resto de sua autoridade de adulto. Ele se virou no alto e gritou, vou chamar a polícia. Harry fingiu que ia partir para cima dele, e o Sr. Gedgo se encolheu. Aquele foi o fim, percebeu Ed. Por mais incrível e impensável que parecesse, não havia proteção para ele aqui, era hora de ir. Enquanto Harry estava no pé dos degraus, olhando com raiva para o Sr. Gedwell, e enquanto os outros olhavam hipnotizados, e, exceto por Patrick Rockstetter, nem um pouco horrorizado, esse desafio repentino e bem sucedido de desacato à autoridade adulta, Ed viu sua chance. Ele girou e saiu correndo. Estava na metade do quarteirão, quando Harry se virou com olhos pegando fogo. Peguem ele! Gritou ele. Com ou sem asma, de deu uma boa corrida naquele dia. Houve espaços, alguns até de quinze metros, em que ele não conseguia lembrar se as solas dos sapatos tocaram na calçada ou não. Por alguns momentos, ele até considerou uma ideia eufórica de que conseguiria correr mais do que eles. E então, um pouco antes de ele chegar à Rua Kansas, o que poderia ser a segurança, um garotinho de triciclo saiu de uma casa direto no caminho de Ed. Ed tentou desviar, mas pela velocidade que estava correndo teria sido melhor pular por cima do garoto. O nome do garoto era Richard Cowan, e ele cresceria, se casaria e seria pai de um garoto chamado Frederick Cowan, que se afogaria na privada e seria parcialmente comido por uma coisa que subiu pelo vaso como fumaça preta e assumiu uma forma inimaginável, ou pelo menos tentar. Um dos pés de Ed prendeu na parte de trás do triciclo onde um merdinha aventureiro poderia ficar de pé e empurrar o triciclo como se fosse um patinete. Richard Cohen, cujo filho não nascido seria assassinado pela coisa. Vinte e sete anos depois, malba lançou no triciclo, mas Ed saiu voando. Ele bateu na calçada com o ombro, quicou, caiu de novo e deslizou três metros destruindo a pele dos cotovelos e dos joelhos, estava tentando se levantar quando Harry Bowers bateu nele como uma bala de bazuca e o derrubou. O nariz de Ed se chocou bruscamente com o concreto, sangue voou. Henry rolou de lado como um paraquedista militar e se levantou de novo, segurou Ed pela nuca e pelo pulso direito. A respiração dele, roncando pelo nariz inchado e quebrado, estava quente e úmida. Quer pedras, homem das pedras? Claro, merda! Ele torceu o pulso de Ed até as costas. Ed gritou, Pedras por homem das pedras. Certo, O homem das pedras. Ele puxou o pulso ainda mais para cima. Ed gritou. Atrás dele, ao longe, ele conseguia ouvir os outros se aproximando e o garotinho no triciclo começara a chorar. —Bem-vindo ao clube, garoto! —pensou ele. E apesar da dor, apesar das lágrimas e do medo, ele deu uma sonora gargalhada. —Você acha engraçado? —perguntou Harry, parecendo de repente atônito em vez de furioso. —Acha isso engraçado? E Harry não parecia com medo? Anos depois, Ed pensaria assim, com medo. Ele pareceu estar com medo. Ed girou o pulso na mão de Henry. Ele estava molhado de suor e quase conseguiu se soltar. Talvez tenha sido por isso que Henry puxou o pulso de Ed ainda mais do que antes. Ed ouviu um estalo no braço, como o som de madeira no inverno, cedendo embaixo de uma camada acumulada de gelo. A dor que subiu do braço fraturado era indistinta e gigantesca. Ele gritou, mas o som pareceu distante. A cor estava sumindo do mundo, e quando Harry o soltou e empurrou, ele pareceu flutuar até a calçada. Levou muito tempo para chegar até o chão. Ele deu uma boa olhada em cada rachadura na calçada enquanto deslizava. Teve a oportunidade de admirar a forma como o Sol de Julho brilhava nos pedaços de mica no meio da calçada. Teve a oportunidade de reparar nos restos de uma amarelinha desenhada com giz rosa na calçada. E então, só por um momento, as linhas tremeram e pareceram outra coisa, pareceram uma tartaruga. Ele poderia ter desmaiado, mas caiu no braço recém-quebrado e a dor foi intensa, ardente, quente, terrível. Ele sentiu as pontas da fratura em galho verde se roçarem. Ed mordeu a língua, o que provocou um novo jorro de sangue. Ele rolou de costas e viu Harry, Victor, Moose e Patrick acima. Eles pareciam impossivelmente altos, impossivelmente elevados, como carregadores de caixão olhando dentro de um túmulo. Gostou disso, Homem das Pedras? Perguntou Harry com a voz sumindo ao longe, flutuando pelas nuvens de dor. Gostou da agitação, Homem das Pedras? Gostou do agito da vez? Patrick Rockstater riu. Seu pai é maluco. Ed se ouviu dizer. E você também é. O sorriso de Harry sumiu tão rápido que pareceu arrancado de seu rosto. Ele puxou o pé para chutar, mas uma sirene surgiu na tarde, quente e imóvel. Harry parou. Victor e Muse olharam ao redor com desconforto. Harry, acho melhor a gente sair daqui, disse Muse. Só sei que eu vou sair daqui, disse Victor. Como as vozes deles pareciam distantes, como os balões do palhaço, elas pareciam flutuar. Victor saiu correndo na direção da biblioteca, atravessando o Parque Macarron para fugir da rua. Harry hesitou por um momento, talvez torcendo para o carro da polícia estar cuidando de outra coisa e ele poder continuar o que estava fazendo. Mas a sirene soou de novo mais perto. —Você teve sorte, cara de cu! —disse ele. Ele e Musi saíram correndo atrás de Victor. Patrick Rockstetter esperou mais um momento. Toma uma coisinha extra para você, sussurrou ele com a voz baixa e rouca. Ele inspirou e cuspiu o catarro verde no rosto virado, suado e sangrento de Ed. Splat. Não come tudo de uma vez se não quiser, disse Patrick, dando um sorriso doentio e perturbador. Guarda um pouco para depois se quiser. E então ele se virou lentamente e foi embora. Ed tentou limpar o catarro com o um braço bom, mas mesmo aquele pequeno movimento fez a dor disparar de, de novo. Quando você saiu para a farmácia, nunca pensou que acabaria na calçada da Avenida Costello com o braço quebrado e a meleca de Patrick Rockstetter escorrendo pelo seu rosto, não é? Você nem chegou a beber a Pepsi? A vida é cheia de surpresas, não é? Incrivelmente, ele deu outra gargalhada. Foi um som fraco, e fez o braço quebrado doer, mas a sensação foi boa. E havia mais uma coisa: nada de asma. Sua respiração estava bem, ao menos por enquanto, e isso era bom. Ele jamais conseguiria pegar a bombinha, nem em mil anos. A sirene estava perto agora, apitando e apitando. Ed fechou os olhos e viu tudo vermelho sob as pálpebras, e então o vermelho ficou preto quando uma sombra caiu sobre ele. Era o garotinho do triciclo. Tudo bem? perguntou o garotinho. Eu pareço bem? perguntou Ed. Não, você está horrível, disse o garotinho, e saiu pedalando e cantando The Farming in the Dell. Ed começou a dar risadinhas. Aqui estava o carro da polícia, ele conseguiu ouvir o barulho dos sureios. Ele se viu torcendo vagamente para que o Sr. Nell estivesse dentro, apesar de saber que o Sr. Nell fazia patrulha a pé. Por que você está rindo em nome de Deus? Ele não sabia, tanto quanto não sabia porque devia sentir, apesar da dor, um alívio tão intenso. Seria porque ele ainda estava vivo? Porque o pior que ele sofreu foi um braço quebrado e ainda havia pedaços para juntar? Ele decidiu que era isso. Mas, anos depois, sentado na biblioteca de Derry, com o um copo de gin com suco de ameixa à frente e o aspirador bem perto, ele contou para os outros que achava que era mais do que isso. Ele era velho bastante para sentir mais, mas não para entender e definir. Acho que foi a primeira dor verdadeira que senti na vida, diria ele para os outros. Não foi como eu achava que seria, não acabou comigo como pessoa. Acho, que me deu base de comparação, pude descobrir que ainda dava para existir dentro da dor, apesar da dor. Ed virou a cabeça fracamente para a direita e viu grandes pneus pretos, Firestone, para choques cromados, cegantes e luzes azuis pulsantes. ouviu a voz do Sr. Nel naquele momento densamente irlandesa, impossivelmente irlandesa, parecendo mais com a voz do policial irlandês de Ritchie do que a voz verdadeira do Sr. Nel, mas talvez fosse feito da distância. Meu Deus do céu, é o moleque Casbrack. Nesse momento, Ed apagou. E com uma exceção, ficou apagado por um tempo. Houve um breve período de consciência na ambulância. Ele viu o Sr. Nel sentado à frente dele, tomando um gole da garrafinha marrom e lendo um livro chamado Eu, o Júri. A garota na capa tinha os maiores seios que Ed já tinha visto. Seus olhos passaram do Sr. Nel para o motorista. O motorista olhou para Ed com um grande sorriso malicioso. A pele lívida de tinta e talco, os olhos brilhando como moedas novas, era Pennywise. Sr. Nel disse Ed com voz rouca. O Sr. Nel ergueu o olhar e sorriu. Como você está, moleque, motorista? O motorista. Sim, vamos chegar lá num pulo, disse o senhor Nel, e entregou para ele a garrafinha marrom. Toma um pouquinho, vai te ajudar a se sentir melhor. Ed bebeu o que parecia fogo líquido. Ele tossiu o que fez o braço doer. Ele olhou para frente e viu o motorista de novo. Só um cara de cabeça quase raspada, nada de palhaço. Ele apagou de novo. Muito depois ele estava no pronto-socorro e uma enfermeira estava limpando o sangue a sujeira, o catarro e o cascalho de seu rosto com um pano frio. Ardia, mas a sensação era maravilhosa ao mesmo tempo. Ele ouviu a mãe fazendo um escarcel lá fora e tentou dizer para a enfermeira não deixar que ela entrasse, mas nenhuma palavra saía, independente do quanto ele se esforçasse. Se ele estiver morrendo, quero saber, gritava a mãe. Está ouvindo? É meu direito saber e é meu direito vê-lo. Posso processar você, sabe? Conheço advogados, muitos advogados. Alguns dos melhores amigos são advogados. Não tente falar, disse a enfermeira para Ed. Ela era jovem e ele conseguia sentir os seios dela encostando-se ao braço. Por um momento ele teve a ideia louca de que a enfermeira era Beverly Marsh, mas logo apagou de novo. Quando voltou a si, sua mãe estava no quarto, falando com o Dr. Handor em uma velocidade absurda. Sônia que era uma mulher enorme, as pernas envoltas em meias de compressão pareciam troncos, mas estranhamente lisos. O rosto estava pálido agora, exceto por bolotas vermelhas no rosto. Mãe, Ed, conseguiu dizer: Tudo bem, estou bem. Não está, não está, gemeu a senhora Casbrack. Ela torceu as mãos. É de ouvir os dedos estalarem, se apertarem. Começou a sentir a respiração ficar curta assim que olhou para ela, que viu o estado em que ela estava, como essa sua última aventura tinha afetado. Ele queria dizer para ela se acalmar, senão ela teria um ataque cardíaco, mas não conseguiu. Sua garganta estava seca demais. Você não está bem, sofreu um acidente sério, um acidente muito sério, mas você vai ficar bem, eu prometo, Ed, você vai ficar bem, mesmo se precisarmos trazer todos os especialistas do mundo. Ah, Ed, Ed, seu pobre braço. Ela caiu em um choro barulhento. Ed viu que a enfermeira, que tinha lavado seu rosto, estava olhando para ela sem muita pena. Durante toda essa ladainha, o doutor Handor ficou gaguejando. Sônia, por favor, Sônia. Sônia, ele era um homem magro, com aparência desnutrida e um bigodinho que não tinha crescido muito bem e que ele não tinha parado direito, ainda por cima, de forma que estava mais comprido do lado esquerdo. Ele parecia nervoso. Ed se lembrou do que o Sr. Keene contou naquela manhã e sentiu uma certa pena do Dr. Handor. Por fim, reunindo as forças, Huss Handor conseguiu dizer — Se você não conseguir se controlar, vai ter que ir embora, Sônia. Ela se virou para ele e ele se encolheu. — Não vou fazer isso. — Nem sugira. É meu filho que está deitado ali em sofrimento. Meu filho deitado nessa cama de dor. Ed surpreendeu a todos ao conseguir falar em voz alta. Quero que você vá embora, mãe. Se vão fazer alguma coisa que vai me fazer gritar, e acho que vão, você vai se sentir melhor se for embora. Ela se virou para ele atônita e magoada. Ao ver a mágoa no rosto dela, ele sentiu seu peito começar a apertar inexoravelmente. É claro que eu não vou, gritou ela. Que coisa horrível de dizer, Ed. Você está delirante. Você não entende o que está dizendo. É a única explicação. Não sei qual é a explicação e não ligo, disse a enfermeira. Só sei que estamos aqui sem fazer nada, enquanto deveríamos estar ajeitando o braço do seu filho. Você está sugerindo, começou Sônia, com a voz subindo ao tom agudo e estridente que assumia quando ela estava mais aborrecida. Por favor, Sônia, disse o doutor Handor, não vamos discutir aqui, vamos ajudar Ed. Sônia recuou, mas seus olhos fuzilantes, os olhos de uma mãe urso, cujo filhote foi ameaçado, prometeram confusão à enfermeira mais tarde, possivelmente até um processo. Então os olhos dela ficaram úmidos, o que afastou a raiva, ou pelo menos escondeu. Ela segurou a mão boa de Ed e apertou com tanta força que ele fez uma careta, Está ruim, mas você vai ficar bom logo, disse ela. Vai ficar bom logo, eu prometo. Claro, mãe, disse Ed, respirando ruidosamente. Posso usar minha bombinha? É claro, disse ela. Sônia Caspra, que olhou para a enfermeira de forma triunfante, como se vingada depois de uma acusação criminal ridícula. Meu filho tem asma, disse ela. É bem grave, mas ele lida com o problema lindamente. Que bom, disse a enfermeira, enfermeiro. Então neutro. A mãe segurou a bombinha para ele aspirar. Um momento depois, o Dr. Randolph estava palpando o braço quebrado de Ed. Ele foi o mais delicado possível, mas a dor ainda foi enorme. Ed teve vontade de gritar e trincou os dentes. Estava com medo de a mãe gritar também, se ele gritasse. Suor surgiu em sua testa em gotas grandes e transparentes. Você está machucando ele? disse a senhora Kasprak. Sei que está. Não há necessidade disso. Pare. Não tem necessidade de machucar ele. Ele é muito delicado, não pode suportar esse tipo de dor. Ed viu a enfermeira trocar um olhar furioso com o cansado e preocupado do doutor Randor. Viu a conversa sem palavras que se passou entre eles. — Mande essa mulher para fora daqui, doutor. E no fechar dos olhos dele, não posso, não ouso. Havia grande clareza dentro da dor, embora, na verdade, essa não fosse uma clareza que Ed gostaria de experimentar com frequência. O preço era alto demais, e naquela conversa silenciosa, Ed aceitou tudo o que o Sr. Keene disse para ele. A bombinha de hidrox estava cheia nada mais do que água com sabor. A asma não estava em sua garganta nem em seus pulmões, mas na cabeça. De uma forma ou de outra, ele teria que lidar com essa verdade. Ele olhou para a mãe, viu-a claramente em meio à dor. Cada flor no vestido, Lane Bryant, as marcas de suor debaixo dos braços, onde os absorventes que ela usava tinham ficado encharcados, as marcas no sapato gasto, ele viu quantos olhos dela eram pequenos nas bolsas de pele, e agora um pensamento terrível surgiu em sua mente. Aqueles olhos eram quase predatórios, como os do leproso que saiu do porão do número 29 da rua Neybold. Estou chegando, Ed, isso mesmo. Não vai ser bom para você correr, Ed. O doutor Randor colocou delicadamente as mãos ao redor do braço quebrado de Ed e apertou. A dor explodiu. Ed apagou. 5. Deram um líquido para ele beber, e o Dr Randor colocou a fratura no lugar. Ele ouviu o doutor Randor contar para sua mãe que era uma fratura de galho verde, uma simples fratura infantil. É o tipo de fratura que crianças têm quando caem de árvores, disse ele, e Ed ouviu a mãe responder furiosamente: Ed não sobe em árvores, agora quero a verdade, o quanto ele está mal. Mas a enfermeira lhe deu um comprimido, ele sentiu os seios dela no ombro de novo e ficou grato pela pressão reconfortante. Mesmo em meio ao atordoamento ele conseguiu ver que a enfermeira estava zangada e pensou ter dito: ela não é o leproso, por favor não pense isso, ela só está me comendo porque me ama, mas talvez nada tenha saído, porque o rosto furioso da enfermeira não mudou. Ele tinha uma lembrança leve de ser empurrado por um corredor em uma cadeira de rodas e da voz de sua mãe em algum lugar atrás, ficando mais baixo. O que você quer dizer com o horário de visita? Não fale comigo sobre o horário de visita. Ele é meu filho, diminuindo. Ele estava feliz por ela estar sumindo, feliz por ele estar sumindo. A dor tinha desaparecido e a claridade foi embora junto. Ele não queria pensar, queria apagar. Percebeu que o braço direito estava muito pesado. Perguntou-se se já tinha colocado gesso. Ele parecia não conseguir ver. Estava vagamente ciente de rádios tocando em quartos, de pacientes que pareciam fantasmas de camisolas de hospital andando de um lado para o outro em corredores largos, e de que estava quente, muito quente. Quando ele foi levado para o quarto, conseguiu ver o sol se pondo em uma explosão laranja de sangue e pensou incoerentemente, como um grande botão de roupa de palhaço. Vamos, Ed, você consegue andar, disse uma voz, e ele descobriu que conseguia. Ele foi colocado entre lençóis frios e engomados. A voz disse que ele sentiria um pouco de dor à noite mas que não deveria tocar a campainha para chamar a enfermeira e pedir analgésico a não ser que a dor ficasse muito forte ed perguntou se podia beber água a água veio com um canudo com uma sanfona no meio para poder dobrá-lo estava fria e gostosa ele bebeu tudo Ouvidor à noite, muita dor. Ele ficou deitado na cama, segurando a campainha na mão esquerda, mas sem apertar. Uma tempestade caía lá fora e quando os relâmpagos brilhavam em azul e branco, ele virava o rosto para longe da janela, com medo de ver um sorriso monstruoso e sorridente no céu em meio àquele fogo elétrico. Ele acabou dormindo de novo e durante o sono teve um sonho. No sonho, ele viu Bill, Ben, Rich, Stan, Mike e Bev, seus amigos, chegando ao hospital de bicicleta. Bill estava com Rich na garupa de Silver. Ele ficou surpreso ao ver Beverly de vestido. Era um tom lindo de verde da cor do Caribe em uma gravura da National Geographic. Ele não conseguia lembrar-se já tinha visto de vestido. Só se lembrava de calças jeans e calças capri e o que as garotas chamavam de uniforme de escola, saias e blusas com blusas normalmente brancas com gola redonda, saias geralmente plissadas e marrons abaixo dos joelhos para esconder os machucados. No sonho, ele os viu chegando para o horário de visitas às quatorze horas, e sua mãe, que estava esperando pacientemente desde as onze, gritou tão alto com eles que todos se viraram para olhar para ela. Se vocês acham que vão entrar, podem tirar o cavalinho da chuva, gritou a mãe de Ed, e agora o palhaço, que estava sentado na sala de espera o tempo todo mas bem no canto, com um exemplar da revista Look na frente do rosto até aquele momento, deu um pulo e fez uma mímica de aplauso, batendo as mãos com luvas brancas, uma na outra rapidamente. Ele saltou e dançou, fez uma estrela, fez uma pirueta enquanto a senhora Casbrack tagarelava com os amigos otários de Ed e enquanto eles se escondiam um a um atrás de Bill, que ficou ali de pé, pálido mas aparentemente calmo, com as mãos Enfiadas fundo nos bolsos da calça jeans, talvez para que ninguém, incluindo o próprio Bill, pudesse ver se estavam tremendo ou não. Ninguém viu o palhaço além de Ed, embora um bebê dormindo tranquilamente no colo da mãe tivesse acordado e começado a chorar com intensidade. Vocês já fizeram muito mal, gritou a mãe de Ed. Sei quem eram aqueles garotos. Eles estão com problema na escola, estão com problemas até com a polícia. E só porque aqueles garotos têm alguma coisa contra vocês, não é motivo para eles terem alguma coisa contra ele. Falei isso para ele e ele concorda comigo. Ele quer que eu mande vocês ir embora. Ele cansou de vocês. Nunca mais quer voltar a ver nenhum de vocês. Ele não quer mais a suposta amizade de vocês, de nenhum de vocês. Eu sabia que daria confusão e vejam só, meu Ed no hospital. Um garoto delicado como ele, o palhaço pulou, dançou, fez splits e ficou apoiado em uma das mãos. O sorriso dele era verdadeiro bastante agora. E no sonho, Ed percebeu que obviamente era isso que o palhaço Queria, uma barreira que os separasse, afastando-os e destruindo qualquer chance de ação em conjunto. Em uma espécie de êxtase imundo, o palhaço rodopiou duas vezes e deu um beijo burlesco na bochecha de sua mãe. Ah, aqueles garotos que fizeram isso começou Bill. Não me responda gritou a senhora Casbrack. Não ouse me responder. Ele não quer mais saber de vocês. Eu disse: chega! E então um interno entrou correndo na sala de espera e disse para a mãe de Ed que ela teria que fazer silêncio, senão teria que sair do hospital. O palhaço começou a sumir, começou a ficar mais transparente e ao mesmo tempo começou a mudar é de viu leproso a múmia o pássaro ele viu o lobisomem um vampiro cujos dentes eram lâminas de lete, em ângulos estranhos como espelhos em uma casa de espelhos de parque de diversão ele viu frankenstein a criatura e uma coisa carnuda que parecia uma concha e que se abria e fechava como uma boca ele viu uma dezena de outras coisas terríveis sem mas pouco antes de o palhaço sumir completamente ele viu a coisa mais terrível de todas o rosto de sua mãe. Não! Ele tentou gritar: não, não, ela não, minha mãe não! Mas ninguém olhou, ninguém ouviu, e nos momentos finais do sonho, ele percebeu com horror frio e apavorante que eles não conseguiam ouvi-lo. Ele estava morto. A coisa o tinha matado e ele estava morto. Ele era um fantasma. Seis. O triunfo agridoce de Sônia Casbrack, por mandar os ditos amigos do filho para longe, evaporou assim que ela entrou no quarto particular de Ed na tarde seguinte, no dia 21 de julho. Ela não sabia explicar exatamente porque a sensação de triunfo estava sumindo assim, nem porque foi desalojada por um medo não direcionado. Era alguma coisa no rosto pálido do filho, que não estava contorcido de dor e ansiedade, mas com uma expressão que ela não conseguia se lembrar de ter visto nos olhos dele, era penetrante, de alguma forma, penetrante, alerta e determinada. O confronto entre os amigos e a mãe de Ed não aconteceu na sala de espera, como no sonho. Ela sabia que eles estavam indo para lá, os amigos, entre aspas, de Ed, que provavelmente o estavam ensinando a fumar cigarros, apesar da asma. Os amigos que tinham um poder nada saudável sobre ele, a ponto de Ed só falar sobre eles quando chegava em casa, à noite. Os amigos que fizeram com que o braço dele fosse quebrado. Ela contou tudo isso para a vizinha, a senhora Van Pret. Chegou a hora, disse a senhora Casbrack sombriamente, de botar as cartas na mesa. A senhora Van Pret, que tinha problemas horríveis de pele, que quase sempre podia se contar, que concordaria com a ansiedade quase patética com tudo que Sônia Casbrack dizia, nesse caso, teve a temeridade de discordar. Você devia ficar feliz porque ele fez amigos, disse a senhora Van Pret, enquanto elas pendurava a roupa no frescor da manhã antes do trabalho. Isso foi na primeira semana de julho. E ele está mais seguro se estiver com outras crianças, senhora kasprak Você não acha? Com tudo o que vem acontecendo nesta cidade e todas as pobres crianças que foram assassinadas. A única resposta da senhora Kasprak foi um fungar irritado. Na verdade, ela não conseguia pensar naquela hora em uma resposta verbal adequada, embora conseguisse pensar em dezenas, algumas delas extremamente pungentes mais tarde. E quando a senhora Van Pret a chamou naquela noite, parecendo um tanto ansiosa para perguntar se a senhora Kasprach iria ao Beano em St. Mary com ela, como sempre, a senhora Kasprach só respondeu friamente que achava que ia ficar em casa naquela noite e descansar os pés. Bem... Ela esperava que a senhora Van Pret estivesse satisfeita agora. Ela esperava que a senhora Van Pret visse agora que o único perigo em Derry nesse verão não era o maníaco sexual matando crianças e bebês. Aqui estava o filho dela, deitado na cama de dor do Derry Home Hospital. Ele talvez nunca mais conseguisse usar o bom braço direito de novo. Ela já tinha ouvido falar de coisas assim. Ou oh, que Deus não permitisse, pedaços soltos da fratura podiam entrar na corrente sanguínea, seguir até o coração, perfurá-lo e matar Ed. Ah, é claro, que Deus nunca permitiria que isso acontecesse, mas ela tinha ouvido falar de coisas assim. Então, isso significava que Deus podia permitir que uma coisa assim acontecesse, em alguns casos. Assim ela ficou na varanda comprida e coberta do home hospital, esperando, sabendo que eles apareceriam, friamente determinada, a encerrar essa chamada amizade, essa camaradaria que tinha culminado em braços quebrados e camas de dor, de uma vez por todas. Eles acabaram indo, como ela sabia que iriam, e, para seu horror, ela viu que um deles era criolo. Não que ela tivesse alguma coisa contra crioulos, ela achava que eles tinham todo o direito de andar onde quisessem nos ônibus lá no sul e de comer em bancadas de lanchonete de brancos e não deviam ter que sentar no paraíso negro nos cinemas a não ser que incomodassem mulheres pessoas brancas, mas ela também acreditava firmemente no que chamava de teoria do pássaro. Os assuns pretos voavam com outros assuns pretos, não com pintarroxos. Melros se reproduziam com outros melros. Eles não se misturavam com pássaros azuis, nem com roxinóis. Cada um com o que é. Seu lema era o lema dela. E ver Mike Hanlon chegar pedalando com os outros como se ele fizesse parte do ambiente fez a decisão dela, como a raiva e a consternação, ficar mais forte. Ela pensou em tom reprovador, como se Ed estivesse presente e pudesse ouvi-la. Você nunca me contou que um de seus amigos era crioulo? Bem, pensou ela vinte minutos depois ao entrar no quarto de hospital onde o filho estava deitado, com o um braço em um gesso enorme preso ao peito. O coração dela doía só de olhar. Ela os mandou para longe antes de a coisa ficar preta, com perdão do trocadilho. Nenhum deles, exceto o garoto Dan Brugge, o que gaguejava de uma maneira horrível, teve a coragem de sequer falar com ela. A garota, fosse lá quem ela fosse, piscou um par de olhos de jade de piranha para a Sônia, da rua Lower Man, ou algum lugar até pior, era a opinião de Sônia Casbrack. Mas teve a sabedoria de ficar de boca calada. Se ela tivesse ousado dar um pio, Sônia teria dito poucas e boas para ela. Teria dito para ela que tipo de garota anda com garotos. Havia nomes para garotas assim, e ela não queria o filho dela associado, nem agora nem nunca, com as garotas que eram chamadas assim. Os outros apenas olharam para os próprios pés, era o que ela esperava mesmo. Quando ela terminou de falar o que tinha a dizer, eles subiram em suas bicicletas e foram embora. O garoto Brugge estava com o garoto Towsier na garupa de uma bicicleta enorme com aparência nada segura e com um tremor interior. A senhora Casbrack se perguntou quantas vezes seu Ed tinha andado naquela bicicleta perigosa, arriscando os braços as pernas o pescoço e a vida. Fiz isso por você, Ed, pensou ela ao entrar no hospital com a cabeça erguida. Sei que você pode sentir uma certa decepção no começo, é bem natural, mas pais sabem mais do que os filhos. O motivo de Deus ter criado os pais era para guiar, instruir e proteger. Depois da decepção inicial, ele entenderia, e ela sentiu um certo alívio agora. É claro que foi para o bem de Ed e não por ela. O alívio só era esperado quando você salvava seu filho de más companhias. Só que seu sentimento de alívio estava manchado por um novo desconforto agora. Ao olhar para o rosto de Ed, ele não estava dormindo como ela achava que estaria. Em vez de um sono drogado do qual ele acordaria desorientado, atordoado e psicologicamente vulnerável, havia um olhar intenso e alerta, tão diferente dos olhares hesitantes e delicados habituais de Ed. Como bem Hanscom, embora Sônia não soubesse disso, Ed era o tipo de garoto que olhava rapidamente para um rosto, como se para testar o clima emocional se desenvolvendo ali, e afastava o olhar rapidamente também. Mas ele estava olhando para ela diretamente agora. Talvez seja medicação, pensou ela. É claro que é isso. Vou ter que conversar com o Dr. Randor sobre essa medicação, e foi ela quem sentiu que precisava olhar para o lado. Pareceu que ele estava me esperando, pensou ela, e era um pensamento que devia tê-la deixado feliz. Um garoto esperando pela mãe devia ser uma das melhores criações de Deus. Você mandou meus amigos embora! As palavras saíram sem emoção, sem dúvida e sem pergunta. Ela se encolheu, quase com culpa, e sem dúvida o primeiro pensamento a surgir na mente dela foi de culpa. Como ele sabe disso? Ele não tem como saber disso. E ela ficou imediatamente furiosa consigo mesma e com ele por se sentir assim. Então ela sorriu para ele. Como estamos nos sentindo hoje, Ed? Aquela foi a resposta certa. Alguém, alguma voluntária maldita ou talvez até aquela enfermeira incompetente e antagônica do dia anterior andou fazendo fofocas. Alguém. Como estamos nos sentindo? perguntou ela de novo quando ele não respondeu. Ela achou que ele não a tinha escutado. Ela nunca tinha lido na literatura médica de um osso quebrado afetar a audição, mas supôs que era possível. Tudo era possível. Ed continuou sem responder. Ela entrou mais no quarto, odiando o sentimento hesitante, quase tímido dentro de si, sem confiar nele porque nunca se sentira hesitante nem tímida perto de Ed. Ela também sentia raiva, embora essa ainda estivesse surgindo. Que direito ele tinha de fazê-la se sentir assim depois de tudo que ela fez por ele, depois de tudo que se sacrificou por ele? Conversei com o Dr. Rando e ele me garantiu que você vai ficar perfeitamente bem, disse Sônia bruscamente, sentando-se na cadeira de madeira, de costas retas, ao lado da cama. É claro que se houve algum problema, vamos a um especialista em Portland, em Boston, se precisar. Ela sorriu, como se concedendo um grande favor. Ed não retribuiu o sorriso e também não respondeu. Ed, você está me ouvindo? Você mandou meus amigos embora! Repetiu ele. Mandei, disse ela, deixando o fingimento de lado, e não falou mais nada. Aquele era um jogo que podia ser jogado por duas pessoas. Ela simplesmente ficou olhando para ele. Mas uma coisa estranha aconteceu uma coisa terrível, na verdade. Os olhos de Ed pareceram crescer de alguma forma. As manchas cinza neles pareciam estar se deslocando como nuvens de tempestade em movimento. Ela percebeu de repente que ele não estava fazendo o bico, nem chateado, nem nada disso. Ele estava furioso com ela. E Sônia ficou com medo, porque alguma coisa além de seu filho parecia estar no quarto. Ela baixou os olhos e abriu a bolsa com mãos desajeitadas. Começou a procurar um clínex. Sim, eu os mandei embora, disse ela, e descobriu que a voz ficava forte o bastante e firme o bastante, desde que ela não olhasse para ele. Você se feriu seriamente, Ed. Não precisa de visitas agora, exceto por sua mãe, e não precisa de visitantes assim nunca na vida. Se não fossem eles, você estaria em casa assistindo TV agora ou construindo seu carrinho de rolimã na garagem. Era o sonho de Ed construir um carrinho de rolimã e levar para Bangor. Se ele fosse o vencedor lá, ganharia uma viagem com tudo pago para Akron ou raio para assistir à corrida nacional de carrinhos de rolimã. Sony estava perfeitamente disposta a permitir esse sonho desde que parecesse a ela que o término do carrinho, que era feito de caixas de laranja e rodas de um trem cho choo flyer, fosse apenas isso, um sonho. Ela não tinha intenção nenhuma de deixar Ed arriscar a vida em uma empreitada tão perigosa, nem em Derry, nem em Bangor, e muito menos em Akron, que Ed tinha dito para ela significaria pegar um avião e fazer uma corrida suicida por uma colina íngreme em uma caixa de laranja com rodas e sem freios. Mas, como sua mãe dizia com frequência, o que uma pessoa não sabia não podia lhe fazer mal. Sua mãe também gostava de dizer: diga a verdade e que se dane o diabo. Mas quando a questão era lembrar os aforismas dela, Sônia como a maior parte das pessoas, conseguia ser incrivelmente seletiva. —Meus amigos não quebraram meu braço —disse Ed com aquela mesma voz, sem emoção. —Contei para o Dr. Handor ontem à noite e contei para o Sr. Nell quando ele veio hoje de manhã. —Henry Bowers quebrou meu braço. Tinha outros garotos com ele, mas foi Henry. Se eu estivesse com meus amigos, jamais teria acontecido. Aconteceu porque eu estava sozinho. Isso fez Sônia pensar no comentário da senhora Van Pret de que era mais seguro ter amigos, e isso trouxe a fúria de volta como um tigre. Ela ergueu a cabeça. Isso não importa, e você sabe. O que acha Ed que sua mãe nasceu ontem. É isso que você acha? Sei muito bem porque o garoto Bowers quebrou seu braço. Aquele policial irlandês também esteve na nossa casa. Aquele garoto grande quebrou seu braço porque você e seus amigos o irritaram de alguma forma. Agora você acha que isso teria acontecido se você me ouvisse e ficasse longe deles? Não. Eu acho que uma coisa bem pior poderia ter acontecido, disse Ed. Ed, você não está falando sério. Estou disse ele. Ela sentiu aquele poder vindo dele, emanando dele em ondas. Bill e os meus outros amigos vão voltar, mãe. Isso é uma coisa que eu sei. E quando eles voltarem, você não vai proibir eles de entrar. Não vai dizer nada para eles. Eles são meus amigos. E você não vai roubar meus amigos só porque tem medo de ficar sozinha. Ela ficou olhando para ele, atônita e apavorada, lágrimas encheram seus olhos e escorreram pelas bochechas, molhando o pó que ela tinha passado ali. — É assim que você fala com sua mãe agora, estou vendo, disse ela em meio ao choro, talvez seja assim que seus amigos falam com os pais, acho que você aprendeu com eles. Ela se sentia mais segura em meio às lágrimas. Normalmente, quando ela chorava, Ed também chorava. Era uma arma baixa, alguns poderiam dizer. Mas será que havia mesmo armas baixas quando a questão era proteger o filho? Ela achava que não. Ela ergueu o rosto com lágrimas escorrendo dos olhos, sentindo-se incrivelmente triste, desolada, traída e segura. É de não conseguiria encarar um fluxo de lágrimas e dor desses, aquele olhar frio e intenso sumiria do rosto dele, talvez ele começasse a ofegar e a assobiar um pouco, e isso seria um sinal, como sempre era, de que a briga tinha acabado e ela tinha conquistado mais uma vitória, por ele, é claro, sempre por ele. Ela ficou tão chocada de ver aquela mesma expressão no rosto dele. Se mudou em alguma coisa foi para ficar mais intensa, que sua voz tremeu em um soluço. Havia sofrimento sob a expressão dele, mas até isso era assustador. Pareceu a ela um sofrimento adulto, e pensar em Ed como adulto sempre fazia as asinhas de um pássaro em pânico baterem dentro da mente dela. Era assim que ela se sentia nas raras ocasiões em que se perguntou o que aconteceria se seu Ed não quisesse estudar na Derry Business College ou na University of Maine em Orono ou na Hilson em Bangor, para que pudesse ir para casa todos os dias depois do fim das aulas, o que aconteceria se ele conhecesse uma garota, se apaixonasse, quisesse se casar? Onde é que tem lugar para mim nessa história? gritava a voz do pássaro em pânico quando esses pensamentos estranhos, quase de pesadelo, surgiam. Qual seria meu lugar em uma vida assim? Eu te amo, Eddie, eu te amo. Eu cuido de você e amo você. Você não sabe cozinhar, nem trocar os lençóis, nem lavar suas cuecas, porque deveria. Eu sei fazer essas coisas para você. Sei porque amo você. Ele falou para si mesmo agora. Eu te amo, mãe, mas amo meus amigos também, acho. Acho que você está forçando o choro. É De você me magoa tanto sussurrou ela e novas lágrimas fizeram o rosto dele ficar duplo triplo se as lágrimas dela alguns momentos atrás foram calculadas, essas não eram de sua forma peculiar, ela era forte, tinha acompanhado o marido até o túmulo sem desmoronar, tinha conseguido um emprego em um mercado em depressão, no qual não era fácil conseguir um, tinha criado o filho, e quando foi necessário ela lutou por ele. Essas foram as primeiras lágrimas totalmente não afetadas e não calculadas que ela chorava em anos. Talvez desde que Ed apresentou a bronquite aos cinco anos e ela teve certeza de que ele morreria enquanto estava ali deitado na cama de dor, brilhando de febre, tremendo, tossindo e ofegando para respirar. Ela chorava agora, por causa daquela expressão terrivelmente adulta e um tanto estranha no rosto dele. Estava com medo por ele, mas também estava de certa forma com medo dele, com medo da aura que parecia envolvê-lo, que parecia exigir alguma coisa dela. — Não me faça ter que escolher entre você e meus amigos, mãe, disse Ed. A voz dele estava irregular, forçada, mas ainda sob controle, porque não é justo. São amigos ruins, Ed, gritou ela, quase frenética. Sei disso, sinto no meu coração. Eles só vão te fazer sentir dor e sofrimento. E a coisa mais horrível de todas era que ela sentia mesmo isso. Alguma parte dela tinha intuído pelos olhos do garoto Denbrueg, que ficou de pé em frente a ela, com as mãos nos bolsos, o cabelo ruivo ardendo no sol de verão. Os olhos dele estavam tão sérios, tão estranhos e distantes como os de Ed agora. E não havia a mesma aura ao redor dele que havia ao redor de Ed agora, a mesma, mas mais forte? Ela achava que sim. Mãe, ela ficou de pé tão de repente que quase derrubou a cadeira de costas retas. Volto de noite, disse ela. É o choque, o acidente, a dor, essas coisas, que fazem você falar assim. Eu sei, você, você, ela procurou e encontrou o texto original e meio a confusão em sua mente. Você sofreu um acidente horrível, mas vai ficar bem e vai ver que estou certa, Ed. Eles são amigos ruins, não do nosso tipo, não para você. Pense bem e pergunte-se se sua mãe já se enganou antes. Pense sobre o assunto e, e, Vou fugir, pensou ela com consternação, doente e sofrida. Vou fugir do meu próprio filho. Ah, Deus, por favor, não permita. Mãe, por um momento, ela quase fugiu, mesmo assim, com medo dele agora. Ah, sim ele era mais do que Ed. Ela sentia os outros nele, os amigos dele, e mais alguma outra coisa, uma coisa que era maior até do que eles, e teve medo de que aparecesse para ela. Era como se ele estivesse sob o domínio de alguma coisa, de uma febre horrível, como foi dominado pela bronquite, naquela época aos cinco anos, quando quase morreu. Ela fez uma pausa com a mão na maçaneta, sem querer ouvir o que ele pudesse dizer, e quando ele disse foi tão inesperado, que por um momento ela não entendeu. Quando a compreensão chegou, foi como um bloco solto de cimento, e por um momento ela pensou que desmaiaria. Ed disse, o senhor Kinney disse que meu remédio de asma é só água. O quê? O quê? Ela virou os olhos furiosos na direção dele. Só água. Com uma outra coisa para ficar com gosto de remédio. Ele disse que era um placebo. É mentira, não passa de uma grande mentira. Por que o senhor Kinney contaria uma mentira dessas? Bem, existem outras farmácias em Derry, pelo que sei, eu acho. Tive tempo para pensar. Disse Ed, com voz baixa e implacável, sem tirar os olhos dos dela. — E eu acho que ele está falando a verdade. — Ed, estou dizendo que não está. O pânico tinha voltado, tremendo. — O que acho, disse Ed, é que deve ser verdade, se não haveria algum aviso no vidro, do tipo que, se você usar demais, vai morrer, ou pelo menos passar mal. — Mesmo? — Ed, não quero ouvir isso, gritou ela e colocou as mãos sobre os ouvidos. — Você, você, não está sendo você, só isso... Mesmo quando é uma coisa que se pode comprar sem receita, sempre tem alguma instrução no rótulo, prosseguiu ele, sem elevar a voz. Os olhos cinzentos estavam pousados nos dela, e ela não conseguia baixar o olhar, nem mesmo deslocá-lo. Mesmo se for xarope vique para tosse, ou seu geritol... Ele fez uma pequena pausa, ela tirou as mãos dos ouvidos, parecia dar trabalho demais segurá-las no alto, pareciam muito pesadas. — E me parece... Que você devia saber disso também, mãe. Ed, ela falou quase chorar me engano. Por quê? prosseguiu ele, como se ela não tivesse falado nada. Ele estava de testa franzida agora, concentrado no problema. Porque os pais devem saber sobre remédios. Eu uso essa bombinha umas cinco, seis vezes por dia, e você não me deixaria fazer isso se achasse que podia, sei lá, me fazer mal, porque é sua função me proteger. Sei porque é o que você sempre diz. Então você sabia, mãe. Sabia que era só água. Ela não disse nada. Seus lábios estavam tremendo. Parecia que o rosto dela inteiro estava tremendo. Ela não estava mais chorando. Estava com medo demais para chorar. —Porque se sabia —disse Ed ainda, com a testa franzida—, se sabia, eu gostaria de saber por quê. Consigo entender algumas coisas. Mas não porque minha mãe iria querer que eu achasse que a água é remédio ou que eu tinha asma aqui —ele apontou para o peito— quando o Sr. Kinney diz que só tenho aqui —e ele apontou para a cabeça—. Ela pensou em explicar tudo naquele momento. Ela explicaria de forma tranquila e lógica que ela achou que ele ia morrer quando tinha cinco anos e que ficaria louca se isso acontecesse depois de perder Frank apenas dois anos antes. Que ela entendia que só se podia proteger o filho com atenção e amor. Que é preciso cuidar de um filho como se cuida de um jardim, fertilizando, tirando as ervas daninhas e sim, ocasionalmente, podando e aparando por mais que doesse. Ela contaria que às vezes era melhor para uma criança, principalmente uma criança delicada como Ed, pensar que estava doente em vez de realmente ficar doente e terminaria conversando com ele sobre a tolice insuportável dos médicos e o poder do amor. Ela contaria a ele que sabia que ele tinha asma e que não importava o que os médicos pensavam ou davam para ele para tratar isso. Ela contaria que dava para fazer remédios, com mais do que o pilão e o socador de um farmacêutico maldoso e intrometido. Ed, ela diria, é remédio porque o amor da sua mãe faz com que seja. E dessa forma, enquanto você quiser e permitir, posso fazer isso. É um poder que Deus dá para as mães que amam e cuidam. Por favor, Ed, por favor, amor do meu coração, você precisa acreditar. Mas no final, ela não disse nada. O medo era grande demais. Mas pode ser que a gente nem precise falar sobre isso, prosseguiu Ed. O Sr. Kine poderia estar brincando comigo. Às vezes os adultos, você sabe, eles gostam de pregar peças em crianças, porque as crianças acreditam em quase tudo. É maldade fazer isso com crianças, mas às vezes os adultos fazem. Sim, disse Sônia Casbraque avidamente. Eles gostam de brincar e às vezes são os idiotas, maus e e então vou ficar esperando Bill e meus outros amigos, disse Ed. E vou continuar usando meu remédio de asma. Acho que é o melhor, você não acha? Ela só percebeu agora, tarde demais, a armadilha primorosa e cruel, armada para ela. O que ele estava fazendo era quase chantagem, mas que escolha ela tinha? Ela queria perguntar a ele como ele podia ser tão calculista, tão manipulador. Abriu a boca para perguntar, mas voltou a fechar. Era muito provável que, nesse humor atual, ele acabasse respondendo. Mas ela sabia uma coisa, sim, uma coisa, com certeza. Ela nunca, nunca mais colocaria o pé na farmácia do senhor intrometido Kine. A voz dele, estranhamente tímida, agora, interrompeu seus pensamentos. Mãe? Ela olhou e viu que era Ed de novo, só Ed, e foi até ele com felicidade. Você pode me dar um abraço, mãe? Ela o abraçou, mas com cuidado, para não machucar o braço quebrado, nem desalojar qualquer fragmento solto de osso que pudesse penetrar no fluxo sanguíneo dele e se alojar no coração. Que mãe mataria o filho com amor? E Ed retribuiu o abraço. 7. Na opinião de Ed, a mãe saiu na hora certa. Durante o horrível confronto com ela, ele sentiu sua respiração cada vez mais presa no pulmão e na garganta, parada e imóvel, insípida e repulsiva, ameaçando envenená-lo. Ele se segurou até a porta estar bem fechada após a saída dela e então começou a ofegar e assobiar. O ar azedo em sua garganta apertada subiu e desceu como um atiçador quente. Ele pegou a bombinha, o que fez o braço doer, mas ele não se importou. Lançou um longo jato na garganta. Ele inspirou o gosto de cânfora, pensando, não importa se é placebo, as palavras não importam se uma coisa funciona. Ele se deitou nos travesseiros, de olhos fechados, respirando livremente pela primeira vez desde que ela entrou. Estava com medo. Com muito medo, as coisas que ele disse para ela, forma como agiu, era ele, mas não era. Havia alguma coisa trabalhando nele, trabalhando por meio dele, alguma força, e sua mãe sentiu. Ele viu nos olhos dela e nos lábios trêmulos. Ele não sentia essa força como cruel, mas seu poder enorme era assustador. Era como entrar em um brinquedo de parque de diversão, que era muito perigoso, e perceber que você só podia sair quando acabasse, acontecesse o que acontecesse. Não tem volta, pensou Ed, sentindo o peso quente e incômodo do gesso ao redor do braço quebrado. Ninguém volta para casa até chegarmos ao final. Mas, Deus, estou com tanto medo, tanto medo. E ele sabia que o motivo mais verdadeiro para exigir que ela não o afastasse dos amigos era uma coisa que ele jamais poderia contar a ela. Não posso encarar isso sozinho. Ele chorou um pouco naquele momento, depois caiu em um sono inquieto. Sonhou com uma escuridão em que bombas funcionavam sem parar. Oito. Estava ameaçando chover em pancadas de novo à noite quando Bill e os outros otários voltaram ao hospital. Ed não ficou surpreso ao vê-los entrando em fila. Ele sabia que eles voltariam. O dia tinha sido quente, mais tarde todos concordaram que a terceira semana de julho foi a mais quente em um verão excepcionalmente quente, e as nuvens começaram a aparecer por volta das quatro da tarde, preto, arrocheadas e enormes, grávidas de chuva, carregadas de relâmpagos. As pessoas fizeram suas obrigações rapidamente e com um certo desconforto, sempre com o um olho observando o céu. A maioria concordou que choveria forte até a hora de jantar o que tiraria um pouco da densa umidade do ar os parques e parquinhos de Derry lotados durante todo o verão ficaram desertos por volta das dezoito horas a chuva ainda não tinha caído e os balanços estavam imóveis e sem fazer sombra em uma luz que era de um amarelo estranho e sem profundidade um trovão explodiu ruidosamente. Isso, os latidos de um cachorro e o barulho baixo do tráfego na rua Alterman foram os únicos sons a chegar na janela de Ed, até os otários chegarem. Bill foi o primeiro, seguido de Hit, Beverly e Stan vieram atrás, depois Mike. Ben entrou por último. Ele parecia excruciantemente desconfortável, com um suéter branco de gola alta. Ele foram até a cama dele com expressões solenes, nem Ritchie estava sorrindo, as caras deles, pensou Ed, fascinado. Minha Nossa Senhora, as caras deles! Ele estava vendo neles o que sua mãe viu naquela tarde, aquela estranha combinação de poder e impotência. A luz amarela da tempestade caía na pele deles, fazendo os rostos parecerem fantasmagóricos, distantes, e ensombreados. Estamos atravessando, pensou Ed, atravessando para alguma coisa nova. Estamos na fronteira. Mas o que tem do outro lado? Para onde vamos? Para onde? Oi, Ed, disse Bill. Como vo você está? Tudo bem, Big Bill, disse Ed e tentou sorrir. Teve um dia e tanto ontem, né? disse Mike. Um trovão ribombou junto com a voz dele. Nem a luz do teto, nem a luz do abajur estavam acesas no quarto de Ed, e todos eles pareciam sumir e aparecer na luz estranha. Ed pensou nessa luz em toda Derry agora, inclinada e imóvel no Parque Macarron, entrando pelos buracos no teto da Ponte do Beijo em raios manchados e espalhados, deixando o parecido com um vidro embaçado ao seguir pelo caminho largo e raso pelo Barrens, ele pensou nas gangorras em ângulos estranhos atrás da escola Derry, enquanto as nuvens só aumentavam. Ele pensou nessa luz amarela que acompanha os trovões e na imobilidade como se toda a cidade tivesse adormecido ou morrido. Sim, disse ele, foi onde um ia tanto. Meus pais vão ao cinema da daqui a duas noites, disse Bill. Quando mudarem os filmes em cartaz, vamos fazer desse dia. A ba — Há bolas de prata — disse Hit, Eu pensei. — É melhor assim — disse bem baixinho. — Ainda acho que poderíamos fazer as balas, mas pensar não basta. — Se fôssemos adultos... — Ah, é. O mundo seria delicioso se fôssemos adultos — disse Beverly. — Adultos podem fazer tudo o que querem, né? Adultos podem fazer tudo o que querem e sempre dá certo. Ela riu, um som trêmulo e nervoso. — Bill quer que eu dispare. — Você consegue imaginar isso, Ed? Pode me chamar de Beverly Oakley. Não sei de que vocês estão falando, disse Ed, mas achava que sabia. Ele estava tendo uma ideia, pelo menos. Bem explicou. Eles derreteriam um dos dólares de prata dele e fariam duas bolas de prata, um pouco menores do que bilhas. E então, se fosse mesmo um lobisomem que morava no número 29 da rua Neyboat, Beverly colocaria uma bola de prata na cabeça dele, com um estilingue de bill. Adeus, lobisomem. E se eles estivessem certos sobre ser uma criatura com muitas faces, era adeus. Coisa. Devia haver algum tipo de expressão no rosto de Ed, porque Rite deu uma gargalhada e assentiu. Sei o que você está sentindo, cara. Eu achei que Bill devia ter perdido os parafusos que ainda tinha quando começou a falar em usar o estilingue em vez de arma do pai, mas hoje à tarde. Ele parou e limpou a garganta. Hoje à tarde, depois que sua mãe nos expulsou, era como ele ia começar, e isso, obviamente, não seria nada bom. Hoje à tarde fomos para o lixão, Bill levou estilingue. e olha, do bolso de trás, rit pegou uma lata achatada que já tinha sido de pedaços de abacaxi da marca Delmonte. Havia um buraco irregular, de uns cinco centímetros de diâmetro, no meio dela. Beverly fez isso com uma pedra de seis metros de distância. Para mim, parece uma ponto trinta e oito. O boca de lixo ficou convencido. E quando o boca de lixo fica convencido, o boca de lixo fica convencido. Matar latas é uma coisa, disse Beverly. Se fosse outra coisa, uma coisa viva. Bill, devia ser você, de verdade. Não, não, disse Bill. Todos nós disparamos. Você viu como foi? Como foi? perguntou Ed. Bill explicou lentamente, fazendo pausas, enquanto Beverly olhava pela janela com os lábios tão apertados que estavam brancos, por motivos que não conseguia explicar nem para si mesma, ela estava mais do que com medo. Estava profundamente constrangida pelo que tinha acontecido hoje. No caminho até o hospital, ela argumentou de novo, apaixonadamente, para que eles tentassem fazer as balas sim, e não por ter mais certeza do que Bill ou Rich de que elas funcionariam quando a hora chegasse, mas porque, se alguma coisa acontecesse naquela casa, a arma estaria nas mãos de Bill. Outra pessoa. Mas fatos eram fatos. Cada um pegou dez pedras e disparou com um estilingue em dez latas a seis metros de distância. Rit acertou uma em dez. E a que acertou foi de raspão. Ben acertou duas. Bill acertou quatro. Mike acertou cinco. Beverly, disparando quase casualmente e parecendo não mirar, acertou nove de dez latas bem no meio. A décima caiu quando a pedra que ela disparou quicou na beirada. Mas Primeiro no, nós te, temos que fazer a munição. Daqui a duas noites, já devo ter saído daqui, disse Ed. Sua mãe iria protestar, mas ele achava que não protestaria muito. Não, depois daquela tarde. —Seu braço está doendo? —perguntou Beverly. Ela estava usando um vestido rosa, não o um vestido que ele tinha visto no sonho. Talvez ela o tivesse usado à tarde, quando sua mãe os expulsou, no qual ela tinha costurado pequenas flores. E uma meia de seda ou de nylon. Ela parecia muito adulta, mas infantil, de alguma forma, como uma garota brincando de se vestir de adulta. A expressão dela estava sonhadora e distante. Ed pensou. —Aposto que ela fica assim quando está dormindo. Não muito, disse ele. Eles conversaram por muito tempo, com vozes pontuadas pelo trovão. Ed não perguntou sobre o que aconteceu quando eles foram ao hospital naquela tarde e nenhum deles mencionou. Rich pegou o ioiô, fez dormir uma vez ou duas e guardou. A conversa prosseguiu, e, em uma das pausas, houve um clique curto que fez Ed olhar ao redor. Bill estava com alguma coisa na mão, e, por um momento, Ed sentiu que seu coração disparar de alarme. Naquele breve momento, ele pensou que era uma faca, mas então Stan acendeu a luz do quarto, acabando com a escuridão, e ele viu que era só uma caneta esferográfica. Sob a luz, todos pareceram naturais de novo, reais, apenas seus amigos. Pensei que devíamos assinar no seu gesso, disse Bill. Ele olhou diretamente nos olhos de Ed. Mas não é isso, pensou Ed com lucidez, repentina e alarmada. É um contrato. É um contrato, Big Bill. Não é ou o mais próximo que vamos chegar de um. Ele estava com medo, e logo em seguida, com vergonha e raiva de si mesmo. Se ele tivesse quebrado o braço antes do verão, quem teria assinado no gesso? A mãe, sem dúvida, e talvez o Dr. Handor? As tias de Heaven? Eles eram seus amigos e sua mãe estava errada. Eles não eram amigos ruins. Talvez, pensou ele, não existam coisas como amigos bons ou ruins. Talvez existam só amigos, pessoas que ficam ao seu lado quando você se machuca e que ajudam você a não se sentir muito sozinho. Talvez vale a pena sentir medo por eles, sentir esperança por eles e viver por eles. Talvez vale a pena morrer por eles também, se chegar a isso. Não amigos bons, não amigos ruins, só pessoas com quem você quer e precisa estar, pessoas que constroem casas no seu coração. Tudo bem, disse Ed com a voz meio rouca, tudo bem, isso seria ótimo, Big bill. Assim, Bill se inclinou solenemente por cima da cama e escreveu o nome no gesso que envolvia o braço de Ed, em processo de cicatrização, com letras grandes e redondas. Hithe assinou com um floreio. A caligrafia de Ben era tão estreita quanto ele era gordo, com as letras inclinadas para trás pareciam prontas para cair ao mais leve empurrão. A caligrafia de Mike Hanlon era grande e estranha, porque ele era canhoto e a posição estava ruim para ele. Ele assinou acima do cotovelo de Ed e circulou o nome. Quando Beverly se inclinou sobre ele, ele conseguiu sentir um cheiro leve de perfume floral. Ela assinou com caligrafia arredondada do método Palmer. Stan foi o último e assinou o nome em letrinhas espremidas perto do pulso de Ed. Todos deram um passo para trás, em seguida, como se cientes de que tinham acabado de fazer. Do lado de fora, os trovões resmungaram pesadamente, de novo. Relâmpagos inundaram o exterior de madeira do hospital em uma luz breve e hesitante. — Pronto? — perguntou Ed. Bill assentiu. — Vá, vá, vá para minha casa depois do jantar, no dia, depois de amanhã, se puder, tá? Ed assentiu e o assunto foi encerrado. Houve outro período de conversa casual quase sem sentido. Em parte, foi sobre o assunto dominante em Derry, daquele mês de julho, o julgamento de Richard Maclin pelo assassinato a porradas do enteado Dorsey e o desaparecimento do irmão mais velho de Dorsey, Ed Corcoran. Macklin só desabaria e confessaria no banco das testemunhas em dois dias, mas os otários concordavam que Macklin provavelmente não tinha nada a ver com o desaparecimento de Ed. O garoto ou tinha fugido ou a coisa o tinha pegado. Eles saíram por volta de 18h45 e a chuva ainda não tinha caído. Continuou ameaçando até bem depois de a mãe de Ed chegar, fazer sua visita e ir embora de novo. Ela ficou horrorizada ao ver as assinaturas no gesso de Ed e ficou ainda mais horrorizada pela determinação dele de sair do hospital no dia seguinte. Ela estava imaginando uma estada de uma semana ou mais em tranquilidade absoluta para que as pontas da fratura pudessem se juntar, como ela dizia. As nuvens de chuva acabaram se dissipando e afastando. Nenhuma gota de chuva caiu em Derry. A umidade permaneceu, e as pessoas dormiram em varandas, gramados e em sacos de dormir em quintais naquela noite. A chuva veio no dia seguinte. Não muito depois de Beverly ver uma coisa horrível acontecer com Patrick Rockstetter. PASTA 20 CAPÍTULO 17 MAIS UM DESAPARECIDO A MORTE DE PATRICK ROCKSTETTER 1. Um. Quando termina, Ed se serve de outra bebida com uma mão não muito firme. Ele olha para Beverly e diz, ''Você viu a coisa, não viu? Você viu a coisa pegar Patrick Rockstetter no dia seguinte ao que vocês assinaram no meu gesso?'' Os outros se inclinam para a frente. Beverly prende o cabelo em uma nuvem avermelhada. Por baixo dele, seu rosto está extraordinariamente pálido. Ela tira um cigarro do maço com mãos desajeitadas, o último, e dispara o bique. Ela parece não conseguir guiar a chama até a ponta do cigarro. Depois de um momento, Bill segura o pulso dela com mão leve, mas firme, e coloca a chama no local onde deve ir. Beverly olha para ele com agradecimento e expira uma nuvem de fumaça azul cinzentada. É, diz ela, eu vi acontecer. Ela treme. Ele era lo louco, diz Bill e pensa. Só o fato de Henry deixar um pirado como Patrick Rockstetter andar com ele conforme o verão passava, isso diz alguma coisa, não diz? Ou que Harry estava perdendo um pouco do velho charme, um pouco da atração, ou que a loucura de Harry tinha progredido tanto a ponto de o garoto Rockstetter parecer legal para ele. As duas coisas davam no mesmo. Acrescente. O quê? Degeneração de Harry, é essa palavra? Sim, considerando o que aconteceu com ele, onde ele foi parar, acho que sim. E tem outra coisa que sustenta essa ideia, pensa Bill, mas só consegue se lembrar da ideia vagamente. Ele, Hit e Beverly estavam nos irmãos Tracker. Era começo de agosto e a recuperação que manteve Harry longe deles, durante a maior parte do verão, estava quase terminando. E Victor Chris não tinha se aproximado deles. Um Victor Chris muito assustado. Sim, isso tinha acontecido. As coisas estavam se aproximando rapidamente do fim, e Bill pensa agora que todas as crianças de Derry sentiram. Os otários e o grupo de Henry. Mais do que todos. Mas isso tudo foi depois. Ah, é bem isso mesmo, diz Beverly sem emoção. Patrick Rockstetter era louco. Nenhuma das garotas queria sentar na frente dele na escola. Você estava ali sentada, fazendo o trabalho de aritmética ou escrevendo uma história ou redação e, de repente, sentia a mão dele, quase tão leve quanto uma pena, mas quente e suada. Carnuda! Ela engole em seco. E há um pequeno clique em sua garganta. Os outros a observam solenemente ao redor da mesa. Você sentia na lateral do corpo, ou talvez no seio. Não que nós tivéssemos exatamente seios naquela época, mas Patrick não parecia se importar com isso. Você sentia aquele, aquele toque, e pulava para longe, se virava, e ali estava Patrick, sorrindo, com aqueles lábios grandes e borrachudos. Ele tinha um estojo cheio de moscas", disse Ritchie de repente. "Claro, ele matava elas com a régua verde e colocava no estojo. Até lembro como era, vermelho, com uma capa branca encerada que deslizava para abrir e fechar." É "Ed está sentindo. Você pulava para longe e ele sorria. Às vezes abria o estojo para você poder ver as moscas mortas dentro", diz Beverly. "E o pior, coisa mais horrível era a forma como ele sorria e nunca dizia nada. A senhora Douglas sabia, Greta Ball e dedurou ele, e acho que Sally Miller também disse alguma coisa uma vez. Mas acho que a senhora Douglas também tinha medo dele. Bem está equilibrado nas pernas de trás da cadeira, com as mãos atrás da nuca. Ela ainda não consegue acreditar no quanto ele está magro. Tenho certeza de que você está certa, diz ele. O que, que aconteceu com ele? Beverly pergunta a Bill. Ela engole em seco de novo, tentando lutar contra o poder de pesadelo do que ela viu naquele dia no Barrens, com os patins amarrados num um no outro e pendurados no ombro, um joelho ardendo e doendo de uma queda na via San Crispim, outra nas ruas pequenas e arborizadas que acabavam onde o terreno despencava e ainda despenca diretamente no Barrens. Ela lembra, ah, essas lembranças quando elas vêm são tão claras e poderosas, que estava usando um short, jeans, curto demais, que passava pouco da barra da calcinha, ela tinha começado a prestar mais atenção no próprio corpo, no último ano. Nos últimos seis meses, na verdade, quando começou a formar curvas e ficar mais feminino, o espelho era um motivo para essa percepção aumentada, é claro, mas não o principal. O principal era que o pai parecia mais rígido ultimamente, com mais tendência a usar a mão ou mesmo o punho. Ele parecia inquieto, quase enjaulado, e ela ficava cada vez mais nervosa quando estava perto dele, mais e mais atenta. Era como se houvesse um cheiro entre eles, um cheiro que não existia quando ela ficava no apartamento sozinha, um cheiro que não costumava existir quando eles estavam lá dentro, juntos, ao menos não antes daquele verão. E quando a mãe saía, ficava pior. Se havia um cheiro, algum cheiro, então ele talvez também soubesse, porque Bev vivia cada vez menos o pai conforme o clima ficava mais quente, em parte por causa da liga de boliche do verão, em parte porque ele estava ajudando um amigo Joe Tamerly a consertar carros, mas ela desconfia que era em parte pelo cheiro o que fluía entre eles, sem nenhum dos dois pretender, mas que fluía mesmo assim, os dois tão impotentes para impedir quanto parar de suar em julho. A visão dos pássaros, centenas e milhares deles, descendo sobre os telhados das casas, em postes telefônicos, em antenas de TV, surge de novo. E era venenosa, diz ela em voz alta. O quê? pergunta Bill. Alguma coisa sobre era venenosa, diz ela lentamente, olhando para ele. Mas não era, só parecia a era venenosa, Mike. Não se preocupe, diz Mike, você vai lembrar. Conte o que lembra, Bev. —Me lembro do short azul —ela contaria a eles— e de como estava ficando desbotado, o quanto estava apertado nos quadris e na bunda. Eu tinha metade de um maço de Luck Strike em um bolso e o Stiling bullseye no outro. —Se lembra do bullseye aí? —pergunta a ela a ritmo, mas todos assentem—. Bill deu para mim diz ela eu não queria mas ele ela sorri para Bill com um certo cansaço não dava para dizer não para o Big Bill era isso então eu estava com ele e era por isso que saí sozinha naquele dia para treinar eu ainda não achava que teria coragem de usar quando chegasse a hora só que usei naquele dia tive que usar matei um deles uma das partes da coisa foi horrível mesmo agora tenho dificuldade de pensar nisso e um dos outros me pegou olhe ela levanta o braço e vira, para que todos possam ver, uma cicatriz inchada na parte mais redonda do antebraço. Parece que um objeto circular quente do tamanho de um charuto Havana foi pressionado sobre a pele dela. E é um pouco afundada, e olhar para ela provoca um tremor em Mike Hanlon. Essa é uma das partes da história da qual, como a conversa não desejada de Ed com o ele desconfia, mas nunca ouviu. Você estava certo sobre uma coisa, Rite, diz ela. Aquele bonsai era de matar. Eu tinha medo dele, mas também a amava, de certa forma. Rite ri e bate nas costas dela. Merda, eu sabia naquela época, garotinha boba. Sabia? Sério? É sério, diz ele. Era alguma coisa nos seus olhos, Bevi. O que quer dizer é que parecia um brinquedo, mas era real. Dava para abrir buraco nas coisas. E você abre um buraco em uma coisa. Com ele, naquele dia, reflete bem. Ela assente. Foi Patrick que você... Não, meu Deus, não, diz Beverly. Foi o outro. Espere. Ela apaga o cigarro, toma um gole de bebida e recupera o controle. Por fim, está controlada. Bem, não. Mas ela tem a sensação de que é o mais próximo que vai conseguir hoje. Eu estava patinando, sabe? E caí e acabei com um arranhão. Então decidi ir para o bar em estreinar. Fui até a sede do clube primeiro para ver se vocês estavam lá. Não estavam. Só tinha aquele cheiro de fumaça. Vocês lembram quanto tempo aquele lugar ficou cheirando a fumaça? Todos assentem sorrindo. Nunca conseguimos acabar com o cheiro, né? Diz bem. Então eu fui para o lixão, diz ela, porque foi onde fizemos o teste. Acho que dá para chamar assim, e eu sabia que lá tinha muita coisa em que disparar. Talvez, até, sabe, ratos. Ela fez uma pausa. Tem uma névoa fina de suor na testa dela agora. —Eram ratos que eu queria disparar, diz ela. Alguma coisa viva, não uma gaivota. Eu sabia que não conseguiria disparar em uma gaivota, mas um rato. Eu queria ver se conseguia. Foi bom eu ter ido pela rua Kansas e não pelo lado de Old Cape, porque não havia muito esconderijo ali perto da área da linha do trem. Eles teriam me visto e só Deus sabe o que teria acontecido. Quem teria te visto? Eles, diz Beverly. Harry Bowers, Victor Chris, Arroto Huggins e Patrick Rockstetter. Eles estão no lixão. E de repente, surpreendendo a todos, ela começa a rir como uma criança, com as bochechas ficando vermelhas. Ela ri até ficar com lágrimas nos olhos. Que porra, beve, diz Richie. Conta piada pra gente. Ah, foi mesmo uma piada, diz ela. Foi uma piada, mas acho que eles podiam ter me matado se soubessem que eu vi. Agora eu me lembro, grita bem, e começa a rir também. Eu me lembro de você contar para gente. Rindo muito, Beverly diz. Eles estavam de calça, abaixada, peidando. Há um instante de silêncio surpreso e todos começam a gargalhar. O som ecoa pela biblioteca. Pensando em como exatamente contar para eles sobre a morte de Patrick Rockstetter, a coisa em que ela se fixa primeiro é em como chegar ao lixão da cidade pela rua Kansas pareceu entrar em um estranho cinturão de asteroides. Havia um caminho de terra, uma estrada de interior, na verdade. Tinha até nome, Rua Old Line, que seguia pela rua Kansas até o lixão. A única estrada de verdade que entrava no Barrens, os caminhões de lixo da cidade alusavam. Beverly caminhou perto da rua Old Line, mas não seguiu por ela, pois tinha ficado mais cautelosa, como achava que todos estavam agora, desde que o braço de Ed foi quebrado, principalmente quando estava sozinha. Ela seguiu pela vegetação pesada, desviou de uma área de era venenosa, com folhas oleosas avermelhadas, sentindo o cheiro enfumaçado e podre do lixão, ouvindo as gaivotas. À esquerda, por brechas ocasionais na folhagem, ela conseguia ver a rua Old Line. Os outros estão olhando para ela, esperando. Ela verifica o um maço de cigarros e vê que está vazio. Sem falar nada, Rit joga um dos seus para ela. Ela acende, olha ao redor e diz. Chegar ao lixão pela rua Kansas era um pouco como... dois. Entrar em um estranho cinturão de asteroides. O cinturão lixoide. A princípio não havia nada além da vegetação crescendo a partir do chão esponjoso abaixo, e logo você via seu primeiro lixoide, uma lata enferrujada que já foi o recipiente de molho de macarrão Prince, talvez ou uma garrafa de refrigerantes Sok, cheia de bichos atraídos pelos restos doces e grudentos de baunilha ou ervas. Depois havia um piscar intenso de sol em um resto de papel alumínio preso em uma árvore. Você talvez visse uma mola de colchão, ou talvez tropeçasse nela, se não tomasse cuidado por onde andava. Ou um osso que algum cachorro tinha carregado, mastigado e largado. O lixão em si não era tão ruim. Era, na verdade, meio que interessante, pensou Beverly. O que era ruim e meio assustador, era a forma que ele tinha de se espalhar, de criar esse cinturão do lixoide. Ela estava chegando mais perto agora. As árvores eram maiores, quase todas abertos, e os arbustos estavam diminuindo. As gaivotas gritavam e chiavam com as vozes agudas e rabugentas, e o ar estava tomado do cheiro de queimado. Agora, à direita de Beverly, apoiada na base de uma árvore, havia uma geladeira amana, enferrujada. Beverly olhou para ela, pensando vagamente no policial estadual que visitou a turma quando ela estava no terceiro ano. Ele contou que coisas como geladeiras jogadas fora eram perigosas. Uma criança podia entrar em uma brincando, de pique esconde, por exemplo, e sufocar até a morte lá dentro embora, porque alguém iria querer entrar em uma coisa velha assim. Ela ouviu um grito, tão perto que a fez pular, seguido de gargalhadas. Beverly sorriu. Então eles estavam ali? Tinham saído da sede do clube por causa do fedor de fumaça e ido para lá. Talvez estivesse quebrando garrafas com pedras, talvez só catando coisas. Ela começou a andar um pouco mais rápido e o arranhão feio que tinha feito foi rapidamente esquecido na ansiedade de vê-los, de vê-lo, com o cabelo ruivo, tão parecido com o dela, para ver se ele iria sorrir para ela daquele jeito estranhamente fofo, de um lado só, que era típico dele. Ela sabia que era nova demais para amar um garoto, jovem demais para qualquer coisa que não fosse umas quedinhas, mas amava Bill mesmo assim, e andou um pouco mais rápido, com os patins balançando no ombro, o elástico do sea batendo delicadamente na nádega esquerda. Ela quase entrou no meio deles, mas conseguiu perceber que não eram seus amigos, mas sim a gangue de Bowers. Ela saiu do meio dos arbustos e o lado mais íngreme do lixão ficava cerca de setenta metros à frente, uma avalanche cintilante de lixo no ângulo da cascalheira. A escavadeira de Mandy Fazio estava à esquerda. Bem mais perto, à frente dela, havia uma área de carros velhos. No final de cada mês, eles eram esmagados e levados para Portland, para um ferro velho, mas agora havia mais de doze, apoiados em rodas sem pneus, alguns de lado, um ou dois apoiados no teto, como cachorros mortos. Eles estavam arrumados em duas filas e Beverly andou pelo corredor improvisado, tomado de lixo entre eles, como uma noiva punk do futuro, perguntando se se conseguiria quebrar um para-brisa com estilingue. Um dos bolsos do short azul estava lotado de bilhas que eram sua munição de treino. As vozes e as risadas vinham de depois dos carros e para a esquerda. Na beirada do lixão, Beverly contornou o último. Um Studio Baker sentou da parte da frente, ceou e morreu nos lábios. A mão que ela tinha levantado para acenar não exatamente desceu até a lateral do corpo. Ela pareceu murchar. O primeiro pensamento furiosamente constrangido foi. Ah, Deus, por que estão todos pelados? Isso foi seguido pela assustadora percepção de quem eles eram. Ela ficou parada na frente do meio Studebaker, com a sombra grudada aos calcanhares dos tênis de cano baixo. Naquele momento ela ficou completamente visível para eles. Se algum dos quatro tivesse olhado no círculo onde estavam agachados, não teria como não vê-la? Uma garota de altura mediana, um par de patins sobre um ombro, o joelho de uma perna comprida e cheia de energia, ainda com sangue escorrendo, a boca aberta de surpresa, as bochechas vermelhas. Antes de correr para trás do estúdio Baker, ela viu que eles não estavam completamente nus, afinal, todos estavam de camisa e as calças e cuecas estavam só abaixadas até os sapatos, como se eles tivessem que fazer o número dois. Em seu estado de choque, a mente de Beverly automaticamente se reverteu ao eufemismo que ensinaram a ela quando pequena. No entanto, quem já tinha ouvido falar de quatro garotos indo fazer o número dois ao mesmo tempo, quando já estava escondida de novo, seu primeiro pensamento foi de ir embora. E ir embora rápido, seu coração estava disparado, os músculos vibravam com adrenalina. Ela olhou ao redor, viu que não tinha se dado ao trabalho de reparar quando andou até ali, quando achou que as vozes eram de seus amigos. A fileira de carros velhos à esquerda era bem dispersa. Eles não estavam grudados porta a porta, como estariam em uma semana, mais ou menos, quando o esmagador chegasse para transformá-los em pedaços rudimentares de metal cintilante. Ela ficou exposta aos garotos várias vezes quando andou até onde estava agora. Se recuasse, ficaria exposta de novo, e desta vez poderia ser vista. Além do mais, ela sentiu uma certa curiosidade vergonhosa: o que eles poderiam estar fazendo? Cuidadosamente, ela espiou por trás do Estude Bake. Henry e Victor Cris estavam mais ou menos virados na direção dela. Patrick Rockstetter estava à esquerda de Henry. A Roto Rangues estava de costas para ela. Ela observou o fato de que Arroto tinha uma bunda extremamente grande, extremamente cabeluda, e risadinhas meio histéricas, de repente, subiram por sua garganta, como a espuma em um copo de ginger ale. Ela teve que colocar as duas mãos em cima da boca e se esconder atrás do Estude Baker novamente, lutando para segurar as gargalhadas. Você tem que sair daqui, Beverly, se eles pegarem você. Ela olhou entre os carros velhos, ainda com as mãos sobre a boca. O corredor devia ter uns três metros de largura, estava tomado de lata, cintilando com pedacinhos de vidro daft e glass, com pecinhas de quebra-cabeça e cheio de mato rasteiro. Se ela fizesse qualquer ruído, eles talvez a ouvissem. Particularmente se a concentração deles na coisa estranha que estavam fazendo se perdesse. Quando ela pensou no quanto andou até aqui, casualmente, seu sangue gelou. Além do mais, que diabos eles podem estar fazendo? Ela espiou de novo e observou mais detalhes. Desta vez, havia livros e papéis espalhados de forma descuidada ali perto, material escolar. Eles tinham acabado de chegar das aulas de recuperação, então o que a maior parte das crianças chamava de aula de burros ou aula de tapa buraco e como Harry e Victor estavam virados na direção dela, ela conseguia ver as coisas deles foram as primeiras coisas que ela viu na vida, sem contar as imagens em um livrinho manchado que Brenda Arrow Smith mostrou a ela no ano anterior e naquelas imagens não dava para ver muita coisa. Beve observou agora que a coisa deles eram tubinhos pendurados entre as pernas. O de Helm era pequeno e pelado, mas o de Victor era bem grande e havia emaranhado de pelos finos e pretos acima. Bio tem um assim, pensou ela, e de repente seu corpo todo pareceu ficar vermelho de uma vez. O calor a percorreu em uma onda tal que a deixou tonta, fraca e quase enjoada. Naquele momento ela se sentiu da mesma forma que Ben Hanscom no último dia de aula, ao olhar para a tornozeleira dela e observar a forma como cintilava ao sol, mas ele não sentiu o terror misturado que ela sentiu agora. Ela olhou para trás mais uma vez. Agora o caminho entre os carros que levava ao abrigo do Barrens parecia muito mais longo. Ela estava com medo de se mexer. Se eles soubessem que ela tinha visto as coisas deles, provavelmente a machucariam. E não só um pouco, eles a machucariam muito. A Roto Huggins deu um berro de repente, o que a fez pular, e Henry gritou. — Noventa centímetros? Puta merda, Roto! Foi de noventa centímetros! Não foi, Vick? — Vi que concordou que sim, e todos urraram com gargalhadas de trolls. Beverly deu outra olhada ao redor do estúdio Baker Velho. Patrick Rockstetter tinha se virado e meio que levantado, de forma que a bunda estava quase na cara de Henry. Na mão de Henry havia um objeto prateado e brilhoso. Depois de um momento de observação, ela percebeu que era um isqueiro. — Pensei que você tivesse dito que senti um chegando — disse Henry. — Estou sentindo — disse Patrick. — Vou avisar na hora. Se prepara. Se prepare, está chegando. Vai agora! Harry acendeu o isqueiro. No mesmo momento, houve um inconfundível som trêmulo de um belo peido. Não havia como confundir aquele som. Beverly o tinha ouvido bastante em casa, normalmente nas noites de sábado, depois de feijão com salsicha. O pai dela era um grande amante de feijão. Quando Patrick soltou o réu e Henry acendeu o isqueiro, ela viu uma coisa que fez seu queixo cair. Uma chama azul e comprida pareceu sair diretamente do bumbum de Patrick. Para Bev, pareceu a chama piloto em um aquecedor a gás. Os garotos urraram com as gargalhadas de troll e Beverly se recolheu atrás dos carros, sufocando risadinhas loucas de novo. Ela estava rindo, mas não por estar achando graça. De alguma maneira muito estranha, era engraçado sim, mas ela estava rindo mais porque sentiu uma repulsa profunda, acompanhada de uma espécie de horror. Ela estava rindo porque não conhecia outra forma de lidar com o que tinha visto. Tinha alguma coisa a ver com as coisas dos garotos, mas isso não chegava nem perto de ser tudo, nem mesmo grande parte do que ela sentia. Ela sabia, afinal, que garotos tinham coisas, da mesma forma que sabia que garotas tinham coisas diferentes. Isso era apenas o que poderíamos chamar de visão de confirmação. Mas o resto do que eles estavam fazendo parecia tão estranho, tão absurdo, mas ao mesmo tempo tão primitivo que ela se viu, apesar do ataque de gargalhadas, procurando o centro de si mesma com um certo desespero. Pare, pensou ela, como se isso fosse a resposta. Pare, eles vão te ouvir, então pare logo, Bevi. Mas era impossível. O melhor que ela conseguiu foi gargalhar sem envolver as cordas vocais, de forma que o som saiu dela em uma série de engasgos, quase inaudíveis, pelas mãos por cima da boca, e as bochechas, tão vermelhas quanto maçãs, os olhos transbordando de lágrimas. Puta merda, isso dói, gritou Victor. Três metros e meio! Berrou Harry. Juro por Deus, Vic, foram três metros e meio. Juro pelo nome da minha mãe. Não ligo se foram seis porras de metros, você queimou minha bunda, gritou Victor. E houve mais gargalhadas urradas, ainda tentando rir silenciosamente por trás do abrigo do carro. Beverly pensou em um filme que tinha visto na TV. John Hall trabalhava nele. Era sobre uma tribo na selva que tinha um ritual secreto. Se você visse, era sacrificado para o Deus deles, que era um grande ídolo de pedra. Isso não faz os risinhos dela pararem, e sim os incendiou a um tom quase febril. Eles estavam ficando mais e mais, como gritos silenciosos. A barriga dela estava doendo, lágrimas escorreram pelo rosto. 3. Henry Victor Arroto e Patrick Rockstater acabaram no lixão acendendo os peidos uns dos outros naquela tarde quente de julho, por causa de Rena Davenport. Harry sabia o que resultava de consumir grandes quantidades de feijão o resultado talvez fosse melhor expressado em uma rima que ele aprendeu no colo do pai quando ainda era bem pequeno feijão feijão quero mais um quanto mais eu como mais solto pum quanto solto pum não me sinto mais fraco e logo quero mais um prato Rena Davenport e o pai dele se cortejavam haviam quase oito anos. Ela era gorda, tinha quarenta anos e estava quase sempre imunda. Harry achava que Rena e o pai às vezes trepavam, embora não conseguisse imaginar ninguém esmagando Rena Davenport com o corpo. O feijão de Rena era seu orgulho. Ela deixava de molho no sábado à noite e cozinhava em fogo baixo durante todo o domingo. e achava o feijão dela gostoso, ao menos era uma coisa para enfiar na boca e mastigar. Mas depois de oito anos, qualquer coisa perdia o encanto. E Rena não ficava satisfeita em fazer só um pouco de feijão. Ela cozinhava em grande quantidade. Quando chegava no domingo à noite, no velho de Soto Verde, havia uma boneca de borracha nua pendurada no retrovisor, parecendo a menor vítima de linchamento do mundo. Ela costumava estar com o feijão dos Bauers fervendo no assento ao lado, em um panelão de aço galvanizado. Os três comiam feijão naquela noite, Rena falando sobre a maravilha de sua comida o tempo todo, o louco do Butch Bowers resmungando e pegando caldo de feijão com um pedaço de pão ou simplesmente mandando a calar a boca se houvesse jogo no rádio. Helm só comendo e olhando pela janela, pensando. Foi sobre um prato de feijão de domingo à noite que ele teve a ideia de envenenar o cachorro de Mike Hanlon, Mr. Chips. E Butch requentava outra panelada na noite seguinte. Às terças e quartas Harry levava um pote cheio de feijão para a escola. Na quinta e sexta nem Harry nem o pai conseguiam mais comer. Os dois quartos da casa estariam com cheiro de peido sufocado, apesar das janelas abertas. Butch pegava os restos, misturava com outras gororobas e dava para Bip e Bop, os dois porcos dos Bowers. Renna aparecia de novo, com outro panelão de feijão, no domingo seguinte, e o ciclo recomeçaria tudo de novo. Naquela manhã, Harry tinha colocado no pote uma enorme quantidade de sobras de feijão, e os quatro comeram tudo ao meio-dia, sentados no parquinho, à sombra do grande olmo. Eles comeram até estarem quase estourando. Foi Patrick quem sugeriu que eles fossem para o lixão, que estaria bem tranquilo no meio de uma tarde de verão, em dia de semana. Quando eles chegaram, o feijão já estava agindo com todo o gás. 4. Pouco a pouco, Beverly se controlou novamente. Ela sabia que tinha que sair dali. Bater em retirada era menos perigoso do que ficar por perto. Eles estavam absortos no que estavam fazendo, e mesmo se acontecesse o pior, ela conseguiria uma vantagem. E no fundo da mente também tinha decidido que se o pior acontecesse, alguns disparos com este poderiam desencorajá-los. Ela estava prestes a começar a se afastar quando Victor disse. Tenho que ir, Harry. Meu pai quer que eu ajude a colher milho hoje à tarde. Ah, merda, disse Harry. Ele vai sobreviver. Não, ele está zangado comigo por causa do que aconteceu no outro dia. Foda-se, ele não se aguenta, uma piada. Beverly prestou mais atenção agora, desconfiando que poderia ser sobre a briga que acabou com o braço de Ed quebrado que eles estavam falando. Não, eu tenho que ir. Acho que a bunda dele está doendo, disse Patrick. Olha o que fala, cara de cu, disse Victor. Pode acabar dando merda para você. Eu também tenho que ir, disse Arroto. Seu pai quer que você colha milho? Perguntou Henry com raiva. Isso talvez fosse o que Henry considerasse uma piada. O pai de Arroto estava morto. Não, mas arrumei o um emprego para entregar o weekly Shopper. Tenho que fazer isso hoje à noite. — Que merda é essa de weekly shopper? — perguntou Henry, agora parecendo aborrecido, além de zangado. — É um emprego — disse Arroto, com paciência ponderada — para ganhar dinheiro. Henry fez um som de nojo e Beverly arriscou outra olhada por cima do carro. Victor e Arroto estavam de pé, fechando os cintos. Henry e Patrick ainda estavam agachados, de calça arriada. O isqueiro brilhava na mão de Henry. Você não vai pular fora, né? perguntou Harry a Patrick. Não, disse Patrick. Você não precisa colher milho nem fazer um trabalho de viadinho. Não, disse Patrick de novo. Bem, disse Arroto com hesitação. Te vejo por aí, Harry. Claro, disse Harry e cuspiu perto de um dos sapatos de Arroto. Vi que Arroto saíram andando juntos na direção das duas fileiras de carros velhos, na direção do studio Baker atrás do qual Beverly estava agachada. A princípio, ela só conseguiu fazer uma careta, paralisada de medo, como um coelho. Em seguida, contornou o lado esquerdo do estúdio Baker e recuou pelo espaço entre ele e o Ford maltratado e sem porta ao lado. Por um momento, ela fez uma pausa, olhando de um lado para o outro, ouvindo -o se aproximarem. Ela hesitou, com a boca seca como se cheia de algodão, com as costas coçando de suor. Parte da mente dela estava se perguntando, de forma entorpecida, como ela ficaria com um gesso igual ao de Ed, com os nomes dos otários assinados. Em seguida, entrou pela porta do passageiro do Ford. Ela se encolheu no tapete imundo, deixando-se do menor tamanho possível. Estava fervendo dentro do Ford e o cheiro de poeira, assentos podres e merda de rato velho era tão forte que ela teve que lutar para não espirrar e tossir. Ela ouviu a Rota e Victor passarem ali perto, falando em voz baixa. Logo eles sumiram. Ela espirrou três vezes, rápida e silenciosamente, nas mãos fechadas. Ela achava que poderia ir embora agora se tomasse cuidado. A melhor maneira seria passar para o lado do motorista do Ford, se esgueirar pelo corredor e desaparecer. Ela acreditava que era capaz, mas o choque de quase ser descoberto tirou a coragem dela, ao menos naquele momento. Ela se sentia mais segura no Ford, e talvez agora que Victor e Arroto tinham ido embora, os outros dois também fossem em breve. E então ela poderia ir para a sede do clube, tinha perdido todo o interesse em treinar a mira. Além do mais, precisava mijar. — Anda logo, pessoal, ela. Anda logo. Vão embora. Vão logo. Por favor. — um momento depois, ela ouviu Patrick urrar com uma mistura de gargalhada e dor. Um metro e oitenta! berrou Henry, igual a um lança-chama do caralho! Juro por Deus! Silêncio por alguns momentos, suores correndo pelas costas dela, o sol batendo no para-brisa rachado do Ford na nuca dela, peso na bexiga. Henry berrou tão alto que Beverly, que estava quase cochilando, apesar do desconforto, quase deu um grito. Droga, Rockstetter! Você queimou minha bunda? O que você está fazendo com esse isqueiro? Três metros! riu Patrick. E o simples som fez Beverly se sentir gelada e repugnada, como se tivesse visto uma minhoca se contorcer na salada. Três metros ou até mais, Henry. Bem azul. Três metros, juro por Deus! Me dá isso, resmungou Harry. Andem logo, seus idiotas, vão embora! Quando Patrick falou de novo, a voz dele estava tão baixa que Bev mal conseguia ouvir. Se houvesse um sopro de vento no ar naquela tarde quente, ela não teria conseguido. Quero te mostrar uma coisa, disse Patrick. O quê? perguntou Harry. Só uma coisa, Patrick fez uma pausa. É gostoso. O quê? perguntou Harry de novo. Em seguida, silêncio. Não quero olhar, não quero ver o que eles estão fazendo agora. E além do mais, eles podem me ver, na verdade, provavelmente vão ver, porque você usou toda a sua sorte de hoje, garotinha. Então fique bem aqui, nada de espiar. Mas a curiosidade superou o bom senso. Havia alguma coisa estranha naquele silêncio, alguma coisa um pouco assustadora. Ela levantou a cabeça, centímetro a centímetro, até conseguir olhar pelo para-brisa rachado e sujo do Ford. Ela não precisava ter medo de ser vista. Os dois garotos estavam concentrados no que Patrick estava fazendo. Ela não entendeu o que estava vendo, mas sabia que era nojento. Não que ela esperasse qualquer outra coisa de Patrick que era tão estranho. Ele estava com uma mão entre as coxas de Harry e a outra entre as próprias coxas. Uma das mãos massageava a coisa de Harry, delicadamente, com a outra Patrick massageava a sua. Só que ele não estava exatamente massageando, ele estava meio que espremendo, puxando, deixando cair solto de novo. O que ele está fazendo? perguntou-se Beverly, consternada. Ela não sabia, não tinha certeza. Mas ficou com medo. Achava que não ficava com tanto medo desde que o ralo do banheiro vomitou o sangue e manchou tudo. Uma parte profunda dela gritava que, se eles descobrissem que ela tinha visto isso, fosse o que fosse, poderiam fazer mais do que machucá-la, poderiam realmente chegar a matá-la. Ainda assim ela não conseguia afastar o olhar. Ela viu que a coisa de petrick que tinha ficado um pouco mais comprida, mas não muito, ainda ficava pendurada entre as pernas dele, como uma cobra sem espinha dorsal. A de Harry, no, no entanto, tinha crescido de uma maneira absurda, estava de pé rígida e dura, quase cutucando seu umbigo. A mão de Patrick subia e descia, subia e descia. Às vezes parava para apertar, às vezes apertava aquele saco estranho e pesado debaixo da coisa de Harry. São as bolas dele, pensou Beverly. Os garotos têm que andar por aí com isso o tempo todo. Meu Deus, eu ficaria louca. Outra parte da mente dela sussurrou. Bill tem isso. Por conta própria, sua mente visualizou segurando-as, aninhando na mão, verificando a textura, e aquele sentimento quente percorreu o corpo dela de novo, despertando um rubor furioso. Henry olhava para a mão de Patrick como se hipnotizado. O isqueiro estava no terreno pedregoso, ao lado, refletindo o sol quente da tarde. Quer que eu coloque na boca? perguntou Patrick. Os lábios grandes e escuros deram um sorriso complacente. Hã? Perguntou Harry, como se despertado de um sonho profundo. Posso colocar na boca, se você quiser. Não me a mão de Harry voou meio dobrada, não exatamente formando um punho. Patrick caiu esparramado, sua cabeça bateu no cascalho. Beverly se escondeu de novo, com o coração disparado no peito, os dentes travados para impedir um choramingo, depois de derrubar Patrick, Henry se virou e, por um momento, pouco antes de ela se encolher no lado do passageiro, pareceu que os olhos de Henry grudaram nos dela. Por favor, Deus, o sol estava nos olhos dele, rezou ela. Por favor, Deus, me desculpe por espiar. Por favor, Deus. Houve uma pausa agonizante. A blusa branca estava grudada no corpo de suor. Gotas como pérolas pequenas brilhavam nos braços bronzeados. A bexiga latejava dolorosamente. Ela sentiu que em pouco tempo molharia a calça. Esperou que o rosto furioso de Harry surgisse na abertura, onde antes ficava a porta do passageiro do Ford. É claro que aconteceria. Como ele poderia não tê-la visto? Ele a arrastaria para fora e a machucaria. Ele um pensamento novo e ainda mais terrível surgiu na mente dela, e mais uma vez ela precisou se esforçar de forma dolorosa para não molhar a calça. E se ele fizesse alguma coisa com ela, com a coisa dele? E se ele quisesse enfiar em alguma parte dela? Ela sabia qual era o lugar onde entrava? Claro, parecia que o conhecimento chegou à mente dela, com toda a força. Ela pensou que, se Henry tentasse colocar a coisa dele nela, ela ficaria louca. — Por favor, não. Por favor, Deus, não deixe que ele tenha me visto. Por favor, tá? E então Henry falou, e para seu horror crescente, a voz estava vindo de algum lugar bem mais perto. — Não gosto dessas coisas de viado. De mais longe, a voz de Patrick. — Você estava gostando. — Eu não estava gostando, gritou Henry. E se você contar para alguém que eu estava, vou te matar, seu viadinho de merda. Você ficou duro, disse Patrick. Ele parecia estar sorrindo. Por mais que ela sentisse medo de Henry Bowers, o sorriso não teria surpreendido Beverly. Patrick era louco. Mais louco do que Henry, talvez. E pessoas tão loucas não tinham medo de nada. Eu vi. Passos esmagaram o cascalho cada vez mais perto. Beverly ergueu o rosto com olhos arregalados. Pelo para-brisa velho do Ford, ela agora conseguia ver a parte de trás da cabeça de Henry. Ele estava olhando para Patrick. Mas se virasse. Se você contar para alguém, vou dizer que você chupa pau, disse Harry. Depois vou te matar. Você não me assusta, Harry, disse Patrick, que riu, mas pode ser que eu não conte se você me der um dólar. Harry se mexeu com desconforto. Ele se virou um pouco. Beverly agora conseguia ver um quarto do perfil dele em vez de só a parte de trás da cabeça. Por favor, Deus, por favor, Deus, implorou ela com incoerência e a bexiga latejou com mais força. Se você contar, disse Henry, com voz baixa e calculada. Vou contar o que você anda fazendo com os gatos, com os cachorros também. Vou contar sobre sua geladeira. Sabe o que vai acontecer, Rockstetter? Vão pegar você e levar para a porra do hospício. Silêncio de Patrick. Henry bateu com os dedos no capô do Ford, em que Beverly estava escondida. Entendeu? Entendi que pareceu aborrecido agora, aborrecido e com um pouco de medo. Ele disse de repente, — Você gostou, ficou duro, foi o maior pau duro que eu já vi. — É, aposto que você já viu muito, seu viado, o homem de merda. Mas lembro que falei sobre a geladeira, sua geladeira. E se eu te encontrar por aí, vou te cobrir de porrada. Mais silêncio de Patrick. Henry se afastou. Beverly virou a cabeça e viu passar pelo lado do motorista do Ford. Se ele tivesse olhado um pouquinho para a esquerda, a teria visto. Mas não olhou. Um momento depois, ela o ouviu seguindo pelo mesmo caminho de Victor e Arroto. Agora, só havia Patrick... Beverly esperou, mas nada aconteceu. Cinco minutos se arrastaram. A necessidade dela de urinar agora estava desesperadora. Ela talvez conseguisse segurar por mais dois ou três minutos, mas não mais. E estava inquieta por não saber onde Patrick estava. Ela espiou pelo para-brisa de novo e o viu sentado ali. Harry tinha esquecido o isqueiro. Patrick tinha colocado os livros em uma bolsa pequena de lona e pendurado no pescoço, como a de um entregador de jornal, mas a calça e a cueca ainda estavam abaixadas até os tornozelos. Ele estava brincando com o isqueiro, girava, a roldana, produzia uma chama que era quase invisível no dia claro. Fechava o isqueiro e começava tudo de novo. Parecia hipnotizado. Uma linha de sangue escorria do canto da boca até o queixo e os lábios estavam inchando do lado direito. Ele pareceu não ter reparado e, mais uma vez, Beverly sentiu uma espécie de repulsa. Patrick era louco mesmo. Ela nunca na vida quis tanto se afastar de alguém. Movendo-se com cautela, ela passou pela parte central do Ford, onde fica o câmbio, e se espremeu embaixo do volante, colocou os pés no chão e foi para trás do carro, depois correu rapidamente pelo mesmo caminho que tinha vindo. Quando entrou no meio dos pinheiros, atrás dos carros velhos, ela olhou para trás, por cima do ombro. Não tinha ninguém ali, o lixão estava parado sob o sol. Ela sentiu a pressão ao redor do peito e do estômago se afrouxar de alívio, e só sobrou a vontade de urinar, tão grande que ela estava quase passando mal. Ela percorreu uma parte do caminho e entrou à direita. Abriu o short, quase antes de a vegetação ter-se fechado, atrás dela novamente. Ela deu uma olhadinha rápida ao redor para ter certeza de que não havia era venenosa por perto. Em seguida, se agachou, segurando-se no tronco grosso de um arbusto para se equilibrar. Ela estava vestindo short quando ouviu o passo se aproximando do lixão. Tudo o que conseguiu ver em meio aos arbustos foi jeans azul e o xadrez desbotado de uma camisa de escola. Era Patrick. Ela se abaixou e ficou esperando que ele seguisse na direção da rua Kansas. Estava mais otimista quanto ao esconderijo agora. O local era bom, ela não precisava mais urinar, e Patrick estava perdido em seu mundo da lua. Quando ele fosse embora, ela daria meia volta e seguiria para a sede do clube. Mas Patrick não passou. Ele parou no caminho, quase em frente a ela, e ficou olhando para a geladeira, a mana, enferrujada. Beverly conseguiu observar Patrick por entre os arbustos, sem chance de ser vista. Agora que estava aliviada da pressão na bexiga, viu-se curiosa de novo. E se Petrick por acaso a visse, ela tinha certeza de que conseguiria correr mais rápido do que ele. Ele não era tão gordo quanto bem, mas era gorducho, mas tirou o estilingue do bolso e colocou meia dúzia de bilhas de aço no bolso do peito da blusa velha tipo in Louco ou não, um bom disparo no joelho poderia desencorajar rapidamente sujeitos como Petrick ela se lembrava bem da geladeira agora. Havia muitas geladeiras no lixão, mas de repente ocorreu a ela que essa era a única que ela tinha visto que Mandy Fazio não tinha alterado, arrancando o mecanismo de tranca com um alicate ou simplesmente removendo a porta. Pete que começou a cantarolar e se balançar na frente da geladeira velha e enferrujada, e Beverly sentiu um tremor novo percorrer seu corpo, ele era como um cara em um filme de terror, tentando despertar um cadáver em uma cripta. O que ele quer fazer? Mas se ela soubesse o que ele queria fazer, ou se soubesse o que aconteceria quando Patrick finalmente terminasse seu ritual particular e abrisse a porta enferrujada da Amana, ela teria fugido o mais rápido possível. 5. Ninguém. Nem mesmo Mike Hanlon tinha a menor ideia do quanto Patrick Rockstetter era realmente louco. Ele tinha 12 anos, era filho de um vendedor de tintas. A mãe era católica, devota e morreria de câncer de mama em 1962. Quatro anos depois que Patrick foi consumido pela entidade das trevas que existia em e abaixo de Derry, apesar de seu QI ser declarado de baixo a normal em um teste, que já tinha repetido duas vezes, no primeiro e o terceiro ano. Ele estava fazendo aula de recuperação para não precisar repetir o quinto também. Os professores o achavam um aluno apático. Vários deles anotaram isso nas seis linhas dos boletins da escola Derry, reservadas para os comentários dos professores. E também bastante perturbador, mas isso ninguém anotou. Os sentimentos eram vagos demais, difusos demais, para serem expressos em 60 linhas, quanto mais em seis. Se ele tivesse nascido dez anos depois, um orientador talvez o tivesse direcionado para um psicólogo infantil que poderia, ou não, Patrick era bem mais inteligente do que os testes medíocres de que indicavam, ter percebido as profundezas apavorantes por trás daquele rosto redondo, flácido e pálido. Ele era um sociopata e talvez naquele julho quente de 1958 tivesse se tornado um verdadeiro psicopata. Ele não conseguia se lembrar de uma época em que acreditava que as outras pessoas, qualquer criatura viva na verdade, eram reais. Ele acreditava que era uma criatura de verdade, provavelmente a única no universo, mas não estava nada convencido de que isso o tornava real. Ele não tinha noção de machucar nem de ser machucado. Sua indiferença ao levar um tapa na boca de Harry no lixão era uma prova. Mas apesar de achar a realidade um conceito completamente sem sentido, ele entendia perfeitamente o conceito de regras. E apesar de todos os professores o acharem estranho, tanto a senhora Douglas, a professora do quinto ano, quanto a senhora Wenz, que deu aula para Patrick no terceiro ano, sabiam sobre estojo cheio de moscas, e embora nenhuma das duas ignorasse completamente as implicações, cada uma tinha entre vinte e vinte e oito outros alunos, cada um com seus próprios problemas. Nenhum tinha problemas disciplinares sérios com ele. Ele podia entregar provas completamente em branco, ou em branco exceto por um grande ponto de interrogação decorado, e a senhora Douglas descobriu que era melhor deixá-lo longe das garotas por causa das mãos inquietas e dedos safados. Mas ele era calmo, tão calmo que havia vezes em que poderia ser encarado como um monte de argila modelado para se parecer com um garoto. Era fácil ignorar Patrick, que repetia de ano em silêncio, quando você tinha que lidar com garotos como Henry Bowers e Victor Chris, que eram ativamente os agitadores e insolentes, garotos que roubavam dinheiro do lanche e destruíam com alegria propriedade da escola se tivessem uma oportunidade, e garotas como a tragicamente batizada de Elizabeth Taylor, que era epilética e cujos poucos neurônios funcionavam esporadicamente e que tinha que ser desencorajada a levantar o vestido no parquinho para mostrar a calcinha nova, em outras palavras. A escola Derry era o típico carnaval educacional confuso, um circo com tantos picadeiros que o próprio Pinhuise talvez passasse despercebido. Certamente nenhum dos professores de Patrick, nem os pais, aliás, desconfiava que ele, quando tinha cinco anos, assassinou o irmãozinho ainda bebê Avery. Petri, que não gostou quando a mãe chegou com a árvore do hospital, ele não ligava, ao menos foi o que disse para si mesmo, se os pais tinham dois, cinco, ou cinquenta filhos, desde que a criança ou crianças não alterassem a agenda dele, mas descobriu que a árvore afetava. As refeições saíam tarde, o bebê chorava à noite, o acordava. Parecia que os pais estavam sempre em volta do berço dele, e quando ele tentava chamar a atenção dos dois, descobriu que não conseguia. Em uma das poucas vezes de sua vida, Patrick sentiu medo. Ocorreu a ele que os pais o tinham trazido para a casa do hospital, e se ele era real, então talvez Avery também fosse real. Poderia até acontecer que quando Avery ficasse grande o bastante para andar e falar, para pegar o exemplar do pai do Daily News na varanda e entregar as formas para a mãe quando ela fazia pão, eles acabassem decidindo se livrar completamente de Patrick. Mas não era que ele tivesse medo de os pais amarem mais Avery, embora estivesse óbvio para Patrick que eles amavam mais o bebê, e, nesse caso, sua avaliação provavelmente estava correta. O que importava para ele era, um, as regras que estavam sendo quebradas ou mudaram desde que Avery chegou, dois, a possível realidade de Avery, e três, a possibilidade de se livrarem dele em favor de Avery. Patrick entrou no quarto de Avery uma tarde, por volta das 14 horas e trinta minutos, pouco depois de ônibus escolar deixá-lo em casa após a aula do jardim de infância. Foi em janeiro. Do lado de fora, a neve estava começando a cair. Um vento poderoso soprava pelo parque Macarrão e fazia as janelas do andar de cima tremerem. A mãe estava cochilando no quarto. Avery tivera várias noites agitadas. O pai estava trabalhando. A árvore estava dormindo de bruços, com a cabeça virada para o lado. Petrick, com o rosto redondo, sem expressão, virou a cabeça de árvore de forma a ficar diretamente apontada para o travesseiro. A árvore fungou e virou a cabeça de novo para o lado. Patrick observou isso e ficou pensando um pouco enquanto a neve derretia das botas amarelas e fazia uma poça no chão. Talvez cinco minutos tenham se passado. Pensar rápido não era especialidade de Patrick, então ele virou o rosto de Avery para o travesseiro de novo e ficou segurando por um momento. árvore se mexeu, sob a mão dele e lutou, mas os esforços foram fracos. Patrick soltou. Avery virou a cabeça para o lado de novo, deu um chorinho engasgado e voltou a dormir. O vento soprou e balançou as janelas. Patrick esperou para ver se o chorinho acordaria a mãe. Não acordou. Agora ele se sentia tomado de grande empolgação. O mundo parecia saltar claramente na frente dele pela primeira vez. Seu equipamento emocional tinha defeitos graves, e naqueles poucos momentos ele se sentiu como uma pessoa totalmente daltônica. Devia se sentir se recebesse uma injeção que permitisse que ela visse as cores pela primeira vez. Ou como um drogado se sente quando a droga faz seu cérebro entrar em órbita era uma coisa nova. Ele não desconfiava que existia. Delicadamente ele virou o rosto de Avery para o travesseiro de novo. Desta vez, quando Avery lutou, Patrick não soltou. Ele apertou o rosto do bebê com mais firmeza no travesseiro. O bebê estava chorando com voz abafada agora. E Patrick sabia que estava acordado. Ele tinha a vaga ideia de que a mãe acabaria descobrindo se parasse. Ele ficou segurando. O bebê lutou. Patrick ficou segurando. O bebê peidou, a luta ficou mais fraca, Patrick continuou segurando. O bebê acabou ficando completamente parado. Patrick o segurou por mais cinco minutos, sentindo aquela empolgação chegar a um pico e começar a sumir. A dose acabando, o mundo ficando cinza de novo, a droga virando o estado habitual de torpor. Patrick desceu a escada, pegou um prato de biscoitos e se serviu de um copo de leite. A mãe desceu meia hora depois e disse que nem o ouviu chegar, de tanto que estava cansada. Não vai ficar mais, mãe. Pensou Patrick. Não se preocupe, eu resolvi. Ela se sentou com ele, comeu um biscoito e perguntou como foi a escola. Patrick disse que foi tudo bem e mostrou o desenho que tinha feito de uma árvore e uma casa. O papel estava coberto de rabiscos redondos sem sentido, feitos com lápis de cera preto e marrom. A mãe disse que estava muito bonito. Patrick levava para casa os mesmos rabiscos pretos e marrons todos os dias. Às vezes ele dizia que era um peru, às vezes uma árvore de Natal, às vezes um garoto. A mãe sempre dizia que estava bonito, mas às vezes, em uma parte tão profunda dela que ela nem sabia que existia, ficava preocupada. Havia alguma coisa perturbadora na mesmice escura daqueles rabiscos arredondados e grandes em preto e marrom. Ela só descobriu a morte de Avery às 17 horas. Até aquele momento, simplesmente supôs que ele estava tirando uma soneca muito longa. Patrick estava assistindo Crusader Rabbit na televisão de sete polegadas e continuou assistindo durante toda a confusão que aconteceu em seguida. Estava passando o Birds quando a Sra. Hailey chegou da casa ao lado. Sua mãe estava gritando e segurando o cadáver do bebê na porta aberta da cozinha, acreditando de alguma maneira cega que o ar frio talvez o reavivasse. Patrick estava com frio e pegou um suéter no armário do andar de baixo. Highway Patrol. O programa favorito de Ben Hanscom estava passando quando o Sr. Rockstetter chegou do trabalho. Quando o médico chegou, Science Fisher Theater, com seu anfitrião Truman Bradley, estava começando. Quem sabe que coisas estranhas o universo pode conter? especulou Truman Bradley, enquanto a mãe de Patrick berrava e lutava contra os braços do marido na cozinha. O médico observou a calma profunda de Patrick e o olhar sério e supôs que o garoto estivesse em estado de choque. Ele queria que Patrick tomasse um comprimido. Patrick não se importou. Foi diagnosticado como, como morte súbita. Anos depois, talvez houvesse questionamento sobre uma fatalidade daquelas. Talvez desvios da habitual síndrome de morte súbita infantil fossem observados. Mas quando aconteceu, a morte foi simplesmente registrada e o bebê foi enterrado. Patrick ficou grato, porque depois que tudo foi resolvido, suas refeições começaram a chegar na hora de novo. Na loucura daquela tarde daquela noite, pessoas entrando e saindo da casa, as luzes vermelhas da ambulância do Derry Home Hospital pulsando nas paredes, a senhora Rockstetter gritando, chorando e se recusando a ser consolada. Só o pai de Patrick chegou perto da verdade. Ele estava entorpecido ao lado do berço vazio de Avery, cerca de vinte minutos depois que o corpo foi removido. Estava simplesmente ali, de pé, Incapaz de acreditar que aquilo tinha acontecido. Ele olhou para baixo e viu duas marcas no chão de madeira. Tinham sido feitas pela neve derretendo das botas amarelas de borracha de Petrick. Ele olhou para elas e um pensamento horrível surgiu brevemente em sua mente, como o gás tóxico de uma mina profunda. Sua mão foi lentamente até a boca e seus olhos se arregalaram. Uma imagem começou a se formar em sua mente. Antes que pudesse ficar claro, ele saiu do quarto e bateu a porta com tanta força que a moldura de cima quebrou. Ele nunca fez perguntas a Patrick. Patrick nunca fez nada parecido novamente. Embora talvez tivesse feito se uma chance houvesse surgido. Ele não sentia culpa, não tinha pesadelos, mas conforme o tempo passou, ele ficou ciente do que teria acontecido com ele se tivesse sido descoberto. Havia regras coisas desagradáveis aconteciam se você não as seguisse ou se fosse pego violando-as. Você podia ser preso ou colocado na cadeira de eletrocussão. Mas aquele sentimento de empolgação relembrada, aquele sentimento de cores e sensações era simplesmente forte demais e maravilhoso demais para abrir mão completamente que matava moscas. No começo só matava com mata-moscas da mãe. Mais tarde descobriu que podia matar com eficiência usando uma régua de plástico. Ele também descobriu a alegria dos papéis mata-moscas. Um pedaço comprido e grudento podia ser comprado por dois centavos no mercado da Avenida Costello, e que às vezes ficava na garagem por até duas horas vendo moscas pousarem e lutarem para se libertar, com a boca entreaberta, os olhos enevoados e iluminados, com aquela empolgação rara, suores correndo pelo rosto redondo e pelo corpo largo. Patrick matava besouros, mas se possível capturava os primeiro. Às vezes ele roubava uma agulha comprida da caixa de costuras da mãe, empalava um besouro japonês com ela e se sentava de pernas cruzadas no jardim para vê-lo morrer. A expressão dele nessas horas era de um garoto que estava lendo um livro muito bom. Uma vez ele descobriu um gato atropelado que estava morrendo na vala da rua Lauerman, e ficou observando até uma velha vê-lo empurrando a coisa esmagada e chorosa com o pé. Ela bateu nele com a vassoura que estava usando para varrer a calçada. Vá para casa! gritou ela para ele. Você é o quê, louco? Perto que foi para casa. Não ficou com raiva da mulher. Ele tinha sido visto violando as regras. Só isso. No ano anterior. Não teria surpreendido Mike Hanlon e nenhum dos amigos dele, àquela altura, saber que foi, na verdade, no mesmo dia em que George Denbrook foi assassinado, Patrick descobriu a geladeira mana, enferrujada, um dos maiores lixoides no cinturão que secava o próprio lixão. Como Bev, ele tinha ouvido avisos sobre aparelhos abandonados como aquele, informando que 30 milhões de crianças morriam sufocadas dentro de objetos assim todos os anos. Patrick ficou olhando para a geladeira por um longo tempo, coçando o saco com as mãos enfiadas nos bolsos. Aquela empolgação tinha voltado, mais forte do que nunca, exceto pela vez que ele deu um jeito em árvore. A empolgação tinha voltado porque, nos cafundós apavorantes e espumantes do cérebro, Patrick Rockstetter tinha tido uma ideia. Os Lucy, que moravam três casas depois dos Rockstetter, deram falta do gato, Bob, uma semana depois. Os filhos do Lucy, que não conseguiam se lembrar da época em que Bob não existia, passaram horas caminhando pelo bairro em busca dele, até juntaram dinheiro e colocaram um anúncio na coluna de achados e perdidos do Derry News. Não deu em nada. E se algum deles viu Patrick naquele dia, mais parrudo do que nunca, com uma parca de inverno com cheiro de naftalina, depois que a enchente baixou naquele outono de 1957, ficou muito frio quase imediatamente. Carregando uma caixa de papelão, eles não acharam nada de mais. Os Engstrom, que moravam no outro quarteirão, quase diretamente atrás da casa dos Rockstater, perderam o filhote de Cocker uns dez dias antes do dia de ação de graças. Outras famílias perderam cachorros e gatos nos seis ou oito meses seguintes, e Patrick pegou todos, é claro, sem mencionar mais de dez cachorros de rua na área do meio acre do inferno de Derry. Ele os colocou dentro da amana, enferrujada, perto do lixão, um a um. Cada vez que levava outro animal, com o coração disparado no peito, os olhos quentes e lacrimejantes de empolgação, ele esperava descobrir que Mandy Fazio tinha arrancado a tranca da geladeira ou as dobradiças com a marreta. Mas Mandy nunca tocou naquela geladeira em particular. Talvez não se desse conta de que ela estava lá, talvez a força da vontade de que o mantivesse longe, ou talvez alguma outra força estivesse fazendo isso. O Cocker dos hangstrom foi o que durou mais. Apesar do frio incomum, ele ainda estava vivo. Quando Patrick voltou pela terceira vez em três dias, embora tivesse perdido toda a energia, ele estava balançando o rabo e lambendo as mãos dele freneticamente. Quando Patrick o tirou da caixa e colocou na geladeira. Quando voltou um dia depois, o cachorrinho quase conseguiu fugir. Patrick teve que correr atrás dele até o lixão quando conseguiu pular e segurar uma perna traseira o cachorrinho mordeu petrick com dentinhos afiados petrick não se importou apesar das mordidas ele levou o coque de volta até a geladeira e colocou lá dentro ele estava com uma ereção nesse momento isso não era incomum no segundo dia o cachorro tentou sair de novo mas se deslocou devagar demais petrick o enfiou lá dentro de volta fechou a porta enferrujada da geladeira e se apoiou nela ele conseguia ouvir o cachorrinho arranhando a porta, conseguia ouvir o choramingo abafado. Bom cachorro! disse Patrick Rockstetter. Seus olhos estavam fechados e ele estava respirando rápido. Você é um bom cachorro. No terceiro dia o cachorro só conseguiu revirar os olhos na direção do rosto de Patrick quando a porta se abriu, as laterais do corpo estavam subindo e descendo rapidamente, quando Patrick voltou no dia seguinte, o cachorro estava morto, com uma camada de espuma seca na boca e no focinho. Isso fez Patrick pensar em picolé de coco e ele gargalhou enquanto tirava o cadáver da caixa de matar e jogava no mato. O fornecimento de vítimas que Patrick encarava quando pensava neles como animais de teste foi escasso no verão. Sem contar as questões da realidade, o senso de autopreservação dele estava bem desenvolvido e sua intuição apurada. Ele desconfiava que suspeitavam dele. Quem ele não sabia? O Sr. Engström, talvez. O Sr. Engström se virou e lançou um longo olhar especulativo para Patrick no AP em um dia de primavera. O Sr. estava comprando cigarros, e Patrick foi mandado ao mercado para comprar pão. A senhora Josephs, talvez, ela às vezes ficava sentada em frente à janela da sala, com um telescópio, e era de acordo com a senhora Rockstater uma xereta. O senhor Jacobois, que tinha um adesivo da Sociedade Protetora dos Animais no para-choque traseiro do carro. O senhor Nell, outra pessoa que não tinha certeza mas sua intuição dizia que desconfiavam dele e ele nunca discutia com sua intuição ele pegou alguns animais entre as moradias caindo aos pedaços do meio acre escolheu só os que pareciam magros ou doentes mas isso foi tudo mas ele descobriu que a geladeira perto do lixão tinha um poder intenso e estranho sobre ele. Ele começou a fazer desenhos dela na escola quando estava entediado. Às vezes sonhava com ela à noite e nos sonhos a amana tinha uns vinte metros de altura, um sepulcro branco, uma cripta pesada presa sob o luar gelado. Nesses sonhos a porta gigante se abria e ele via olhos enormes o observando. Ele acordava suando frio, mas descobria que não conseguia abrir mão completamente das alegrias da geladeira. Hoje, ele finalmente descobriu quem desconfiava: Bowers. Saber que Henry Bowers tinha o segredo de sua caixa de morte nas mãos deixou Patrick tão perto do pânico quanto ele poderia ficar. Na verdade, isso não era realmente perto, mas ele ainda achava esse. Não medo exatamente, mas desconforto mental, opressivo e desagradável. Harry sabia. Sabia que Patrick às vezes violava as regras. Sua vítima mais recente foi um pombo que ele encontrou na rua Jackson dois dias antes. O pombo tinha sido atropelado e não conseguia voar. Patrick foi para casa, pegou a caixa na garagem e colocou o pombo dentro. O pombo bicou as costas da mão de Patrick várias vezes, deixando marcas rasas e sangrentas. Patrick não se importou. Quando verificou a geladeira no dia seguinte, o pombo estava morto, mas ele não recolheu o corpo. Agora, depois da ameaça de Henry de contar, Patrick decidiu que era melhor se livrar imediatamente do corpo do pombo. Talvez ele até pegasse um balde de água e alguns panos para limpar o interior da geladeira. O cheiro não estava muito bom. Se Harry contasse e o Sr. Nel fosse verificar, talvez conseguisse perceber que alguma coisa, várias coisas, na verdade, tinha morrido lá dentro. — Se ele contar, — pensou Patrick, sentado na área de pinheiros e olhando para a manha enferrujada. Vou contar que ele quebrou o braço de Ed Caspra é claro que já deviam saber disso mas não podiam provar nada porque todos disseram que estavam brincando na casa de Harry naquele dia e o pai maluco de Harry confirmou mas se ele contar vou contar olho por olho mas isso não importava agora o que ele tinha que fazer era se livrar do pássaro ele deixaria a porta da geladeira aberta e voltaria com os panos e a água para limpar ótimo que abriu a porta da geladeira para sua própria morte a princípio ele ficou intrigado sem conseguir entender o que estava vendo, não significava nada para ele, não tinha contexto. que ficou apenas olhando com a cabeça inclinada para o lado e os olhos arregalados. O pombo não era nada além de um esqueleto cercado por penas caídas, não havia carne alguma nenhuma no corpo e ao redor dele presos nas paredes internas da geladeira, pendurados na parte embaixo do compartimento do congelador, pendendo das grades das prateleiras, havia dezenas de objetos de cor de carne que pareciam macarrões em forma de concha, Patrick viu que se moviam lentamente, tremiam como se sob uma brisa, só que não havia brisa. Ele franziu a testa. De repente, uma das coisas em forma de concha abriu asas de inseto. Antes que Patrick conseguisse qualquer coisa mais do que registrar o fato, ele voou pelo espaço entre a geladeira e o braço esquerdo de Patrick, grudou com um som de beijo, houve um instante de calor, mas que logo sumiu, e o braço de Patrick voltou a ficar como antes, mas o corpo de concha da criatura começou a ficar rosa, e depois com rapidez chocante, vermelho vivo. Embora que não tivesse medo de quase nada no sentido comumente compreendido da palavra, é difícil sentir medo de coisas que não são reais, houve pelo menos uma coisa que o encheu de nojo e ódio. Ele tinha saído do lago Brewster em um dia quente de agosto quando tinha sete anos e encontrou quatro ou cinco sanguessugas agarradas em sua barriga e pernas. Ele gritou com voz rouca até o pai tirar todas. Agora, em uma explosão mortal de inspiração, ele percebeu que isso era alguma espécie de sanguessuga voadora. Elas tinham infestado a geladeira. Perto que começou a gritar e bater na coisa grudada em seu braço. Ela tinha inchado até quase o tamanho de uma bola de tênis. No terceiro golpe ela explodiu com um som repugnante. Sangue. O sangue dele espirrou no braço do cotovelo até o pulso. Mas a cabeça sem olhos e com textura de geleia da coisa ficou grudada. De certa forma era como a cabeça estreita de um pássaro com uma estrutura similar a um bico na ponta. Só que o bico não era chatado e nem pontudo, era tubular e rombudo como uma probóscide de mosquito. Essa probóscide estava enterrada no braço de Patrick. Ainda gritando, ele segurou a criatura esmagada entre os dedos e puxou a probóscide de saiu inteira, seguida de um jorro de sangue misturado com um líquido amarelo esbranquiçado como pus. Tinha criado um buraco indolor do tamanho de uma moeda de dez centavos em seu braço. E a criatura, embora esmagada, ainda estava se retorcendo, se movendo e procurando os dedos dele. Patrick jogou a longe, se virou, e mais delas saíram voando da geladeira, pousando nele na mesma hora em que ele tateava, em busca da maçaneta da porta. Elas pousaram em suas mãos, seus braços, seu pescoço, uma pousou na testa dele. Quando Patrick levantou o braço para retirá-la, viu mais quatro na mão, tremendo, ficando primeiro rosa e depois vermelhas. Não havia dor. Mas havia uma sensação horrível de esvaziamento. Gritando, girando, batendo na cabeça e no pescoço, com as mãos cobertas de sanguessugas, a mente de Patrick Rockstetter resmungou. Isso não é real. É só um sonho ruim. Não se preocupe. Não é real. Nada é real. Mas o sangue jorrando das sanguessugas esmagadas parecia bem real. O som das asas zumbindo parecia bem real. E o pavor dele parecia bem real. Uma delas caiu dentro da camisa dele e pousou no peito, enquanto ele batia nela freneticamente e via a mancha de sangue se espalhar acima do ponto em que havia grudado, outra pousou em seu olho direito. Patrick o fechou, mas isso não ajudou. Ele sentiu uma dor breve e quente quando o bico da coisa furou sua pálpebra e começou a sugar o fluido de seu globo ocular. Patrick sentiu o olho despencar na órbita e gritou de novo. Uma sanguessuga voou para dentro da boca quando ele fez isso e se aninhou na língua. Foi quase indolor. Patrick foi cambaleando e se balançando pelo caminho na direção dos carros velhos. Havia parasitas pendurados nele todo. Alguns sugaram quanto conseguiram e explodiram como balões. Quando isso aconteceu com os maiores, eles encharcaram Petrick com quase 300 mililitros do sangue quente dele mesmo. Ele conseguia sentir a sanguessuga dentro da boca, inchando, e abriu a boca porque o único pensamento coerente que ainda tinha era que ela não podia estourar lá dentro. Não podia, não podia, mas estourou. Petrick ejetou enorme jorro de sangue e carne de parasita como se fosse vômito. Ele caiu no chão de cascalho e começou a rolar e gritar. Pouco a pouco, o som dos gritos dele começou a aparecer baixo e distante. Pouco antes de desmaiar, ele viu uma pessoa sair de detrás dos carros velhos. A princípio, Petrick pensou que fosse um cara, meio fácil, talvez, e que seria salvo, mas quando a pessoa se aproximou, ele viu que o rosto estava escorrendo como cera. Às vezes começava a ficar duro e parecer alguma coisa ou alguém, e depois começava a escorrer de novo, como se não conseguisse decidir quem ou o que queria ser. Oi e tchau, disse uma voz borbulhante dentro das seres escorrendo, que eram as feições da pessoa, e Patrick tentou gritar de novo. Ele não queria morrer, como a única pessoa real, ele não devia morrer. Se morresse, todas as pessoas no mundo morreriam com ele. A forma humana segurou os braços cobertos de sanguessugas e começou a arrastá-lo na direção do Barrens. A mochila manchada de sangue batia e fazia barulho ao lado dele, com a tira ainda passada pelo pescoço, Petri, que ainda tentando gritar, perdeu a consciência. Ele acordou só uma vez, quando em algum inferno escuro, fedido e úmido, onde não havia luz, luz nenhuma, a coisa começou a se alimentar. 6. No começo, Beverly não tinha certeza do que estava vendo nem do que estava acontecendo. Só que Patrick Rockstater tinha começado a se debater, dançar e gritar. Ela se levantou com cautela, segurando o estilingue em uma das mãos e duas bilhas na outra. Conseguia ouvir Patrick se movendo no caminho, ainda gritando como louco? Naquele momento, Beverly parecia, nos mínimos detalhes, a linda mulher que se tornaria, e, se bem Hanscom estivesse por perto para vê-la naquela hora, seu coração talvez não conseguisse suportar. Ela estava completamente ereta, com a cabeça inclinada para a esquerda, os olhos arregalados, o cabelo preso em tranças, que foram amarradas com pequenos laços de veludo que ela comprou na Delis por dez centavos. A postura era de total atenção e concentração, era felina como a de um lince, ela tinha dado um passo à frente com o pé esquerdo, com o corpo meio virado como se para ir atrás de Patrick, e as pernas do short desbotado tinham subido bastante para deixar à mostra a beirada da calcinha amarela de algodão embaixo da calcinha as pernas já tinham músculos levemente definidos e eram belas apesar dos machucados hematomas e manchas de terra é armação ele te viu e sabe que não consegue te pegar então está tentando te fazer sair não vai bevi mas outra parte dela pensava que havia medo demais e dor demais naqueles gritos. Ela queria ter visto mais claramente o que aconteceu com Patrick, se alguma coisa tivesse mesmo acontecido. Queria mais do que tudo ter ido para o Barrens por outro caminho e não visto nada daquilo. Os gritos de Patrick pararam. Um momento depois, Beverly ouviu alguém falar, mas sabia que aquilo só podia ser a imaginação dela. Ela ouviu seu pai dizer, Oi e tchau. Seu pai nem estava em Derry naquele dia. Tinha partido para Brunswick às oito. Ele e Joey e iam buscaram uma pick-up cheve lá. Ela balançou a cabeça, como se para desembaralhar os pensamentos. A voz não falou de novo. Imaginação dela, claro. Ela saiu dos arbustos e foi até o caminho, pronta para sair correndo assim que visse Patrick indo para cima dela, com as reações engatilhadas, como bigodes delicados de gatos. Ela olhou para o caminho e arregalou os olhos. Havia sangue aqui. Muito sangue. Sangue de mentira, insistiu sua mente. Dá para comprar um vidrinho de sangue de mentira na Delis por quarenta e nove centavos. Cuidado, bebe. Ela se ajoelhou e tocou rapidamente no sangue com os dedos. Olhou para eles de perto. Não era sangue de mentira. Ela sentiu um calor no braço esquerdo, logo abaixo do cotovelo. Olhou. E viu uma coisa que pensou a princípio ser algum tipo de carrapicho. Não, não era um carrapicho. Carrapichos não se contorciam nem tremiam. Essa coisa estava viva. Um momento depois, ela percebeu que a criatura a estava mordendo. Beverly bateu nela com as costas da mão esquerda, e a criatura estourou e esguichou o sangue. Ela recuou um passo, se preparando para gritar agora que tinha acabado, e viu que não tinha acabado. A cabeça sem rosto da criatura ainda estava no braço dela, com o bico enfiado na pele. Com um grito agudo de nojo e medo, ela agarrou a cabeça e viu a probóscide de sair do braço como uma pequena adaga com sangue pingando. Ela agora entendia o sangue no chão. Assim, e os olhos dela se dirigiram para a geladeira. A porta tinha-se fechado e a tranca tinha travado, mas vários parasitas ficaram do lado de fora e estavam rastejando lentamente na cobertura branca e enferrujada. Quando Beverly estava olhando, uma delas abriu as asas membranosas como a de moscas e voou na direção dela. Ela agiu sem pensar, colocou uma das bilhas no elástico do estilingue e disparou. Quando os músculos do braço esquerdo se flexionaram delicadamente, ela viu o sangue jorrar do buraco que a coisa fez em seu braço, mas disparou mesmo assim, mirando inconscientemente na coisa voadora. "Merda, errei", pensou ela, quando o bo estalou e a bilha voou. Um pedaço cintilante de luz sob o sol forte, e mais tarde ela contaria aos otários que sabia que tinha errado, da mesma forma que um jogador de boliche sabe que não vai fazer strike assim que a bola sai de sua mão. Mas então ela viu a bolinha fazer uma curva. Aconteceu em uma fração de segundo, mas a imagem foi bem clara. Ela fez uma curva. Bateu na coisa voadora que estourou em uma gosma. Houve uma chuva de gotas amareladas no chão. Beverly recuou lentamente no começo, com olhos arregalados, os lábios tremendo, o rosto em um tom branco acinzentado, de puro choque. Seu olhar estava grudado na porta da geladeira velha, esperando para ver se alguma outra daquelas coisas sentiria o cheiro ou a presença dela. Mas os parasitas só rastejavam lentamente para um lado e para o outro, como moscas de outono drogadas com o frio. Por fim, ela se virou e saiu correndo. O pânico tomou conta dos pensamentos dela, mas ela não cedeu a ele completamente. Ficou segurando o estilingue na mão esquerda e olhou por cima do ombro algumas vezes. Ainda havia sangue no caminho e nas folhas de alguns arbustos ao redor, como se Petrick tivesse cambaleado de um lado para o outro enquanto corria. Beverly saiu na área dos carros velhos de novo. À frente, havia uma mancha grande de sangue começando a encharcar a terra cheia de cascalho. O local parecia bagunçado, com manchas mais escuras de terra na superfície branca. Como se tivesse havido uma luta ali, duas marcas, com cerca de 80 centímetros de distância uma da outra, seguiam para longe do local. Beverly parou. Ofegante, olhou para o braço e ficou aliviada ao ver que o jorro de sangue estava finalmente diminuindo, embora o antebraço e a palma da mão estivessem sujos e grudentos. A dor estava começando agora um latejar leve e regular. A sensação era parecida com a que ela sentia na boca depois de ir ao dentista quando o efeito da xilocaína começava a passar. Ela olhou para trás de novo, não viu nada e voltou a olhar para as marcas que seguiam para longe dos carros velhos para longe do lixão na direção do barrens aquelas coisas estavam na geladeira foram para cima dele claro que foram tem muito sangue ele chegou até aqui e oi e tchau aconteceu alguma coisa o quê ela teve a infelicidade de achar que sabia as sanguessugas eram parte da coisa e levaram petrick até outra parte da coisa da mesma forma que o um novilho enlouquecido pelo pânico é levado até o abatedouro — Sai daqui. Sai, bebe Mas ela acabou seguindo as marcas na terra, com o estilingue bem firme, nas mãos suadas. — Pelo menos chame os outros. — Vou chamar. Daqui a pouco. Ela continuou a andar, seguindo as marcas, conforme o terreno se inclinava e ficava mais macio. Seguiu-as até a vegetação densa. Em algum lugar, uma cigarra cantou alto e voltou ao silêncio. Mosquitos pousaram no braço manchado de sangue. Ela balançou a mão para afastá-los. Seus dentes estavam apertando o lábio inferior. Havia alguma coisa no chão à frente. Ela pegou e olhou. Era uma carteira feita à mão, o tipo de coisa que uma criança poderia fazer em um projeto de artesanato na casa comunitária. Só que ficou óbvio para Beve que a criança que fez aquilo não era muito boa artesã. A costura larga de plástico já estava se soltando e o compartimento de notas ficava aberto como uma boca frouxa. Ela encontrou uma moeda de 25 centavos no compartimento de moedas. A única outra coisa na carteira era um cartão de biblioteca com o nome de Patrick Rockstetter. Ela jogou a carteira de lado com o cartão da biblioteca e tudo. Limpou os dedos no short. Quinze metros depois encontrou um tênis. A vegetação rasteira agora era densa demais para ela conseguir seguir as marcas na terra, mas não era preciso ser o pathfinder para acompanhar as manchas e gotas de sangue nas plantas. A trilha seguia por um matagal íngreme. Beve perdeu o equilíbrio, uma vez escorregou e foi ferida pelos espinhos. Linhas de sangue surgiram na coxa dela. Ela estava respirando rápido, agora, com o cabelo suado, grudado na cabeça. As manchas de sangue levavam a um dos caminhos pelo barrens, o Kendoskerg estava perto. O outro tênis de Patrick com cadarços sujos de sangue estava abandonado no caminho. Ela se aproximou do rio com o stiling Balsai, meio abaixado. As marcas na terra tinham reaparecido, estavam mais rasas agora. Isso é porque ele perdeu o tênis, pensou ela. Ela chegou a uma curva final e encontrou o rio. As marcas iam até a margem e levavam a um dos cilindros de concreto, uma das estações de bombeamento. Ali sumiam. A cobertura de ferro no topo do cilindro estava entreaberta quando ela ficou de pé. Acima e olhou para baixo, uma risada densa e monstruosa surgiu de lá. Foi demais. O pânico que ameaçara antes agora surgiu. Beverly se virou e saiu correndo para a clareira e para a sede do clube, com o braço esquerdo sujo de sangue erguido para proteger o rosto dos galhos que batiam nela. Às vezes eu também me preocupo, papai, pensou ela loucamente. Às vezes eu me preocupo muito. Sete. Quatro horas depois. Todos os otários, exceto Ed, estavam agachados nos arbustos perto do ponto em que Beverly ficou escondida, vendo Patrick Rockstetter ir até a geladeira e abri-la. O céu estava escuro, com nuvens pretas, e o cheiro de chuva estava no ar de novo. Bill estava segurando a ponta de um fio longo de varal nas mãos. Os seis juntaram dinheiro que tinha e compraram o varal e um kit de primeiros socorros. "Johnson, para Beverly", Bill colocou com cuidado uma gaze sobre o buraco sangrento no braço dela. "Didi disse por seus pais que você arranhou quando estava patinando", disse Bill. "Meus patins!", gritou Beverly consternada. Ela os tinha esquecido completamente. Ali, disse bem, e apontou, eles estavam caídos não muito longe, e ela foi pegá-los antes que bem ou Bill ou qualquer outro deles pudesse se oferecer. Ela lembrou agora que os colocou de lado quando foi urinar, não queria nenhum dos outros ali. O próprio Bill tinha amarrado uma ponta do varal na maçaneta da geladeira Mana, embora todos tivessem se aproximado juntos, prontos para sair correndo ao primeiro sinal de movimento. Bev ofereceu de devolver o estilingue para Bill, ele insistiu para que ela ficasse com ele. No fim das contas, nada se moveu. Embora a área no caminho em frente à geladeira estivesse manchada de sangue, os parasitas tinham sumido. Talvez tivessem saído voando. A gente podia trazer o chefe Borton e o senhor Nell e sem outros policiais aqui, mas não faria diferença, disse Stan com amargura. Não, eles não veriam nada, concordou Hit. Como está seu braço, Beve? Doendo. Ela fez uma pausa e olhou de Bill para rit e para Bill de novo. Será que minha mãe e meu pai veriam o buraco que aquela coisa fez no meu braço? Ah, acho que e não, disse Bill. Se se preparem para correr, vou, vou amarrar. Ele passou a ponta da corda de varal pela maçaneta cromada e coberta de ferrugem da geladeira, trabalhando com cautela de um homem desmontando uma bomba. Ele fez um nó torto e deu um passo para trás, desenrolando a corda. Bill deu um pequeno sorriso para os outros. Quando estava a uma certa distância. Ufa! disse ele ainda bem que essa parte passou. Agora, a uma distância segura, esperavam eles, da geladeira. Bill falou novamente para eles se prepararem para correr. Um trovão ribombou diretamente acima e todos pularam. As primeiras gotas hesitantes começaram a cair. Bill puxou a corda com o máximo de força que conseguiu. Seu nó torto se soltou da maçaneta, mas não sem abrir a porta da geladeira de novo. Uma avalanche de pompons laranja saiu para fora. E Stan Yures deu um gemido doloroso. Os outros só ficaram olhando, abertos. A chuva começou a cair mais forte. Trovões estalavam acima deles, fazendo-os se encolherem. E relâmpagos roxos azulados brilharam quando a porta se abriu toda. Rite viu primeiro e gritou. Um som agudo e ferido. Bill deu uma espécie de grito de raiva e medo. Os outros ficaram em silêncio. Escritas na parte de dentro da geladeira, com sangue secando, havia as seguintes palavras: Parem agora. Antes que eu mate vocês todos, é um conselho do seu amigo Pennywise. Granizo misturado com a chuva forte, a porta da geladeira balançou de um lado para o outro no vento crescente e as letras pintadas ali começaram a pingar e a escorrer agora, adquirindo a aparência ameaçadora de um pôster de filme de terror. Bev não tinha percebido que Bill se levantou até vê-lo avançando pelo caminho na direção da geladeira. Ele estava balançando os dois punhos, a água escorria pelo rosto dele e grudou sua camisa às costas. Nó, nós vamos ma matar você! gritou Bill. Um trovão estalou. O relâmpago brilhou com tanta força que ela conseguiu sentir o cheiro dele. E não muito longe, houve um barulho de coisa rachando e explodindo na hora em que a árvore caiu. — Bill, volta! gritou o Hit. Volta, cara! Ele começou a se levantar e bem o puxou de volta. — Você matou meu irmão, George, seu filho da puta, seu maldito, seu gigolô! Aparece agora! Aparece agora! O granizo caiu com força e os feriu mesmo no meio dos arbustos. Beverly levantou o braço para proteger o rosto. Ela conseguia ver marcas vermelhas nas bochechas molhadas de bem. Bill, volta! gritou ela com desespero. E outro trovão encobriu a voz dela. Ele estourou no Barrens, abaixo das nuvens pretas. Quero ver você sair agora, seu merda! Bill chutou como louco a pilha de pompons que tinha caído da geladeira. Ele se virou e começou a andar na direção deles, com a cabeça baixa. Parecia não sentir o granizo, apesar de as pedrinhas agora cobrirem o chão como neve. Ele entrou no meio dos arbustos, e Stan teve que segurar o braço dele para impedir que entrasse nos que tinham espinhos. Estava chorando. Está tudo bem, Bill, disse bem, passando um braço desajeitado ao redor dele. É, disse Rite. Não se preocupe. Não vamos pular fora. Ele olhou ao redor com os olhos enlouquecidos no rosto molhado. Tem alguém aqui que vai pular fora? Eles balançaram as cabeças. Bill levantou o rosto e secou os olhos. Estavam todos encharcados e pareciam uma ninhada de filhotes de cachorro que acabou de atravessar um rio. É, — Ela está com medo de nós, sabe? — disse ele. — Consigo se sentir. Juro por Deus que consigo. Beverly assentiu sobriamente. — Acho que você está certa. Me, — Me ajudem, disse Bill. — Por favor, me ajudem. — Nós vamos ajudar, disse Beverly. Ela tomou Bill nos braços. Não tinha percebido o quanto seus braços o envolviam facilmente, o quanto ele era magro, ela conseguia sentir o coração dele disparado debaixo da camisa, conseguia senti-lo perto do dela. Ela pensou que nenhum toque parecera tão doce e tão forte. Rit colocou os braços ao redor dos dois e apoiou a cabeça no ombro de Beverly. Ben fez o mesmo do outro lado. Stan Yuri colocou os braços ao redor de Rit e Ben, Mike hesitou, mas passou um braço pela cintura de Beverly e a outra pelo ombro trêmulo de Bill. Eles ficaram assim. Abraçados, e o granizo voltou a ser só a chuva chuva tão pesada que parecia quase uma nova atmosfera. O relâmpago andava e o trovão falava. Ninguém disse nada. Os olhos de Beverly estavam bem fechados. Eles ficaram na chuva em grupo, abraçando-se, ouvindo a água bater nos arbustos. Era aquilo que ela se lembrava melhor, do som da chuva e do silêncio compartilhado, e de uma tristeza leve por É de não estar ali com eles ela se lembrava dessas coisas, ela se lembrava de se sentir muito jovem e muito forte.